partir de agora! A partir de agora! O pré-jogo na Rádio Chicão 03. Informações, reportagens, comentários, bastidores do jogo, análise em cima do lance com o melhor time, levando a notícia e o melhor conteúdo do futebol. A partir de agora, aqui na sua Rádio Chicão 03. Repórter em ação. Boa, boa, boa tarde, rapaziada. Bom dia e boa noite pra todo mundo. Tá começando agora mais uma transmissão na Rádio Chicão 03. É isso aí. Hoje, domingo, dia 24 de outubro de 2021, 15 horas e 1 minuto exatamente. E a bola rola daqui 59 minutos para Internacional de Porto Alegre, o Colorado, e Corinthians, diretamente do Beira-Rio, Rio Grande do Sul. É a 28ª rodada do Campeonato Brasileiro e tem Internacional e Corinthians hoje, times que dividem ali a mesma posição, a mesma pontuação e os mesmos status na tabela. Corinthians e Internacional, sexto e sétimo colocado, 27 jogos para cada um, 10 vitórias de cada um, 10 empates de cada um e 7 derrotas de cada um. Olha só que curiosidade engraçada, os times estão exatamente iguais. Vamos falar muito hoje, tem muito assunto, tem Chicão, tem Otacílio. Aqui, dá um salve antes aqui na rapaziada, João Capel, o mestre Vini Canuto, nosso produtor aqui. E aí também hoje temos a visita de José Santil Júnior aqui no camarote da Rádio Chicão e Lucas Santil também. Salve, salve, rapaziada. Obrigado pela colaboração. Vou começar aqui a transmissão mandando um grande abraço e um beijo pro meu sobrinho Gabriel, que ele pediu aquele beijo antes de eu sair. Pediu pro Otacílio mandar um abraço pro Gabriel. Gabrielzinho, nós todos aqui te amamos. Lindo. O Brasil inteiro te ama, Biel. Beijo no seu coração, garotinho. Show de bola. Boa, boa, boa. Bom domingo a todo mundo, rapaziada. Vai se acomodando aí no sofá, vai fazendo aquela pipoca, vai estampando aquele suco da confusão, que daqui a pouquinho a bola rola. Antes disso tem resenha, tem pré-jogo, tem bate-papo esportivo, tem classificação da Série D, Série C, Série B. Série A que já começou a rodada. Ninguém quer ganhar esse título, o Flamengo perdeu o Fla-Flu e hoje tem Galo que pode disparar na ponta. A gente vai bater esse papo gostoso aqui, como sempre, né? Vocês já estão acostumados, então já vem chegando quem tá no chat, já vai deixando sua mensagem. Não esqueça do superchat, tá aí também pra vocês usarem, fiquem à vontade. Vai ter sorteio também, daqui a pouquinho eu falo. Enquanto isso, eu tô com ele agora, o homem mais hypado da internet. É o xerife mais hypado da internet, tava no Podpá. Quem assistiu, já deixa aí que assistiu. Tá demais, hein, Chicão? Tá estourado, esquece? Boa tarde, Gui. Boa tarde, João, Vini, Otacílio, o príncipe, né, da narração. Da narração. Agradecer aqui o José Santil também, que tá aqui hoje no camarote nosso. O Lucas Santil também, que vieram aqui prestigiar a transmissão. Realmente, hein, que coisa boa esse Podpá, hein? Um abraço pro Igão, pro Mítico aí, cara, que nos receberam muito bem lá, show de bola. O pai tomou aquele suco da confusão, né, pra ir lá, né? Bom, eles fala umas verdade, né? Então, tem que falar, né, umas histórias pra contar, mas foi muito bom realmente ali contar um pouco da trajetória da carreira, e os meninos são muito gente boa e merecem todo o sucesso do mundo. E aqui, voltando pro jogo, né, um jogo importante, onde Internacional e Corinthians, 40 pontos as duas equipes. O Corinthians precisando vencer. Silvinho fazendo aí hoje 11 finais, né? Não sei se vai chegar até lá. Se chega até o final mesmo dos 11 jogos. Mas a torcida já coloca assim como 11 finais. Então daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho desse jogo aí. E com algumas mudanças na equipe, né? Depois a gente vai dar a escalação também. Surpreendendo muita gente aí. Vamos ver o que ele pretende com isso. Boa, boa. Acho que vai ter a volta do Fagner. Isso já parece que tá confirmado, né? O lateral cumpriu suspensão aí no último jogo. O Inter também, por outro lado, também vem aí com força máxima. O Yuri Alberto tá, parece que confirmado. Edenilson volta, né? Edenilson volta, que tinha sido suspenso. O Yuri Alberto, que é o artilheiro do campeonato, tá confirmado também, tá fazendo muito gol, o menino tá voando. Então, daqui a pouquinho vai ter aquele pré-jogo com muita resenha, muito bate-papo, né? E lembrando que foi o que o Chicão disse, os times fazem campanhas exatamente iguais aí, o Inter em sexto, o Corinthians em sétimo, mesmo número de jogos, claro, de vitórias, de empate, de derrotas, somente diferença no saldo de gols aí, o Inter tem 35 gols marcados e 28 sofridos, e o Corinthians tem 28 gols marcados e 24 sofridos, é o único fator aí que diferencia as duas equipes para esse duelo de hoje, Chicão. Você vai falar da classificação depois, Gui, aí, e tem alguns times aí, tem um time principalmente surpreendendo, né, que venceu ontem novamente, tá aí segundo lugar na tabela, hoje a 8 pontos do Corinthians. Olha a importância do jogo do Corinthians também vencer, senão vai ficar 8 pontos atrás do segundo colocado, que tem um dos menores investimentos aí
um dos menores investimentos do campeonato. Do campeonato. E busca uma classificação inédita para Libertadores aí, o Fortaleza. Eu diria que tá com tá, um passo lá. Tá, não tá matematicamente, mas pelo que vem jogando e pelo que tá chegando, com certeza o Fortaleza vai estrear na Libertadores de 2022 e vai ser bonito de se não ver. Não sei se direto ou na pré. Ou na pré. Eu acredito que na pré já tá, porque aí vai, vai abrir mais vagas aí, enfim. Boa. O Fortaleza, uma baita de uma campanha aí, né? E ressaltar o trabalho do Vojvoda, né? Vojvoda. Que vem de fora e vem surpreendendo aí. Tá com é o que eu falei, nem se compara o investimento de Fortaleza e Corinthians e olha o trabalho que ele tá fazendo. E olha onde tá o Fortaleza. E aí a gente fala que o treinador pode fazer a diferença realmente. Ah, faz sim. Chegando aqui no chat, como ele sempre, né? Sempre o homem Claudinei José Trento, que chegou aí, né? Parece que chegou aí os recebidos aí do José Trento e já chegou aqui dando um super chat pra gente. Boa tarde a todos na Rádio Chicão 03, São José dos Quatro Marcos, Mato Grosso. Valeu, Claudinei. Vi você também lá no Podpá dando aquele super chat. Muito obrigado aí pelo apoio para toda a rádio. A gente agradece. A corintiana linda aqui também presente. O Leandro Aguiar, nosso camarada de Guarulhos, João Vitor Gomes, já chegou chegando, agitando o chat aí, moderando tudo. Diogo Menezes, a Célia Oliveira também tá participando. E aí, galera, vai chamando a rapaziada pra cá, daqui a pouquinho a bola rola, Internacional e Corinthians, então já passa no grupo do WhatsApp, nos grupos aí da família, de todo mundo que você tem no Facebook, Instagram, e já manda pra galera vir pra cá, se inscrever na rádio, que hoje tem sorteio e hoje tem Corinthians. Né, Otacílio? Boa tarde, meu camarada. Muito boa tarde, meu caro Guilherme Cerveira, agradecendo aí João Capel, Vini, a rapaziada na técnica externa, nosso ídolo Chicão. É a você que nos acompanha neste momento no Norte, no Nordeste, no Sul, no Sudeste, no Centro-Oeste, em todos os países, em outros países também, através da internet. Quero agradecer aqui o José Santil, meu grande amigo, que está por aqui hoje, com o Lucas Santil também, a família lá de Venceslau Brás, do Paraná, estão no nosso camarote para acompanhar aqui ao vivo a transmissão na Rádio Chicão 03. E você vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Esse é o nosso pré-jogo, são 15 horas e 7 minutos, horário de Brasília. Lembrando a você, torcedor, vai mandando a sua mensagem da Corinthians, da empate ou da Internacional. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. A bola rola daqui a pouquinho, a partir das 4 da tarde. E no pré-jogo tem informações da Série C, a gente vai falar da Série B, que tá pegando fogo. Vamos falar também da Série A do Campeonato Brasileiro. Tem muitas informações pra galera que tá chegando, meu caro Chicão. Boa tarde. Boa tarde, Tacílio. Eu já cheguei aqui, já falando do Pó de Pá, mas esqueci de mandar um beijo pro meu filho. Já tomei uma dura aqui no WhatsApp. Ah, pois é, rapaz. Eu acabei cortando então, o Gui aqui, mandando um abraço pro Biel nada. Lá e faltou você, rapaz. A patroa já deu aquela chegada, né? Aquela beijo, chegada. Biel. Papai te ama. Daqui a pouco o papai tá aí depois da transmissão. Te amo, Biel. Aê, boa. O Bielzinho gosta de rádio, eu já tô sentindo, gosta, cara. Gosta, adora. Ele tá sempre sintonizado aí na Rádio Chicão 03, também gosta muito de uma plataforma digital aí, quem não gosta, né? Começando aqui, eu vou falar já da Série D. Tem a Série D, semifinais aí, já iniciou, né? São quatro times, Atlético Cearense, Campinense, Aparecidense e ABC disputam aí, já estão classificados para disputar a Série C no ano que vem, mas aí disputa o título aí, né? O título, claro, deve valer um pouco mais também em questão financeira e também vai ser o grande vencedor da Série D de 2021. Já rolou um jogo, a primeira semifinal entre Atlético Cearense e Campinense Clube. Esse jogo terminou empatado, tá? Foi ontem esse jogo aí e terminou 1-1. Hoje, junto com o jogo do Corinthians, a bola rola para Aparecidense e ABC. E claro, eu vou trazer aqui, a cada gol que sair lá, eu vou cantar aqui a bola do gol, quem que fez e quem que não fez. E só lembrando, né, Guilherme, que a Ferroviária não subiu porque perdeu nos pênaltis, cara. Olha perdeu para o Atlético Cearense. Como é que é a coisa dos pênaltis, né, Chicão? 4-3, eles perderam nos pênaltis. Eu acho que não teve nenhuma derrota, né? Saiu invicta da competição, se eu não me engano, né? Cara, os caras perderam ali no detalhe, né? Faz parte do futebol, né? E infelizmente o time foi eliminado. Acho que até o Galo na Libertadores também, né? Também aconteceu isso também, né? Foi eliminado invicto aí, porque saiu nos pênaltis, não, né? Saiu naquele gol empate. Fora, o gol qualificado fora. O gol qualificado, né? Exatamente. Aí, Judinho. Então, jogos 1 da semifinal da Série D do Campeonato Brasileiro, Atlético Cearense 1, Campinense 1, e daqui a pouquinho a bola rola para Aparecidense e ABC. Alguém dá um palpite sobre Aparecidense e ABC? Eu vou de Aparecidense. Quanto foi o primeiro jogo? É o primeiro esse. Ah, esse é o primeiro? Esse é o primeiro. Porque o Aparecidense, se eu não me engano, fez a final do Campeonato Goiano, cara. Estão com um timinho bem montadinho, viu? Aparecidense, então, eu vou acompanhar o relator. Vamos lá, então. Vamos de Aparecidense. joga em casa hoje. E os jogos de volta, pra quem não sabe, serão no dia 30, ABC e Aparecidense. E dia 31 de outubro, Campinense e Atlético Cearense aí. Pra saber quem são os finalistas. E claro, na Rádio Chicão 03, a gente sempre vai trazer
essas notícias aí da Série D. E antes de você ir pra Série C, vou dar uma passada nos nossos colaboradores do nosso pré-jogo, né? A Cachaça Cabaré, Cabaré Ouro e a Cachaça Cabaré Amburana, ideais para tomar em dose em temperatura ambiente ou geladinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Conosco também Dani Collor Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2NY, tudo junto, .com.br. Já fez a sua fezinha hoje, Chicão? Não tenha dúvida. E você sabe aonde, né? Sportnet SP. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Quero agradecer também a Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está reformando, para você que está construindo, Daniel, Cláudia, Raul, Maranhão, todo o timaço da Impactos e também Laticínios Pirâmide.com.br. Boa, pegar tem... aquele aperitivo, né? E tem uns produtos de qualidade, meu né? Meu Deus, um queijinho, quem gosta aí, quem de um aperitivo para tomar com o suco da confusão, meu Deus. E é lá no Mercadão, né? Deixar claro pra galera aí onde claro é. Que é lá, rapaz. É bem lá no Mercadão, aquelas, lá tem a banca. Aquelas mortadelas famosas podiam chegar com chama, nós, né? Chama. Podia chegar com nós na Rádio Chicão 03. Boa. E você pode mandar também o seu superchat pra nós aqui. Um valor aí, né, Gui? Acima de R$50, vamos divulgar aí a sua marca, o seu nome, o seu produto, né? Com certeza. É, o superchat tá aberto aí, a disponibilidade de qualquer um que quiser mandar uma mensagem, interagir aí com a gente, mandar uma pergunta pro xerife, ou dar aquele salve pra família, pro time que joga, enfim. E acima de R$50, a gente vai ler aí sobre sua rede social, seu Instagram, sua marca, sua loja. Fica à vontade, então, chega na Rádio Ticão, que é sucesso, rapaziada. Vamos, que tá só começando. Tem muita coisa para falar, tem muita bola para rolar, tem muitos jogos aí, rodada que já começou. E eu vou direto aqui para a Série C do Brasileirão. Jogos que aconteceram aí, Grupo C e Grupo D, né? O grupo final, aí os grupos finais aí. São quatro times em cada grupo, classificam os dois primeiros que disputam o mata-mata da Série C. Então, Grupo C tem Paysandu, Ituano, Botafogo da Paraíba e Criciúma. E os times jogaram ontem, o Ituano venceu o Paysandu por 4-1 fora de casa, uma boa vitória do Ituano. E o Botafogo da Paraíba venceu o Criciúma por 1-0 em casa. Hoje, pelo Grupo D, a bola rola para Grêmio, Novo Horizontino e Tombense. E Ipiranga e Manaus também jogam às 4 horas, mesmo horário do jogo do Corinthians. A classificação do Grupo A e do Grupo C, hoje tem como líder o Ituano, em primeiro lugar, seguido por Criciúma. Os dois classificariam aí para as fases finais aí da Série C hoje. E o Grupo D tem o Novo Horizontino e o Manaus, dois times paulistas aí se diferenciando aí na Série C. Eu acho que se o Novo Horizontino ganhar nessa rodada, ele já sobe, porque o Ipiranga tem só um ponto e é o próximo adversário dele. O Novo Horizontino tá quase com o pé junto com o Ituano aí na Série B, viu? Excelente. Faz sentido, bacana, hein? Faz sentido, futebol bacana, paulista, né? Os dois paulistas já estão classificados para a fase final, que sim, já se classificam para a Série B, né? Mas também disputam o mata-mata para poder ver quem é o grande campeão da Série C. E vale destacar, né, Chicão, que pelo menos Itu e Novo Horizonte, se subir, eles vão ter um calendário maior no próximo ano. Exato, né? Exato. É, só tem um detalhe também, que a Ponte tá brigando ali pelo rebaixamento para a Série C, né? Então sobe dois, cai um de repente, né? A Ponte tá brigando ali. Hoje tá fora da zona de rebaixamento, mas tá brigando ali pelo rebaixamento. Boa, muito boa. O Paulo Yasmin tá chegando aqui, dando um salve pra galera da Estopim lá de Curitiba. Valeu. Acompanha a gente aí. Ô Paulo, manda esse link da rádio aí pra todo mundo da Estopim. Pede pra galera vir aqui acompanhar o jogo da Rádio Chicão 03. E bom domingo pra todo mundo, hein? Vamos lá. Série C já foi falado aqui, então. Jogos que vão acontecer hoje. Já aconteceram dois jogos ontem e dois hoje aí pra completar a rodada cheia da Série C. De primeiro eu posso ir para a Série B, se o Otacílio me permitir. Vamos lá, você tem total liberdade aqui no pré-jogo. Vamos para a Série B do Brasileiro. Tem uma rodada aí curiosa, né? A 31ª rodada acaba hoje e hoje mesmo começa a 32ª. Então aí eu vou passar para vocês os jogos da 31ª rodada, que começou aí no dia 18, né? No meio da semana. O Vila Nova ficou no 0x0 com o CRB. O Londrina empatou também com o Goiás, 0x0. Curitiba venceu bem, o líder Curitiba venceu em casa o Sampaio Correia por 3x0. Mesmo placar para Botafogo e Brusque, 3x0 para o Fogão. O Guarani perdeu em casa, teve dois jogadores expulsos contra o Confiança. Que oportunidade, hein, de subir na tabela, hein? E perdeu em casa. Nossa, deve ter sido uma bagunça, né? O torcedor deve ter ficado triste aí, perdeu em casa por 2x1 para o Confiança. O Cruzeiro perdeu pro Avaí e também deve com esse resultado, permanecer mais um ano aí na Série B. Não tenha dúvida. Porque não vai conseguir ter forças pra chegar aí. Mas com aquela bagunça não merece também. Também não pode, né? O grupo a diretoria tá acabando com o elenco. Exatamente. É, o Chicão vai falar um pouquinho sobre isso aí depois. O Vitória venceu o Sportivo Brasil de Pelotas por 4x0, venceu bem.
O Operário venceu fora de casa por 4-2 o CSA. E daqui a pouquinho, no mesmo horário do jogo do Corinthians Internacional, tem Clube do Remo e Ponte Preta, e Náutico e Vasco da Gama. Hoje a bola rola também para Brusque e Vila Nova, mas esse jogo já vale para a 32ª rodada, que começa hoje e aí vai no decorrer da semana e terminando só no, na sexta-feira que vem. Depois eu passo para vocês os jogos aí com mais calma, mas a 31ª é essa... Essa primeira... Oh, meu Deus do céu, tô perdido aqui, só um minutinho. A 31ª rodada é essa que eu falei pra vocês e daqui a pouquinho eu passo a classificação. Vamos falar sobre os jogos aí, o que, que você tem pra falar, Chicão? Deixa eu só mandar um abraço pro Everton aqui, Ferreira, que tá vindo do Podpá, a galera que tá se inscrevendo aí do Podpá, né? Teve uma galera que acompanhou a entrevista. Boa. E até a gente ganhou muitos inscritos, exatamente, né? Exatamente, pela entrevista lá também, né? E tem uma galera aqui, ó, o Vander Cruz já chegou aí também, aí, forte abraço, tá acompanhando a gente. Boa. E agora falar um pouquinho do jogo aqui, dos jogos, né? Cruzeiro pra mim vai ficar, já falei bem antes, o Vasco que tá incomodando agora um pouquinho aqui, né? Hoje o Vasco, inclusive, tem um jogo agora praticamente concorrente direto, né? E você viu o Operário perdendo, ontem ganhou o jogo, rapaz, do CSA, né? Que coisa! Umas coisas, e o CSA tava lá em cima, hein? Olha aqui, ó. Já caiu, derrota caiu pra 45 pontos aí, se vence, tá 48, tava ali brigando. E o CRB tá brigando ainda, né, Chico? Tá com 50 pontos ali, tá em quinto, mas tá ali brigando. Eu acho que os dois ali não vão mudar, só a briga pelo título aí, Botafogo e Coritiba, que vai ficar grande, né? E o terceiro e quarto fiquem abertos aí. Hoje eu acho que tá em aberto. Porque se o Vasco vencer hoje, vai a 49, né? Ele praticamente também elimina o Náutico aí de... E lá embaixo, fora o Brasil, que a gente já pode contar com um rebaixado. Quem é que mais briga? Confiança com essa vitória em cima do Guarani em Campinas. Ganhou confiança. Literalmente. Ganhou confiança, por enquanto. São dois jogos aí, acho que seguidos, que vence, né? E dá um pulo grande. Tá 3 pontos aí da Ponte, né? A Ponte ainda vai jogar com o Remo hoje. Mas são 3 pontos só, então. E 4 pontos do Brusque. Então, confiança também tem chance aí. Que agora, como eu falei, pegou confiança nos jogos. E tá vencendo. E o Vitória ontem? Tava 0-0 o primeiro tempo. Quanto que foi? Contra o Brasil de Pelotas? Ganhou de 4-0. O Vitória ganhou. Foi a 32 pontos também. Tá junto com o Londrina, 32 pontos. Sem dúvida nenhuma também. Tá... O Londrina é o rei dos empates, né? Como empata o Londrina, rapaz? Pode fazer a diferença no final, né? Final aquilo também. Que a gente sempre fala da questão de vitórias, né? Não, no final, se terminar com o mesmo número de pontos com outra equipe, depois você partir para decisão de números de vitória, com esses empates, vai pro rebaixamento, não tenha dúvida. Você jogou algumas vezes no estádio do Café, Chicão? Não. Nunca jogou lá? Não, teve uma vez que o Corinthians foi jogar lá da Série B, eu não tava nesse jogo, tava suspenso. Eu tenho uma história engraçada lá, rapaz, no estádio do Café. Uma vez eu tava narrando um jogo do Operário lá contra o Londrina, e o Operário ganhou do Londrina lá de 1-0, e na hora de gritar o gol, cara, as cabines de rádio é em cima das numeradas lá, né? Sei que a gente teve que gritar o gol de cócoras lá, porque os caras metralharam a cabine, rapaz. O gol do adversário, né? Perigoso. E coisa que o narrador tem culpa, né? Tem o cara culpa, faz o gol lá no campo, o narrador tá lá na tá cabine. Trabalhando. Exatamente, esses torcedores. Mas enfim, vamos lá, Gui, dá sequência aí. O time que mais empata na Série B é o Cruzeiro, tem 15 empates aí, já somam 15 empates, e tá em 12º colocado hoje. O Vitória tem 14 empates e também... o mesmo número de empates para Londrina. Na realidade, Londrina tem 11 empates, então são jogos equilibrados aí na Série B. E como o Chico falou, eu acho que até o 15º, Brusque, ainda tem chance. Ali a briga para o rebaixamento começa entre o 15º aí, que é o Brusque, e o Brasil de Pelotas. Boa, Gui, boa, é isso aí. Então ali o Confiança, o Vitória e o Londrina ainda podem jogar o Brusque e a Ponte para a zona de rebaixamento. Mesma coisa no topo da tabela, onde Avaí e Goiás disputam ali a terceira e quarta posição, que pode entrar Vasco, CRB, Guarani, Náutico e até o CSA também. Interessante, né, Chicão? Que no começo acho que o Brusque ganhou 3 ou 4 seguidas, né? Então, é aquilo que eu falei no começo da transmissão do campeonato aqui do Brasileiro. Tem muitos times que vão oscilar, tanto na Série A quanto na Série B, deu para ver isso, né? Nós falávamos muito do Náutico, que tava vencendo acho que 16 ou 17 jogos seguidas, né? Caiu muito, né? Aquela loucura, mandou o treinador embora, contratou outro, depois mandou embora e recontratou o treinador que tinha mandado embora. Uma bagunça, não, né? Mas como que é que só? Não dá, me desculpa, mas é difícil subir assim, né? Galera, vem chegando aí, a Mia Tom e Tica falou que veio aqui pelo nosso amigo da Mancha Verde lá, que deu um aviso lá na quadra, falou pra geral, vem pra rádio, já tá surtindo efeito. E olha ele no DP, obrigado. Aí, acompanhando. Olha ele no DP.
tá sempre aqui com a gente também, João Carvalho, o Rodrigo Caneca tá aí também, Rodrigo Caneca presentes, né, tá já dando palpite aqui, o Eliezer Augusto, Amanda Nascimento aí também com a gente, participando da transmissão, pode falar, Chico. Não, esse da Caneca aí, ela é de Itapeva, onde foi feito o evento lá, mandar um abraço pro pessoal de Itapeva, que tá sempre com a gente também. Valeu, valeu, valeu. Bom, vamos falar um pouquinho agora sobre a Série A, que já começou a 28ª rodada, já tivemos 4 jogos aí ontem, no sábado, né? Começando com o Santos e América Mineiro, o Coelho venceu o Santos na Vila Belmiro por 2-0 e complica cada vez mais a situação do Peixe aí na Série A. Parece que o Santos não tá indo muito bem e realmente corre risco aí total de rebaixamento. O Santos tem 29 pontos ali, tá um ponto fora da zona de rebaixamento, então... Será que o Carilha já não começa a balançar também no Santos, cara? É perigoso, né, porque faz tempo, já tá balançando. Foram complicados aí os jogos do Santos. E ontem perdeu em casa, o torcedor tá insatisfeito aí com a atuação do Carilha e de todo o time. Então o Santos perdeu pro Coelho em casa, 2-0. O Juventude ficou no 0-0 com o Ceará. E também teve Fortaleza, que é o vice-líder aí até o horário do jogo do Palmeiras, que é só amanhã. O Fortaleza vai ser vice-líder do campeonato porque venceu o Atlético Paranaense por 3-0 ontem no Castelão. Tivemos também ontem Fla-Flu e o Flamengo perdeu a oportunidade de encostar mais ainda no Galo. O Flu venceu bem, 3-1, dois gols do menino João Kennedy aí, fez uma bela partida, é um garoto da base do Flu. E aí tem a galera fala aí, né, que todos os meninos da base do Flu são algozes aí pro Flamengo. Já foi exemplo aí de uns outros dois meninos que saíram da base, fizeram gols aí em clássicos. E o John Kennedy não fez diferente ontem, 3-1 pro Flusão. O que você acha aí, que o Flamengo tá concentrado na Libertadores ou você acha... Espero que sim, espero que sim. Boa, boa, porque senão... Mas eu vi o jogo, Gui, assim, e não vou falar assim, ah, o Flamengo não jogou nada, não. Não, vamos reconhecer aqui o méritos do Fluminense, que jogou muito bem, fez uma partida excelente, esses meninos voando, jogando muito, e o Flamengo com alguns desfalques ali, por exemplo, Arrascaeta, Gabigol, Pedro... Bruno Henrique, olha como fazem a diferença, né? E o Renato colocou alguns meninos pra jogarem, pra dar rodagem, mas não mostrou tanto assim que esses meninos ainda podem ser titular no Flamengo, né? E o Fluminense realmente mereceu a vitória. E o Santos, Chicão? O que você tem a falar aí do Santos, que tá na 16ª colocação? O primeiro gol, eu tava acompanhando o jogo pela TV no primeiro tempo, o primeiro gol foi uma infantilidade, Chico. Você que foi zagueiro, pô, o goleiro quebrou a bola, passou o campo todo, tinha um zagueiro só marcando, dois atacantes lá do América, o posicionamento do Santos, o primeiro gol, o sistema defensivo tava totalmente desorganizado, cara, não sei se você viu o primeiro gol. Eu vi. O cara que acabou de entrar fez o pênalti. Não, e assim, e o forte do Carille é o sistema defensivo, né? Pois é. E tomou um... No escanteio, né? Foi todo mundo, né? Muito rápido, né? Assim... Difícil, né? Gosto muito do Carille, mas a situação lá do Santos não é boa. Não é boa, porque precisa vencer. Eu até anotei aqui, Otacílio, deixa eu até achar aqui no telefone, que eu fiz a anotação dos próximos jogos do Santos. Cara, é assim, de se preocupar. Assusta, né? Não, o torcedor pode preocupar, porque, Gui, você tem a sequência? Eu tenho aqui do Santos. Manda bala, então. Fluminense, né? Isso. Aí tem Atlético e Santos, em Curitiba. Fora de casa. Santos e Palmeiras na Vila, Santos e Bragantino na Vila. Depois é Santos e Atlético Goianiense, é isso? Isso. Atlético Goianiense e Santos, fora. Isso. Aí volta com a Chape, aí tem Corinthians e Santos na Arena, Santos e Fortaleza, Inter e Santos, Flamengo e Santos, Santos e Cuiabá. Eu falei que nesses jogos aqui do Santos, pelo futebol que vem jogando, se fizer 9 pontos é muito. Nossa. Eu vejo ali que vence a Chape. Mas tem o Fluminense, que parada dura, né, meu? Pode vencer o Cuiabá na última rodada, depende como vai chegar lá. E tem um jogo com o Atlético Goianiense aí que eu coloco como uma vitória. Não, assim, não garantindo 100%, porque depois, olha quem o Santos pega: Corinthians, Fortaleza, Inter, Flamengo, Palmeiras, Bragantino.
a parada difícil. Ali vai ser difícil mesmo. O torcedor santista, eu conheço alguns aí, eles estão preocupados. E como vocês estavam falando do Santos, a gente podia deixar de passar em branco, né? O rei do futebol, Edson Arantes do Nascimento, ontem deu mais uma volta, né, Gui? No ponteiro. 81 anos, né? 81 anos, rapaz. Muita saúde pro rei aí, né? Atleta do século. O rei do futebol, parabéns, Pelé. Muita saúde e tudo de bom, né? É, o presente que ele ganhou não foi tão bom, né? Exatamente. Não, e falaram ontem na transmissão que o Santos jogou tantas vezes no aniversário do rei e parece que venceu 3 ou 4, empatou 3 ou 4, né? Perdeu 7, alguma coisa, 6 ou 7. Acabou dando azar, né? O Santos tem que ver isso, né, Santos? Vai lá, liga na CBF, ó, tal data a gente não pode jogar. É, não pode, não, deixa 23 de outubro aí pra, por fora do calendário. E eu vi também que a torcida pegou muito no pé do Jean Mota, até a esposa dele comentou aí que ele foi ameaçado até de morte aí pelos torcedores, depois de ter feito aquele pênalti, logo depois que entrou, ele tava 2 minutos em campo, entrou, fez o pênalti, foi expulso, e claro, o torcedor é difícil, né, aí só mesmo quem pode falar. Não justifica, não ninguém, justifica, ninguém ameaçar o cara, isso não justifica também, agora a esposa tá no direito dela de falar algo, é assim. Mas quem tem que ver isso também é o clube, né? É, não pode deixar. Já teve a emboscada com o Tardelli. Não, é verdade. Já teve a emboscada com o Tardelli, agora a ameaça de morte. É assim, cara, tem que cobrar a gestão do Santos. É, lógico. Não é cobrar só os jogadores. Sim. Aí não cobra a gestão lá, porque tem uns amiguinhos dentro do clube, essas coisas, e depois quer cobrar do atleta. É, eu não tô defendendo o atleta também não, galera. Os atletas também têm a parcela de culpa que não vem desempenhando bem. Mas agora essa questão de ameaçar de morte, isso não existe no futebol. Não, isso aí não já pode. Era pra ter acabado há muito tempo. É o que você falou, o cara é um ser humano, além de tudo, não é, né? Como você falou lá, não pode parar, tá? Inclusive... Por trás tem um ser humano, né? Carne e osso, né? É, e mexe muito com o lado emocional, né? Olha que legal aqui no chat. A Ana Paula, ela é carioca. Ela veio através do nosso amigo João Vitor Gomes, né? Que é de Guarulhos, está sempre divulgando a rádio. Obrigado pelo carinho. Vai mandando a sua mensagem, então. Cláudio Gonzaga. O Diogo Menezes também conosco, de Carapicuíba, diz que é fanzaço da Rádio Chicão 03. Obrigado. A Mia, Tom e Tica. Olha só, acabou de chegar também agora há pouco, se inscreveu no canal. Corintiana linda conosco também. Edmilson Cordeiro, de Campina do Monte Alegre, vizinha da minha Pacatangatuba. Obrigado, rapaziada. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. 16 horas, tem bola rolando. Estádio Beira Rio, Internacional é o mandante, é o jogo da volta. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Colorado jogando contra o Timão do Povo. Vale destacar que as duas equipes vêm de derrotas. O Corinthians perdeu o clássico para o São Paulo por 1-0 e o Inter vem de uma derrota diante do Palmeiras também pelo placar de 1-0. Então manda a sua mensagem, o Davi Frasque também conosco. Obrigado pelo carinho, obrigado aí pelas palavras. Sempre também conosco Adriano Almeida, José Santil Júnior no nosso camarote hoje. Obrigado pelo carinho. Alisson Ferreira de Castro, mais um também que chega. Olha só, rapaz, a galera tá chegando. Vai divulgando, vai espalhando o nosso canal para todo o Brasil. Rádio Chicão 03 na plataforma do YouTube, para você que gosta de futebol. Lembrando ao torcedor, daqui a pouquinho bola rolando. Vem com a gente, espalhe o nosso som. Vamos juntos levar a melhor notícia, o melhor conteúdo e, é claro, tentar levar a melhor transmissão para você que nos acompanha. Obrigado pelo carinho, torcedor. Muito bem, muito bem. É isso aí, falar um pouquinho aí sobre essa 28ª rodada do Brasileiro, que já tiveram esses 4 jogos aí que eu trouxe para vocês. Também terão o restante dos jogos hoje e 2 jogos amanhã também. Então hoje, no mesmo horário de Internacional e Corinthians, tem Galo e Cuiabá. O Galo tem um jogo aí basicamente mais fácil, né? Para tentar aí somar mais 3 pontos aí, quem sabe ficar, dormir com mais tranquilidade no topo da tabela. O Galo hoje tem 56, se ganhar do Cuiabá vai pra 59. Ô Gui, então, só pra pegar o seu gancho aí, se quiser dar os palpites já também desses jogos que faltam, a gente já faz isso daí no embalo já. Vamos aproveitar o banho então já aqui. Então Galo e Cuiabá pode ficar mais longe aí na liderança se ganhar. Vai ganhar Galo hoje, vai ser 3-0 pro Galo hoje contra o Cuiabá. 3-0? Eu vou de 0-0, vou contra a mesa aqui. Possível. 3-1 Galo. 3-1 Galo? É, parece que o Flamengo e o Galo não estão querendo ganhar esse título aí não, né? O Timão também não quer, né? Ninguém porque quer. Aí perdeu pro Sport e perdeu o último jogo pro São Paulo, poderia ter mais 6 tava pontos mais ali, perto, mais em cima, pelo menos isso, incomodando, isso, assustando, né? Boa, boa. Bragantino e São Paulo também, não, na realidade 6:15 da tarde aí, Bragantino em São Paulo, em Bragança. Eu acho que vai dar Bragantino vai vencer por 2-1 o São Paulo hoje.
Ah, aí, ó. Tá colando, eu acho. Pra mim, 1-1. Eu vou de 1-1. Ah, o homem veio em cima do muro hoje. É, lá. Tá só. Ô, Tarcílio, desce aí. Desce do muro. Tá no muro. 2-1, Bragantino. No primeiro turno, o Bragantino já ganhou no Morumbi. Não foi de virada, Gui? Eu acho que foi 2-1, se eu não me engano. 2-1, eu vou de Bragantino. 2-1 é o palpite do Chicão. Eu vou ver aqui. Aí, o João Filho tá dizendo: o Cuiabá é a pedra no sapato. É um time bem organizado. É, mas o time do Atlético também é bem organizado, né, Chico? Muito organizado. Muito organizado, né? Não, e fora a qualidade técnica, né? Exatamente. Bahia e Chapecoense, hoje também, 8:30 da noite, na Arena Itaipava Fonte Nova. Bahia e Chapecoense. Ah, vou cravar 3-0 aqui pro Bahia. Muito que bem. Que isso, tá empurrando o Santos pra zona de rebaixamento desse jeito. Tá jogando o Santos lá pra Série B. Eu vou de empate 1-1. 2-0, Bahia. 2-0 pro Bahia e eu no empate. Tô anotando aqui porque amanhã tem o bate-papo à noite, pra 19 horas. Acertou e quanto exatamente, aí, né? Pra trocar aquela ideia com o pessoal no canal, né? Às 19 horas amanhã, segunda-feira, galera. Tem o bate-papo, hein? E vamos ver o que vai acontecer no jogo do Timão pra gente descascar a coisa lá. Ah, vai ter muita coisa pra falar. Se você quer ser notificado, ativa o sininho aí do canal, que aí toda hora que a Rádio Ticão 03 entrar em live, em transmissão, você vai ser notificado e vai direto aí pro chat conversar com o nosso querido xerife. Chegou um superchat aqui, tá? Driblou Palpites. Tamo junto, Tarcílio. Um abraço. Driblou Esporte Brasil, obrigado aí pelo carinho. Vai ajudando a gente, o Tim Batista nos acompanha na Urilândia. Interiorzão do estado no Mato Grosso, Vila Quebracho, obrigado pelo carinho. Vamos lá, Guilherme. Vamos que vamos direto aí pra segunda-feira, Atlético Goianiense e Grêmio em Goiânia. Eu acho que o Grêmio vai sofrer nessa Série A e vai ser rebaixado e o Atlético Goianiense vai vencer esse jogo aí por 1-0. Ô, Tarcílio? E aí, Atlético? E Grêmio. E Grêmio, ó, o Goianiense? Isso. Ah, eu vou de Grêmio 1-0. Ah, o homem tá doido hoje, o homem veio louco hoje. Grêmio 1-0. 1-0 Atlético Goianiense em cima do Grêmio, empurrando o Grêmio. Será que o Mancini não vai dar uma sacudida? Não vai, não merece. Não merece, né? Não chega, né? E o Grêmio tá difícil, hein? Se perder também. 3-2 do Juventude, mas ganhou apertado já. Se perder também vai ficar ali, tá em 19º ali. O Grêmio, se não abre o olho aí, que se não vencer o Wagner Mancini, não vai ter passagem de volta aí. Ronaldo Rosa de Estiva Gerber acompanhando a gente. Fala, Ronaldo. Forte abraço. Deus abençoe aí. Obrigado pro pessoal de Estiva tá acompanhando a gente também. Valeu. Tem a galera de Poços de Caldas aí também com a gente. Ô, Carapicuíba. Poços de Caldas, eu fiz uma pré-temporada com o Mojimirim no hotel lá. É bonito lá, né, Chico? Lindo, mas não é só isso, né? E a comida lá, hein? As comida mineira, assim. É. Meu Deus. Já narrei lá na Rádio Cultura. Uma pré-temporada num lugar desse aí é duro, hein? É chique. O lugar é bonito. Mas falta um jogo ainda, né, Gui? Aí. Tem dois jogos que faltam aí. Um é do Corinthians e Inter, que vai ficar para último, e também amanhã, junto com o jogo do Atlético Goianiense e Grêmio, tem Palmeiras e Sport no Allianz Parque. Palmeiras e Sport, eu acho que vai dar Palmeiras 2-1. Palmeiras? Palmeiras e Sport? No Allianz? Positivo. Palmeiras 1-0. 2-2. 2-2. E o Sport tem que pontuar também, né? Tá, vem jogando bem aí uns jogos aí e tá incomodando, né? Vou de 2-2. Boa. Por último, e não menos importante, Internacional e Corinthians no Beira-Rio, em Porto Alegre, hoje, às 16 horas, na narração, na voz dele, de Otacílio Júnior. Olha, antes de dar o palpite, não, só pra colocar aqui pra vocês pensarem um pouquinho, o Corinthians sempre incomoda lá, hein? Corinthians tirou o título do Inter. Tirou o título. E aqui também tava ganhando, né, do Inter, não foi o primeiro jogo? Patou 1-1 com o gol do Edenilson de pênalti. Mas saiu ganhando, né? Não, isso. Tomou o gol primeiro. Tomou o gol. O Inter não vence pelo Brasileirão o Corinthians desde 2018. A última vitória do Inter foi no dia 27/5/2018. Desde lá foram 1, 2, 3, 4, 5 empates e uma vitória do Corinthians. O Inter tem essa dificuldade lá. Mas é aquilo que eu falo, né? Os caras vão querer quebrar isso aí. É claro. Cada hora. Teve um jogo lá que eu fiz um gol lá, né? Ganhamos 2-0. O Chicão balançou. Balançou as redes lá, né? Pra variar um pouco. Mas eu vou já dar o meu palpite aqui. Vamos lá. Galera. O coração hoje tá meio. Mole, como diz a turma. Eu acho que o jogo tem tudo pra ser um empate, até pelo que vem jogando, pontuação na tabela, tudo. Mas eu vou arriscar 2-1, Inter, Tarcílio. Eu vou de 1-1. Que tem um histórico também que o Corinthians tem problema com times do Aguirre. Tem mais esse detalhe aí, por isso que eu vou arriscar 2-1. Eu vou de empate e vou até falar por quê. A gente já tem as escalações dos dois times aqui. Eu acho que eu não gostei da formação do Corinthians. Mas eu vou explicar depois o porquê dessa escalação aí.
Eu não vou contrariar as estatísticas aqui e eu acho que vai dar a Corinthians 2-1 fora de casa pro Corinthians. Boa, isso daí é com o coração, né? Eu senti isso, razão, o né? sorriso semana, dá pra ver. Mas semana passada ele foi de razão, não foi de coração. Não, quanto que ele falou a semana passada? Eu falei 1-1 também, eu acho. Mas então, eu vou de 2-1 Inter aí, óbvio que torcendo pro Corinthians ganhar, todo mundo sabe disso, mas... analisando aí a tabela, essa situação tudo aí, eu vou... E até esses números aí do Aguirre também, que ele é uma pedrinha... No, né? Não, ele é uma pedrinha no sapato do Corinthians. Olha que legal, ó. A força nossa, Chico. Francisco Barro está acompanhando a gente em Surubim, no Pernambuco, cara. Olha que legal. Abraço! Abraço, Francisco. Valeu, Deus abençoe Surubim. Aí, ó. Vai divulgando a rádio pra galera aí acompanhar. Logo, logo a gente vai fazer outros jogos também de outras equipes, né, Otacílio? Claro. Só esperando os parceiros que tem uma empresa chegar com a gente. Chegar. Já tem umas coisas meio engatilhadas aí. Exatamente. Se Deus permitir... Assim que as empresas abraçarem a ideia, né, de serem nossas parceiras, a gente vai estar fazendo jogos do Palmeiras, do São Paulo, do Santos, do Flamengo, do Atlético e assim por diante. Mais alguma aí, Guilherme? Olha aí, o Diego Aguirre, que o Chicão já falou, ele tem a volta aí do Edenilson hoje, né? Cumpriu suspensão contra o Bragantino, tinha sido expulso no jogo do Palmeiras. E hoje o camisa 8 aí, que participou dos jogos da seleção da eliminatórias, vem aí também a campo, volta aí pra dar sustentação aí junto com o Tyson, com o Patrick e pra ajudar o Yuri Alberto lá no ataque. Então o Edenilson, jogador de seleção, tá de volta aí, e também o Gabriel Mercado, lateral argentino, que joga de lateral no Inter, também tá de volta aí, tava cumprindo suspensão, e aí tem como opção essa galera aí pra ajudar o Internacional buscar a vitória aí contra o Corinthians, né? Um grande abraço ao Gevieri de Guareí, que também é próximo à minha querida Angatuba, e o Cláudio Adão, não sei se é o mesmo, está acompanhando a gente em Arthur Nogueira, interiorzão paulista. A Patrícia Cabral também tá chegando, o Zé Roberto Glober também tá dizendo que vai ser 0-0. O Fernando Cardoso vim pelo podcast. Pelo Podpá. Podpá, aliás, perdão. É um podcast do Podpá que veio. Ah, obrigado, a galera, Fernando. Tá chegando, né, Fernando, Chicão? Vai divulgando aí, a gente vai aqui fazer mais uma transmissão. Espero que você, hoje, pelo jeito é a primeira vez que tá aí, então a gente espera que você goste também da transmissão e vai divulgando pra galera aí que o nosso pensamento aqui é falar de futebol, não é, Otacílio? Claro, aqui a gente tá aqui pra levar o melhor conteúdo, a melhor informação e também... é sempre contando com a ajuda, com a colaboração e com a divulgação de vocês. Falando em divulgação, a gente vai dar mais uma passada nos nossos colaboradores. Cachaça Cabaré, prata excelente para drinks e caipirinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Conosco também Dani Collor Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2N1Y, tudo junto.com.br. Quero agradecer a Sportnet SP. Você já fez a sua fezinha, então vai uma dica pra você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnetsp.com.br. Quero agradecer também a Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Impactos Pisos e Laticínios Pirâmide. .com.br. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Daqui a pouquinho a escalação do Inter, a escalação do Timão do Povo também. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro na Rádio Chicão 03. Vai espalhando o nosso som, vai espalhando aí você pros amigos, pros vizinhos, pra toda a galera amante do futebol, Chicão. Mais um aí, o Ivan também veio pelo Podpá. Show! Gostaram da entrevista lá? Quem assistiu a entrevista no Podpá, galera, um salve quem viu aí, vai escrevendo no chat aí, que o pai falou a verdade lá, hein? Foi resenha, hein? Foi bom demais, só curtição lá com os meninos. Valeu, Mítico, e valeu, Igão, aí, pela recepção, né, do homem. E agora estamos aguardando eles aqui, né, futuramente. Não, né? O Igão já falou que vai vir aqui, e ele falou que vai xingar, hein? Ele falou que não quer saber, não. Vai lá na rede social do Igão e fala assim, Igão, vai na Rádio do Chicão 03. Isso aí, invade Igão, a rede dele lá, vai lá. Hashtag Igão na Rádio Chicão 03. Vai lá, vai boa, lá. Boa, boa. E enche o Instagram dele disso aí. Igão na Rádio Chicão. Só uma pergunta pros dois, eu tenho a minha opinião. Vocês acham que o Silvinho perdendo cai? Olha, eu acho que ainda não. Não. Porque, ele foi bancado pelo presidente, né? Qual que é a minha humilde opinião? Eu acho que não, porque faltam 10, 12, 10 rodadas, né, pra terminar 11. Quer dizer, vai trazer, se trouxer alguém, será que vai melhorar muita coisa ou não? A não ser que seja um trabalho pro Campeonato Paulista, né, um outro treinador. Mas eu acredito que ele irá cair se o time perder umas duas ou três seguidas aí, Chicão, na minha opinião. O Alisson também veio pelo Podpá aí. Opa, obrigado, Alisson, obrigadão. Vai divulgando aí a rádio devagarinho, nós estamos crescendo aqui, né? Obrigado mesmo de coração por todos aí que estão acompanhando aí. E o Gui acha que ele balança ou não? Balançando ele tá, né? É, balançando desde ele quando tá. Ele foi contratado. Já vem, ele já chegou balançando, chegou na corda bamba já, eu acho.
mas eu acho que o resultado de hoje não vai impactar diretamente na saída hoje. Claro que, como o Tassi falou, se perder dois, três seguidos, já fica mais difícil. O cara colocou um negócio interessante aqui, ó. Mas se tomar um vareio de bola, um placar elástico. Então, o Corinthians perder de três, quatro, mas aí que tal, Tassi? Depende do desempenho do time, né? Se o time jogar bem, mesmo perdendo 1-0, por exemplo. Ah, mas o time jogou bem. Aí o torcedor vai entender, né? Mas pela escalação, a gente vai ter que dar uma explicação já pro torcedor aqui do porquê de estar entrando tal jogador, né? Tem muitos torcedores já que já sabem a escalação e já estão reclamando. Então tem esse detalhe aí. Precisa saber, né? É importante, a gente vai passar para eles aqui o motivo da escalação e falar a opinião nossa também. Eu não confio muito na questão do presidente falar que tá bancando, porque pode mudar tudo. Os próprios presidente, diretor já falaram isso. Futebol muitas vezes não sustenta o que fala, né, meu? Não, mas eles vêm depois, o futebol é muito rápido, tem mudança, não sei. Aí vem com aquela história que precisava mudar. A história do político, né? Eu vou fazer isso. Eu, sinceramente, se sou presidente, não ia bater no peito e chamar essa responsa, não. Por quê? Porque se perde hoje, que nem você falou, toma 3-0 lá. O que vai acontecer? Torcida vai cobrar, vai pressão. Pedir saída, o presidente, será que ele vai aguentar, vai sustentar ou não? Então não tem necessidade, às vezes, você dar uma palavra dessa para segurar o treinador. Ah, tudo bem. Deu essa entrevista, falou isso. Para quê? Para o treinador se sentir confiante. Mas perde para ver de 3-0 hoje, Otacílio. Tem isso também. E tem algumas coisas no futebol que, às vezes, o torcedor não consegue entender e não enxerga. Por que que bancou? Mesmo perdendo hoje, o próximo jogo contra quem é? Chape. Teoricamente vai ganhar vida, o treinador vai continuando, dá aquela respirada. Mas também se ganhar bonito hoje também, aí ele ganha crédito também, né? Então, eu já falei algumas vezes aqui que o Corinthians tem mais dificuldade com o time que tá lá embaixo do que com o time que tá lá em cima, é impressionante isso. E hoje é mais uma prova aí pra gente ver aí o que vai acontecer, porque o Inter tá ali com o mesmo número de pontos, né? Então tem tudo para ser um grande jogo também. Ah, com certeza, jogo bom de bola. As duas equipes estão brigando ali, querendo ou não, pela entrada ali no G6 ali, né, perto do G4. Tem chances ainda pelo número de pontos, matematicamente falando. Boa, Gui, então, boa. Só agradece o menino aí, Gui, o Renato, que também veio pelo Podpá, ó. Lá de acho que é da Baixada, né, isso. Aí, ó, bacana. Muita gente chegando. Boa, valeu, Renato Santinho. Chega aí com a gente, já manda pra galera vir pra cá também aí, seus camaradas, seus amigos, todo mundo da família. Vim aqui na Rádio Condor 3 e se inscrever no canal pra dar aquela força pra gente. Muito obrigado, mano. Legal, agradecendo. Então, daqui a pouquinho tem a escalação das equipes, tem a ficha técnica, os homens do apito também, análise do nosso ídolo Chicão com o nosso mapa, bem legal, bem bacana. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro, estádio Beira-Rio, na belíssima Porto Alegre, capital de todos os gaúchos. É a sequência do Campeonato Brasileiro. Agradecendo a rapaziada, Aldevanir, narrador, obrigado. Lá em Barueri, nos acompanhando, tá dizendo que vai ser 1-0 para a equipe corintiana. O Alisson Ferreira de Castro também chegando aqui conosco. Francisco Barros é mais um que tá aqui conosco, vai mandando a sua mensagem. Gustavo também tá chegando, João Vitor Gomes, o canal do Liba, rapaziada toda conosco aqui, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Daqui a pouquinho tem bola rolando, Campeonato Brasileiro na Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. É a sequência do Brasileirão, e o Corinthians que joga fora hoje, depois terá a Chape em casa, e o Internacional, hein, Guilherme, joga duas em casa ou sai na sequência aí? O Internacional sai e vem aqui para São Paulo visitar o São Paulo no dia 31 aí de outubro, vulgo domingo que vem. E a sequência do Inter também não é muito boa não, né, Gui? O aqui Inter tem jogos difíceis, São né? Paulo e Inter, Inter e Grêmio, depois Juventude e Inter. Dois clássicos seguidos, praticamente, né? E os próximos quatro jogos do Corinthians também, que a gente estava anotando aqui antes, que você me passou, Gui. Inter e Corinthians hoje, Corinthians e Chape, Corinthians e Fortaleza, Galo e Timão. Líder e vice-líder. Quantos pontos desses quatro jogos você acha que faz, Otacílio? Eu vou anotar porque amanhã eu tenho bate-papo e vou cobrar, Corinthians hein? Corinthians e Chape, juntando com o de hoje? Quatro jogos. Deixa eu ver. Inter, Chape... Depois... Fortaleza em casa e fora com o Galo. Fora com o Galo. De 12, eu acho que o Corinthians faz 6. 6 pontos. Eu vou anotar aqui o Otacílio. Pode ir falando, Gui. 7. Só perde do Galo. 6 pontos, Otacílio. Ganha hoje, ganha da Chape, empata com o Fortaleza, se Deus for bom. Esse coração tá aqui. Ah, mas o Fortaleza é em casa ou é fora? É em casa. Não, então eu mudo. 7 também. Mas você fala o quê? É o empate com o Fortaleza? É, o empate com o Fortaleza. Eu tinha colocado acho que derrota. Tá, mas e ganha de quem, então?
Não, ganha da Chape. Ganha da Chape. Da Chape. Tem o Inter. Hoje você falou que empate. Então já não vai dar os 7. Então tem que ganhar do Fortaleza. 4, daí 5. 5 pontos pra mim. Caramba! Tô falando aqui com a razão, galera, não é com o coração. É isso mesmo. Cara, ele mudou 3 vezes aqui, ele mudou 2 vezes, viu? 6, 7, 5, eu não vou agora perguntar mais, senão ele vai falar que não faz nenhum. É 9. E você, homem? Rapaz, fala você agora que a gente aqui, quer saber. Eu já coloquei aqui derrota pro Inter, Corinthians e Chape 3 pontos. 3. Corinthians e Fortaleza 4 pontos. 4 pontos, vai empatar com Fortaleza e ganhar da Chape. Exatamente. Só derrota hoje, derrota do Galo. Exatamente. Vai torcendo para que isso não aconteça, né? Pelo amor de Deus. Pior, né? Razão em primeiro lugar. E 12 pontos, tem que fazer pelo menos 50%, seria 6 pontos. Mas também tem aquele... Eu coloquei 4 só, vai dar aqueles 33 pontos, mas viu? Mas tem que aquele detalhe também, né, Chicão? Por exemplo, perdeu aqui um golaço do Hulk, né? Nunca mais vai acertar aquela bola, lembra? Da falta? Da falta. Só e depois ele fez o segundo também. Só que eu acho o seguinte também, cara, é difícil um time grande assim perder duas vezes, cara, pro meio. Às vezes acontece. Então o Corinthians tem uma possibilidade, talvez, até de empatar e, por que não, até de ganhá-la também, né? Não, mas assim, tem, mas a gente tá falando do... Na real, no momento. Analisando o futebol, que tá jogando um e tá jogando outra equipe. Pra mim, o Galo tá jogando mais. Mas então não tem comparação, assim. Hoje eu tô torcendo pra ser um empate que tá bom, porque depois quando a gente joga com a Chape em casa e o Inter sai com o São Paulo. Então se o Corinthians já não perder hoje, já é um grande resultado. Ô, Guilherme, aproveitando, o que nós temos pra sorteio hoje, rapaz? O pessoal tá perguntando. Hoje tem sorteio, rapaziada. Quem tá chegando agora aí e não conhece o sorteio da Rádio Chicão, é só estar inscrito no canal e deixar a exclamação sorteio pra poder estar participando. E hoje, que delícia, hein? Quem não gosta de tomar um suquinho da confusão, o João gosta. O João já tá de olho aí. É a Voros ali, ó, Tassiro. Essa garrafa aqui será sorteada aí pra vocês hoje. Tá aí, ó. Então já vai chamando aí no sorteio, faça igual o Claudinei de José. Com limãozinho, né? Com limãozinho. Ah, bem gelada, né? Bem destilada, isso aí combina, né? Pra quem não bebe ou quem é menor, claro, pode presentear alguém aí. O suquinho da confusão, né? Aquele suquinho com final de semana. O Igão adorou, você vai ter que patentear, acho que é o suco. Ah, o Mítico já queria, né? Pegar pra ele o suco da confusão, né? Mas a gente, eu até brinquei com ele que tava patenteado, é óbvio que não tá patenteado. Pra brincar com isso aí, galera. Então todo mundo falando sempre com moderação, hein? Sempre com moderação. Já podemos chamar a escalação daqui a pouquinho, mais 2, 3 minutinhos. Agradecendo mais uma vez a você que tá chegando, você que tá participando, você que se inscreveu hoje, você que já está conosco há um bom tempo na Rádio Chicão 03, vem com a gente. Como o próprio Chicão frisou, além dos jogos do Corinthians, futuramente vamos estar fazendo jogos do São Paulo, do Palmeiras, do Santos, do Flamengo, do Atlético, ou seja, uma rádio para todas as torcidas do futebol do Brasil. Só aguardando a chegada aí de alguns parceiros, se Deus permitir, muito em breve, devagarzinho, de mansinho, a galera vai chegar, a gente vai divulgar aqui grandes marcas futuramente, com a graça do nosso Deus. Esse pelo menos é o nosso pensamento, né? Exatamente. A nossa confiança e a nossa fé. Boa, boa. Muito e bom. Os eventos aí estão chegando, hein, galera? Estamos de volta também. Nos eventos. Quem quiser contratar o Chicão e o Otacílio para os eventos aí também, é só gritar aí na rádio. Só dá um salve, né, Chicão? Exposição. Dezembro, as datas aí estão um pouquinho complicadas já, porque... Já tá fechando, né? O pai tá com umas datas aí complicadas, viu? Vai sair para a estrada aí viajando. Boa. Maravilha. É bom demais. Vamos lá. Daqui a pouquinho, então, a escalação, a ficha técnica de Internacional e Corinthians. Vale lembrar que as duas equipes vêm de derrota na última rodada, na 27ª. Mas hoje é um outro jogo, é uma outra história. Para você que nos acompanha na capital, você no litoral, você no interior, obrigado, torcedor, pelo carinho. Faltando 12 minutinhos para a bola rolar. Obrigado mais uma vez ao torcedor do interior, da capital, do litoral, como frisamos em outros estados do nosso querido Brasil. Vamos de primeira, então. João Capel na mesa, modulando a nave mãe. Os botões mágicos, médios, graves e agudos. O Vini também para levar o melhor som, para levar a melhor imagem para você que nos acompanha na Rádio Chicão 03. Aí vem a escalação do Colorado, do Internacional, o mandante do jogo nesta tarde no estádio Beira-Rio. O Inter está confirmado e vem definido e escalado na voz de Guilherme Cerveira. Diego Aguirre tem a volta aí do Edenilson, como a gente já comentou, e vem a campo hoje no Beira-Rio enfrentar o Corinthians com o Marcelo Lomba no gol número 12. Gabriel Mercado tem a 25, Kaique Rocha é o 3, Victor Cuesta é o 15, Moisés tem a 20, Rodrigo Dourado é a 13, Rodrigo Lindoso, que de lindo não tem nada, é o 19, Edenilson 8, Patrick 88, Tyson 10. No ataque somente ele, o artilheiro do campeonato, Yuri Alberto com a 11, Otacílio.
Repeteco do Inter aí, Guilherme. Marcelo Lomba, Gabriel Mercado, Kaique Rocha, Vitor Cuesta e Moisés. Rodrigo Dourado, Rodrigo Lindoso, Edenilson, Patrick, Tyson e Yuri Alberto. Vamos de primeira com o adversário. Timão do Povo, Esporte Clube Corinthians Paulista, também definido, também confirmado, também escalado. No estádio Beira Rio, na fria Porto Alegre. Aí vem a escalação do Timão do Povo, na voz de Guilherme Cerveira, na rádio Chicão 03. Silvinho na corda bamba, tem a volta de Fagner e também a volta de... O retorno do Fagner está suspenso na realidade e o desfalque de João Vitor na zaga e também do William, que está lesionado. E vem a campo hoje com Cássio 12, Fagner 23, Gil número 4, Raul Gustavo 34 e Fábio Santos 26. Gabriel é o 5, Juliano 11, Renato Augusto 8. O ataque tem Gabriel Pereira com a 38, Vitinho 43 e Roger Guedes 1, 2, 3. Repeteco no timão, Guilherme. Cássio, Fagner, Gil, Raul Gustavo e Fábio Santos. Gabriel, Juliano e Renato Augusto. Gabriel Pereira, Vitinho e Roger Guedes. Vamos de primeira. Quem será o árbitro central e seus assistentes no estádio Beira Rio? Arbitragem do jogo. Quarteto Carioca para o jogo de hoje. Bruno Arleu de Araújo é o árbitro principal, auxiliado por Rodrigo Figueiredo Henrique e Daniel do Espírito Santo Parro. O VAR está ao critério de Carlos Eduardo Nunes, também carioca. Aí os times confirmados, arbitragem também. Vamos de primeira com o nosso ídolo Chicão. Gostou da formação do Corinthians, gostou da formação do Internacional. Duas camisas de muita força, de muito peso. E aí, meu caro Chicão, é o que temos de melhor dos dois lados para esse clássico paulista e gaúcho aí pelo brasileiro? Ô, Tacílio, eu acredito que o Corinthians vem com uma situação aí, não é aquela do que tem de melhor, não. Vou começar assim, sabe por quê? Porque os treinadores ficam falando muito de merecimento para você treinar e entrar. Por que o Mosquito não entra no lugar do Vitinho, então? Aí tá a explicação. Porque é para segurar um pouquinho mais o Vitinho pro Renato e pro Juliano ter mais liberdade. Mas se o Mosquito tava entrando todos os jogos e hoje você não coloca... O Campinho tá aí, Vini? Show. Você não coloca o Mosquito... Mas o que ele precisa fazer para jogar então? Se ele já estava jogando todos os jogos e hoje não vai entrar jogando. Eu não sei que lado o Vitinho vai entrar. Eu coloquei ele na esquerda aqui. Vamos ver se vai ser isso. Porque eu não quero. Eu penso que o GP não pode sair do lado direito, que está vivendo um bom momento ali. O Internacional também, a distribuição tática é essa, não tem outra. A não ser que o Tyson vá para o meio, jogando à frente desses três volantes aí, né? Do Rodrigo Dourado, Lindoso e Edenilson, e o Tyson ali no gancho, como eles falam, né? Mas vamos esperar para ver. E o Patrick fazendo o lado esquerdo para ajudar na marcação o Moisés, porque o Fagner é o lado mais forte do Corinthians, é o lado direito, Fagner e GP, né? Sim. Então vamos esperar. Tem a volta do Gabriel também, que é para dar mais marcação ao meio-campo, né? O Cantillo, muita gente estava elogiando, mas perdeu muito aquele poder de marcação, muita qualidade para sair com a bola. Hoje está aí, voltando o Gabriel para dar sustentação ali. Oportunidade para o Raul também mostrar, né? O João Vitor faz falta, o Gil joga pela direita, o Raul, que é canhoto, vai jogar pela esquerda. Então o Gil vai jogar invertido ali também, né? Que não. Exatamente, é o... mas o Gil já está acostumado a jogar também ali também. Jogou. Ali, né? Tem presença do torcedor também hoje, que foi liberado, né? Torcida, sim, do visitante. Sim. Mas vamos esperar para ver se realmente, jogando com esses dois meninos, tanto o Vitinho quanto o Gabriel... Se o Juliano e o Renato vai render hoje aí o que não estava rendendo nos últimos jogos, né? Chicão, você acha que a derrota do São Paulo recaiu aí nas costas do Cantillo? Porque ele já veio com ele no banco e ele não tinha começado... O Gabriel já tinha cumprido a suspensão, já estava bem e estava sempre começando no jogo. E agora, depois da derrota, ele tira o Cantillo aí sem mais, sem menos. Você acha que sobrou para ele ou você acha que ele mudou? Não, acho que não, viu, Gui? Eu acho que assim, a questão é que... O time não estava tendo aquela pegada. Tanto prova disso foi o gol do São Paulo, né? Que, sim, nós falamos aqui, que o Luciano pegou a bola, tocou pro Sara. O Sara deu o passe pro Reinaldo, que cruzou livre, e o Caleri finalizou muito bem. Eu sempre falei que tinha que ter um primeiro volante ali. Você vai perder um pouquinho de qualidade, mas pô, você tem Renato e Juliano que sabe sair jogando.
Mas você vai ganhar com o Gabriel. Vamos ver aonde o Vitinho vai se encaixar no esquema tático. Porque eu penso que ele vai ficar na esquerda, não sei. Eu também imagino. Eu tô esperando ali para ver a distribuição tática, a hora que começar o jogo, para a gente poder falar um pouquinho mais. E mais uma vez o Roger Guedes vem sendo usado como centroavante, né? O Jô mais uma vez espera. Falso 9, né? O falso 9 ali. E realmente dá mais projeção e mais mobilidade pro ataque, que acho que é o que o Silvinho tá tentando aí nessas partidas, né? É, eu já falei que o Jô perdeu espaço, né? Tá, se você evidente, tá colocando, né, o Roger Guedes ali, o Jô perdeu espaço. Dificilmente vai jogar, né? Mas sim, enfim, vamos esperar pra gente ver aí pra poder falar um pouquinho mais. E pelos lados do Inter, Chicão, você acredita que o Diego, por jogar em casa, vai ser um time mais ofensivo ou não? O que, que você acha? Não vai mudar o modelo de jogo dele. Ele não muda com os três volantes ali, mas tem uma chegada muito forte com o Edenilson, né? O Edenilson faz muito essa infiltração. Patrick muito bem pelo lado esquerdo também. E o Tyson, né? O Tyson que hoje, na minha opinião, é o melhor jogador junto com o Yuri Alberto, que é artilheiro do campeonato, que é um cara que finaliza muito bem, então tem que ter o cuidado. Principalmente o Raul, que tá voltando hoje aí a ter oportunidade, né? Que não joga há muito tempo. O último jogo dele foi contra o Atlético Goianiense, né? Até sentiu cãibra no finalzinho do jogo. Então, tem que ter um cuidado muito grande ali. E também o Fábio, o Gil, poder ajudar o menino aí, que são experientes, né? Para a galera que tá chegando, hoje tem o nosso Suco da Confusão. É muito fácil, né, Guilherme? Para participar, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. E se, de repente, a gente tiver uma audiência legal durante a transmissão, talvez até um sorteio relâmpago aí, né, Guilherme? Quem no nosso pós-jogo. Depende de vocês aí, torcedores e amigos do chat. Então, vai compartilhando o canal, vai pedindo pra galera vir pra cá. Que aí, quem sabe aí, se bater um número bom aí, o Chicão vê que o negócio tá bom, a gente vai rodar mais um sorteio aí pra galera se divertir. Boa! Vai mandando então a sua mensagem. Faltando 5 minutinhos, o nosso Beto tá por aqui. Grande Roberto Sierra, o dono de Cafelândia, o Felipe Ribeiro também tá chegando. Vai Corinthians, o Wilton Silva, corintiana linda, Edmilson, corintiana linda, Edmilson Cordeiro conosco. O Gustavo também tá chegando. Grande abraço pra galera. Vai mandando a sua mensagem. Vai participando, vai interagindo. Internacional confirmado, Timão do Povo também. Pra você, corintiano, Henrique da Silva no Paraná também é mais um que chega. Pra você que está acompanhando a Rádio Chicão 03, mais excelente tarde de domingo, 24 de outubro, ano é 2021, estádio Beira Rio é o palco do jogo, o Inter é o mandante, você vem com a gente, da Internacional, vai dar empate, vai dar Corinthians, vai mandando aí o seu placar, o seu palpite também, como a Kelly Adriana também tá chegando, o Beto tá dizendo que vai ser 1-0 o gol de Fagner, pra você tá ali então, o quarteto é carioca hoje, né? O Beto bebeu alguma coisa? O Beto acho que tá começando no suco lá, viu? Faz tempo que o Fagner não faz um gol, óbvio que a gente vai torcer pra fazer o gol, mas faz tempo. Tá faltando, rapaz. Grande abraço. A Célia Oliveira também tá chegando. A Tagael, é isso? Do Corinthians, obrigado pelo carinho. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Daqui a pouquinho, 4 da tarde, tem bola rolando, 28ª rodada, como frisamos. O Corinthians no seu tradicional branco e preto, Internacional no seu vermelho e branco. É, só uma pergunta. 50% de chance de um ganhar e 80% do outro, é isso? Aí não vale. Só pra aí saber. Vai dar 130? É só pra eu saber aqui o que, que eu falo. Ah, eu acho que tem hora que falo que a gente tá em Nardi. Os caras estão há muito tempo, né? Os caras estão há muito tempo, rapaz. Olha aí, o Claudinei José Trento, obrigado, mandando mais um superchat pra gente, obrigado pelo carinho, nos acompanhando em São José dos Quatro Marcos, interior do estado do Mato Grosso. Já recebemos aí os brindes, os presentes, já tá na mão do xerife aqui, Claudinei, obrigado mesmo de coração, que Deus continue abençoando muito você, toda a sua família e todo esse povo maravilhoso do estado do Mato Grosso. E o João tá ansioso, rapaz, procurando as minhocas pra quando for na São José. O João não tá legal hoje não, hein? O João não tá legal, né? Não, acho que não tá em Narnia, hein? Tá, ele tá preocupado porque tem Bragantino daqui a pouquinho. Um minutinho lá, meu caro Guilherme. Lembrando que vai ter a volta aí de 100% da capacidade nos estádios a partir do dia 1 de novembro. Então no jogo contra a Chapecoense, que vai ser na Arena Neoquímica, já vai ter aí 100% do público. A torcida tá de volta aos estádios e é isso. É quem muito sabe importante. Um dia eu não vou lá pra Arena, faço o jogo de lá, por hein? Por que não, toma, né? Por que vocês não? Vocês ficam aqui no estúdio, eu vou pra lá, vai hein? Vai pra lá, bora. Por que não? Mas lá tem um suco da confusão, hein? E olha como é que tá, rapaz. Aqui a gente tá numa garoa, numa chuva e lá em Porto Alegre o sol, rapaz. Radiante o sol iluminando. Apitão, árbitro, a bola rola. Se ela rola, Capel, deixa ela rolar. Campeonato Brasileiro. Rádio Chicão 03.
juntos nos primeiros 45 minutos, o Timão atacando a nossa direita e o Inter atacando a nossa esquerda. Raul Gustavo prende a posse de bola na primeira dele, dá um tapa ali atrás em Brasil, que joga como zagueiro central. Ele solta de primeira para a equipe corintiana, se organiza bem Juliano, chama Renato Augusto, conduz a posse de bola, é o Gabriel na verdade, procurava o Roger. Roger Guedes domina por ali, tentou sair, a bola volta para Marcelo Lomba, que joga todo de amarelo lá atrás no seu campo de defesa, no seu campo de retaguarda. São as primeiras movimentações, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Já tem bola rolando, vem para Vitor Cuesta. Ele domina ali atrás do campo de retaguarda, volta a posse de bola, apenas o Roger Guedes um pouquinho na frente. Ele domina ali atrás do campo de defesa para Kaique Rocha, zagueiro central da equipe do Inter. O Inter tenta sair dos seus domínios do seu campo de retaguarda, liga de primeira, briga pela posse de bola, a equipe corintiana. Deu certo, ainda a bola passou, volta para Cuesta. Ele já solta de primeira na costa da marcação, vem para Fagner, observa a trajetória de Manchinha, a bola sai. Quais as opções do Silvinho aí, meu caro Guilherme Cerveira? O Silvinho tem como opção aí o Matheus Donelli, Lucas Piton, João Pedro, Vitor Cantilho, Gustavo Mantuan, Gustavo Silva, Duqueiroz, Marquinhos, Luan, Xavier, Adson e Jô. Daqui a pouquinho as opções do Inter, do técnico Diego Aguirre também. Domina a posse de bola, vem pra Fagner, ele se projeta, ele domina o sol, parece que tá fortinho lá, viu, Chico? Tá, só pra dar um toque na galera com relação ao esquema tático, o Vitinho realmente tá pela esquerda. É, por isso que eu falei, eu não entendi muito, porque quem merecia tá jogando o Mosquito, que já vinha entrando nos outros jogos, mas ele tá lá na esquerda. Se ele fosse pra ajudar no meio campo, ele entraria e ficaria no meio, né? Mas enfim, vamos aguardar. Olha que legal, rapaz, aqui, daqui a pouquinho já passou alguém no Japão, depois me ajuda aí, Gui, tem alguém no Japão nos acompanhando aí no chat. Nós Boa. Vamos caminhando pra quase 2 minutinhos, é o primeiro tempo de jogo pra Cachaça Cabaré Prata, excelente para drinks e caipirinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Roger Guedes solta a bola, volta pra Fagner, ele dá um balão na frente e procura alguém pra ninguém, rapaz, o de graça pro goleirão lá atrás, o Marcelo Lomba no seu campo de defesa. Futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Domina a posse de bola ali atrás do campo de defesa, o zagueirão Kaique Rocha. Ele liga de primeira, vem Edenilson, faz 1-2, a bola volta para ele, próximo ao círculo central. Domina para a equipe colorada, chama Tyson para jogar com ele. Tyson domina, 10 e é boa, ultrapassa a fronteira inimiga, vem Tyson, dá um tapa de primeira para Patrick pela esquerda. Olha o Inter chegando, o Corinthians volta, o Timão se fecha, jogo lá e cá. São as primeiras movimentações, os dois times se estudando. Vai mandando a sua mensagem, vai participando. Rodrigo Lindoso solta a posse de bola, já trabalha para Rodrigo, agora sim, Rodrigo Lindoso. Ele volta para Kaique Rocha, zagueirão se aventura, trabalha pela direita para Gabriel Mercado, lateral se projeta, ele fez 1-2, procura Videnilson, vem Fábio Santos, afasta a bola, sai a lateral, e a torcida colorada marcando presença, né, meu caro Guilherme? Com certeza, estádio cheio ali, né, 30, respeitando os 30% aí impostos aí pelo governo, tá ali, tá lotando, tá fazendo a festa bonita aí pro Internacional. Zinaldo Zacarias, fiel corintiano em Tatuí, a capital da música, obrigado pelo carinho. Domina a posse de bola por ali, prende para buscar Rodrigo Lindoso. O Corinthians todo fechadinho no seu campo de retaguarda. Pois não, Guilherme? Tem gol, Tacílio. A rede balança. Tem gol na rodada, Tacílio. Aonde tivemos gols, meu caro Guilherme Cerveira? É aquele gol que quebra a banca, né? É o gol no Mineirão, só que não é do Galo, é sim do Cuiabá. Gol do Cuiabá contra o Atlético Mineiro, 1-0. E aí? Eu tô no jogo, 3-1 Atlético, eu falei. É verdade, tem tempo, né? Começou agora. Começou agora. Passamos de 3:40, é o primeiro tempo de jogo. Fábio Santos domina, ele solta de primeira, a bola não tá mais com ele, troca a passe, a equipe corintiana toca errado, acabou perdendo, a bola volta pra Raul no campo de defesa, pra Raul Gustavo. Ele chama Gil, você que é um especialista na zaga, o Raul foi muitos jogos que não joga. Será que poderá sentir alguma coisa, Chicão? Ah, não é pra sentir, né, Tacílio? Ele tem menino novo, tem o quê? 22 anos, 23 e anos. Ele vinha jogando, né? Exatamente. O último jogo dele foi contra o Atlético Goianiense, como eu falei no pré-jogo aqui. Recupera a posse de bola, a equipe do Inter vem por ali para Rodrigo Lindoso, ele volta no campo de defesa, chama o goleirão, se apresenta Marcelo Lomba, ele domina apenas um homem na frente, apenas o Juliano por ali, ele já liga de primeira, procurava alguém lá na frente, subiu o Gil de cabeça, escorou, a bola quica lá e cá, briga Roger, vem o time do Internacional também, jogo truncado ali no meio, a bola volta no campo de defesa, vem para Vitor Cuesta, ele domina para a equipe colorada, chama o goleirão ali atrás, o Marcelo Lomba no seu campo de defesa, e o Claudinei mandando um superchat aí, rapaz. O homem sempre fortalecendo a rádio, hein, Claudinei, obrigado. Como o Gui falou, já chegou aqui, né, as suas coisas que você mandou, obrigado de coração. E obrigado também por participar do Podpá na sexta, né? E tá aqui com a gente acompanhando. Obrigadão mesmo. O homem é torcedor do Corinthians e do Cuiabá, rapaz. Boa, tá feliz da vida, então. Porque ele é matogrossense. Domina a posse de bola, volta pra buscar o número 20 por aqui. Prender a Moisés, o lateral, solta de primeira. Jogo estudado dos dois lados, a bola acaba saindo. E quais as opções do Diego Aguirre aí, meu caro Guilherme? Diego Aguirre tem no banco aí para a opção Emerson Júnior, goleiro. Paulo Vitor, José Gabriel, Gabriel Bosquilha, Johnny, Juan Manuel Cuesta, Maurício, Caio Vidal,
Carlos Palácio e também Gustavo Maia. É um jogador, uns nomes meio desconhecidos do público até, né, Chicão? Realmente, realmente. Eu particularmente conheço poucos aí, né? Mas eu vou dar uma olhada aqui na escalação que eu recebi, Otacílio. É, realmente, conheço poucos aí, viu, Otacílio? O Maurício eu acho que é um menino que era do Cruzeiro. Palhaços que é de fora, Bosquilha que eu conheço também, que é um meia, né? Gabriel Bosquilha. Exatamente, o restante aí eu não conheço muito não. A bola volta para a equipe do Inter, volta Roger, se organiza a equipe corintiana, vem Gabriel, dá um tapa, faz o giro pela direita para Wagner, tem terreno, tem liberdade, tem espaço, lateral corintiano, já liga de primeira, tentou um cruzamento, subiu a zaga colorada para escorar, vem por ali Renato Augusto, próximo da bola do Fábio Santos, a bola chega no pezinho dele, já trabalha por ali, volta para buscar na posse de bola, solta de primeira, a bola não tá mais com ele, vem para Vitinho, de primeira para Juliano, Juliano dominou, olha o Corinthians chegando, o Inter volta. Bota, toca errado, Moisés agradece o presente para a equipe colorada, tenta se organizar, tenta sair, acaba perdendo, vem Gabriel, ganhou a parada, tentou passar, era o Gabriel Pereira, ele domina, volta por ali, volta Patrick, solta para Moisés, o lateral, dificuldade para sair, dificultando a posse de bola por ali, trabalha pela esquerda, vem Yuri Alberto na primeira dele, jogador que é um dos destaques da equipe colorada, Gabriel Pereira volta para Fagner, Fagner domina, passamos de 6 minutinhos, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco, bola solta para ali, vem para Raul, ele trabalha para Fábio, Fábio Santos domina, prende a posse de bola para a equipe corintiana, solta de primeira. Vem para Vitinho na esquerda, ele domina, prende ela, vem para Roger Guedes, pois não, a informação tem rede balançando, é isso? Tem gol na rodada, Otacílio. Vamos lá, informação, meu caro Guilherme. Não durou muito e o Atlético já empatou 1-1, o nome dele é Hulk. E aí, rapaz, o Tanque fazendo mais um, já dando ar da graça lá, né, Ticão? Que coisa! Tá artilheiro, jogo, né? Tá no jogo mais que tudo agora, hein, Chico? Ô Gui, quantos gols o Hulk tem aí? Será que ele não empatou com o Yuri Alberto? Empatou. Não, mas... 11, tinha 10 gols, agora fez o 11º. Artilheiro aí do campeonato também, junto com o Yuri. Dois artilheiros jogando, o Yuri Alberto pelo Inter e o Hulk pelo Galo, que já fez o gol. Tomara que o Yuri não faça, né? Fiquem empatados. Aquele abraço pra rapaziada, o Thiago Lemos conosco, Fernando Lisboa, Rodrigo Caneca também, obrigado pelo pontacho. Domina Juliano por ali, ele prende a posse de bola pra equipe corintiana, valoriza, solta de primeira, bola não tá, mas que ele vem pra Gabriel, sai um pouquinho mais pro jogo. Renato domina pela meia do jeito que ele gosta, ele corta por dentro, bola ali, tenta achar um espaço, lá vem Renato, perna direita, bateu, chega a zaga do Inter pra atrapalhar, domina a posse de bola, deu de graça, Fagner domina, passa nos 17 ao primeiro tempo, 0-0 pro placar do jogo, está no Beira Rio, 28ª rodada do Campeonato Brasileiro, Fábio Santos domina, ele solta pra Vitinho, fez um 2 com o Juliano, Juliano domina, prende a posse de bola, olha o timão chegando, Renato Augusto foi pra cima, perde, sozinho não dá. Roberto Cordeiro, é ele que tá lá no Japão, abraço, acompanhando a gente ali, muito obrigado, obrigadão mesmo, abraço pessoal também do Japão. Valeu galera, na terra do sol nascente, domina a equipe do Internacional, próximo na bola por ali, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha, o Inter vem, tenta furar, vem pra Moisés, nós vamos caminhando pra 8 minutinhos, 16:06, horário de Brasília, vem pra Patrick pela ponta esquerda, ele domina, vai pra cima do Fagner, valoriza a posse de bola pra equipe colorada, pra equipe do Internacional, volta por ali, vem pra Moisés, o lateral se projeta, ele solta de primeira, bola não tá mais com ele, tentou enfiar no comando, trabalha o time do Inter, fechadinho, vem pra Patrick, chuveirou, levantou, segundo pau, bola passou, olha o Cris Palma, o goleiro Cássio, vai novamente, a bola vai entrando, olha o gol! Camisa 8 na equipe colorada, quando passávamos de 8 no primeiro tempo, aberto o placar e o marcador no estádio Beira Rio, Patrick levantou, subiu de cabeça para ali, o Yuri tentou na primeira, na segunda bola sobrou para ele, o Cássio soltou e ele apareceu, deu um tapinha, ela foi morrendo no fundo da meta do gigante Cássio, aberto o placar e o marcador, 1 para a equipe colorada, 0 para o Timão. O detalhe do gol, meu caro Guilherme, é a lei do ex já fazendo presença aqui no Beira Rio, o Edenilson fez o gol no rebote do Cássio, vale lembrar aí que o Rodrigo Lindoso tentou o cabeceio, o Cássio defendeu na primeira, na segunda ele defendeu também, não dá para saber se a bola entrou, eles estão analisando ali para ver quem vai ser, para quem vai ser dado o gol, mas Edenilson empurrou, muito fácil ali, fez o gol, destaque para a jogada pelo lado esquerdo, cruzamento do Patrick, e o Rodrigo Lindoso sozinho na pequena área cabeceou, o Fábio Santos acho que não estava acompanhando, acabou deixando ele sozinho, o Cássio rebateu. Eu acho que o vento derrubou o Fábio ali, viu? Achei que ia ser até falta, mas o cara cabeceou sozinho também. Gol, e assim, até eu acho que foi gol, Gui, como você falou, na primeira cabeçada, foi que o Cássio Lindoso tirou dentro. Tava dentro. Tava muito próximo, já tem gente criticando o Cássio, cara, tava muito próximo, não, gente, muito próximo, difícil pro goleiro. Não, difícil. Ele já pegou a primeira, salvou de novo e sobrou pro Edenilson e ninguém acompanhou. Muito rápido. Aí a questão do sistema defensivo tá ligado, né? O cara faz a defesa, sobra pro jogador do Inter, ele faz a defesa de novo e aí ele tenta tirar a bola, toca no Edenilson, ninguém acompanhou.
Então não é assim também não futebol, gente. Calma lá. Vamos ver pra só quem confirmando vai aí, foi o Rodrigo Lindoso no cabeceio, né, Guilherme? É, o cabeceio corrigido. Foi, mas a bola sobrou pro Edenilson depois. Que eu acho que o gol foi do Edenilson, dado pro Edenilson. Na realidade, o Rodrigo Lindoso cabeceia, o Cássio espalma, depois ele tenta de novo o Lindoso. Parece que nessa bola ela entra, o Cássio tira de dentro do gol e o Edenilson completa. Mas de todo jeito, gol do Inter, o Inter tem um, o Corinthians tem zero. Briga pela posse de bola, vem Renato Augusto pra Roger Guedes, trabalha a posse de bola, nós passamos a central técnica, me chama João Capel na mesa, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, 28ª rodada no Beira-Rio. O Internacional tá bonito na frente, tem um, Edenilson é o nome dele, o Corinthians não tem nada, Guilherme. É isso aí, pela Série A também, Atlético Mineiro e Cuiabá vão empatando em 1-1. E pela Série B, o Remo e Ponte Preta também 0-0 no empate. E o Náutico vai perdendo pro Vasco por 1-0. Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Rapaziada nos acompanhando em Rolândia, obrigado pelo carinho. Manda um abraço aí, Tagilho. Alex Barros, o Gustavo pediu, vamos mandar um abraço pra ele então. É Alex Barros, abraço. Aê, grande Alex. Olha o Inter chegando novamente com o Moisés, vem no carrinho. O jogador do Corinthians travou por baixo, olha o Fagner. Nós passamos de 11. É o primeiro tempo de jogo, o Timão vai perdendo parcialmente fora dos seus domínios. Estádio Beira Rio, na belíssima Porto Alegre, capital dos gaúchos. Para a equipe do Internacional, 0 para o Timão, para você que está chegando agora. Silvinho falando o tempo todo à beira do gramado, a exemplo do técnico Diego Aguirre também. E o Inter tem um escanteio, né, Guilherme? É isso aí, escanteio que o Moisés já posiciona a bola ali, com o pé esquerdo vai fazer a cobrança pro ataque do Internacional. Moisés vem pra bola, 20 nas costas, lateral esquerdo da equipe Colorado, sol na frente do gigante Cássio, vem cruzamento, subiu por ali pra escorar, Renato pede pro time sair, a bola volta, volta pra equipe Colorado, volta no campo de defesa pra Kaique Rocha, zagueirão se projeta, ele faz o giro, procura Moisés, ele vem, lateral domina, em cima dele o Fagner, volta a posse de bola pra Edenilson, hora na direita, hora na esquerda, se movimenta bastante, dá um tapa, chama Vitor Cuesta pra jogar com ele, já trabalha no campo de retaguarda, é o Kaique Rocha, solta a posse de bola, volta pra buscar por ali, vem pra Rodrigo Dourado, ele domina, solta de primeira, bola não tá mais com ele, dá um tapa, faz o giro, gira pra Moisés, nós passamos de 12. A emoção do futebol do Brasil é aqui. A sua mais nova opção no futebol. Vem com a gente, torcedor do Brasil. E acho que tem mais rede balançando daqui a pouquinho. A central me chama. Domina a posse de bola, vem pra Rodrigo Dourado. Volta ali atrás pra Kaique Rocha. Kaique domina, prende ela, dá um tapa, bola volta. Volta no campo de defesa pra Vitor Cuesta. 1-0, o Inter vence. Na sua opinião, placar justo aí, Chicão? É justo, teve oportunidade, fez o gol, né? Teve oportunidade, fez o gol. O Corinthians não consegue nem ficar com a bola, né? Parece meio assustado com esse começo de jogo do Internacional. Só o Inter que consegue criar jogadas, né? E o Inter chegando novamente, Otacílio. Olha o Inter trabalhando, vem pra Yuri Alberto, hora na direita, hora na esquerda, ele volta, posse de bola, a bola não tá mais com ele, vem pra equipe do Internacional, troca a passe, o Corinthians se fecha, fechadinho o Timão, vai perdendo, vem Patrick, ele fez o pivô, prende a posse de bola, domina na volta, volta no campo de defesa, e a galera continua chegando, participando, interagindo aí, Guilherme. Com certeza, a galera vem aqui, mesmo com o gol do Corinthians que sofreu, né? Tem a galera no chat aqui, o Fernando Lisboa mandando aquele abraço, o João Vitor, o Roberto Cordeiro também lá do Japão, o Davi Emanuel, o Corintiana Linda e todo mundo aí chegando junto. E destacar que o Corinthians tomou o gol no primeiro ataque praticamente que o Inter chegou, foi o resultado aí do gol, um vacilo da defesa praticamente, um rebote ali do Cássio que não tinha chance como o Chicão já destacou, mas tomou o gol muito cedo aí, isso assusta um pouco aí o Silvinho. Troca passe, a equipe colorada, vem para Moisés, o lateral esquerdo, ele se projeta, o Corinthians se fecha, ele volta para Vitor Cuesta, para Dani Collor Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de Corantes e pigmentos, conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa, Dani Collor com 2N e Y, tudo junto, .com.br, domina a posse de bola por ali, se organiza, volta para buscar a posse de bola sempre, Rodrigo Lindoso e também Rodrigo Dourado, a equipe colorada, lançamento na esquerda, vem para Moisés, lateral com última de ponta em cima do Fagner, fuga no cangote dele, acabou perdendo a parada, vem para Tyson, Tyson domina para equipe colorada, linda enfiada de bola para Yuri Alberto, chega por ali, Raul para tirar, para afastar, a gente observa o time do Corinthians meio perdido, né, Chicão? É o que eu falei, né? E aquilo que eu falei no jogo, no pré-jogo, a infiltração do Edenilson, ele atrapalhou o Fábio Santos, o Rodrigo Lindoso estava atrás do Fábio Santos, cabeceou e o Edenilson acabou fazendo o gol. É, não é porque só... tá jogando com três volantes que é defensivo, porque o Edenilson chega muito na área. Apoia muito. Só confirmando aqui, o gol foi dado pro Rodrigo Lindoso, sim. No cabeceio, a bola não entrou, mas no rebote ele chuta com o pé esquerdo, o Cássio no chão consegue tirar a bola, mas ela já tava dentro do gol. E no complemento da jogada, o Edenilson só empurra. Mas na realidade o gol foi validado aí para o Lindoso.
Mas, na verdade, acredito eu que 90% das rádios aí, a galera gritou gol do Edenilson, né? Porque o lance é muito rápido, né? Até a imagem ali também, e o pessoal, de repente, foi até o próprio VAR que falou que a bola já tinha entrado, por isso que ele deu o gol pro Rodrigo Lindoso, né? Pode ser isso também. Gritamos Edenilson, mas na verdade o gol foi assinalado para Rodrigo Lindoso, número 19 da equipe colorada. Passamos, torcedor, de 15, um terço deste segundo tempo, deste primeiro tempo, na verdade. O Inter vai ganhando na sua casa. 16 horas, 13 minutinhos, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Ó, a galera em Londres, rapaz, nos acompanhando. Alessandra Pereira em Londres, na Inglaterra. Obrigado. É, rapaz, os Trentos em Londres, acompanhando a Rádio Chicão 03. A internet, onde vai parar, onde vai parar, rapaz. Obrigado, galera, em Londres. Que hora deve ser lá agora? Manda pra nós o horário aí de vocês. 4 de diferença. Olha só, que maravilha. Obrigado, torcedor, pelo carinho. Domina a posse de bola, equipe do Internacional. A bola volta ali no campo de defesa, no campo de retaguarda para Vitor Cuesta. Você já fez a sua fezinha? Então vai uma dica para você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnet SP.com.br. A bola volta para Edenilson. Ele domina para a equipe colorada. Lançamento parte pela direita. O lateral é Gabriel Mercado. Ele tem terreno, tem liberdade, tem espaço. Yuri Alberto próximo a ele. Ora na direita, ora na esquerda. Se movimenta o Corinthians, volta. O Corinthians se fecha. Faz o giro, gira na esquerda. Vem pra Tyson. Tyson domina pra equipe colorada. Puxa o time na frente. Vem pra Moisés. Lateral se projeta. Ele tem terreno em cima dele. O Gabriel Pereira totalmente sumido, né, Chicão? Ainda não, sabe que eu até te cortar, Tassilo? O Roger Guedes dando combate ali na lateral direita. Fica difícil. Como que vai ter força pra chegar lá na frente? Pode colocar centroavante mais móvel ali. Pode colocar o Ju. Pode colocar outro. Assim, se não marcar, deixar pra marcar a linha baixa, fica difícil. Aí quando quer sair, tem essa dificuldade pra roubar a bola. Olha o Corinthians agora num lançamento, Moisés conseguiu ganhar a bola. Que coisa, rapaz. Tem rede balançando, Capel, uma informação tá chegando aí. Tem gol na rodada, Tassilo. Aonde estivemos, meu caro Guilherme? Pela Série B, a Ponte Preta abre o placar fora de casa contra o Remo, 1-0, gol de Marcos Júnior. Mais um superchat do Claudinei José Trento, minha cunhada Alessandra e a minha sobrinha Isabela estão ligados lá em Londres. Manda um salve pra eles, meu caro Chicão, galera toda em Londres acompanhando. Opa, abraço, Alessandra, né, lá em Londres. Obrigado, Claudinei. Mais uma vez aí, obrigado por divulgar também a rádio aí, olha onde a gente tá chegando, Londres. Do outro lado do planeta. Boa, rapaz. Obrigado, Claudinei. Que coisa linda, domina a posse de bola, lá são 20 horas e 15 minutos, domina a posse de bola, Fábio Santos pra equipe corintiana, bola volta pra Raul no campo de retaguarda, Raul Gustavo, ele domina, dá um tapa, faz um giro pra Gil, dificuldade pra sair, Fagner domina, passamos de 17, um Corinthians irreconhecível nos primeiros 17 minutos, domina a posse de bola por ali, Moisés, ele solta de primeira, troca a passe, a equipe colorada, o Inter vai ganhando e vem pra cima, chama Patrick pra jogar, trabalha pela esquerda, 88 nas costas, Patrick domina, dá um tapa, volta a posse de bola por aqui, briga por ela, tentava brigar, Rodrigo Dourado perdeu, tome contra-ataque no timão, vem Renato Augusto pra puxar, pra Roger por ali, Roger Guedes invadiu, quem sabe o empate, ele vai pra linha, ele escorrega e cai, que coisa, Guilherme! Assim não, Roger Guedes, correu, fez arrancada, lindo passe ali, mas na hora do cruzamento não aproveitou, escorregou ali, acho que a chuteira tá com as travas pequenas, acabou escorregando e perdeu o lance de ataque, é a primeira vez que o Corinthians pisa na área do Internacional aos 18 minutos do primeiro tempo. Mas deu pra perceber, Gui, que a velocidade em cima do Cuesta, Roger Guedes vai ganhar. Saiu bem mais na frente. É, já deu pra perceber, eu não consigo ligar lá pro Silvinho, mandar pro Doriva, pro auxiliar. O zap dele lá, talvez, que né? Tá lá do lado, perceber isso, que jogar em cima do Cuesta ali, que não tem tanta segredo. Velocidade, o Corinthians pode empatar e de repente virar o jogo, mas quem tá lá no campo precisa ver isso, né? Com certeza. Vai mandando a sua mensagem, vai participando. Pra galera que tá chegando, qual que é o nosso sorteio hoje, meu caro Guilherme? Hoje tem suco da confusão, hoje é garrafa de vodka da Voros. Pra participar é muito fácil, você tem que estar inscrito no canal e deixar a exclamação sorteio aí no chat pra poder concorrer ao sorteio no final da transmissão. Então se inscreve, deixa a exclamação sorteio e fica com a gente aí no decorrer da transmissão. Moisés domina para a equipe do Internacional. O Vitor Cuesta se projeta, ele dá um tapa, canhota é boa, vem para Patrick, o Corinthians volta. Passamos de 19 ao primeiro tempo de jogo. É o Brasil, ele não vem. Gabriel Pereira reclamou de alguma coisa por ali. O Patrick, o árbitro mandou seguir e agora paralisa. Não vale mais, né, Guilherme? É isso? Tá parando? Não vale nada ali. O Gabriel Pereira fez a falta em cima do Patrick. O árbitro Bruno Arleu já marcou, já tá pedindo ali para a cobrança ser executada. Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está reformando, para você que está construindo, pensou em pisos, pensou em Impactos Pisos. Conosco também laticíniospiramide.com.br. O Inter tem a posse de bola. Tem rede balançando, a informação chegando, Capel. Aonde tivemos, meu caro Guilherme? É o segundo do Vasco sobre o Náutico. Agora o Vasco tem 2 e o Náutico 0 na casa do Náutico, hein? Olha lá.
Que e, aquilo, coisa, hein, e aquilo que eu falei, o Vasco as possibilidades do Náutico chegar. Olha o Inter por ali, tira Gil, afasta. E incomodando, né, a classificação, né? O Vasco vai brigar ali realmente pelo acesso ali. E em São Januário vai ser difícil perder agora, que a torcida tá invadindo o estádio, hein? Briga pela posse, ele vai na equipe corintiana, vem Gabriel domina, ele solta de primeira, bola não tá mais com ele pra Renato Augusto, vem pra Vitinho trabalha mais como um ponta pela esquerda, ele vem, puxa o time na frente, corta o primeiro, tentou cortar o segundo por ali, tocou, deu certo pra Roger Guedes, ele domina pro Timão, lá vem o time do Corinthians, domina pelo setor direito, vem pra Gabriel Peneira, Gabriel domina, canhota é bom, ele corta por dentro, quem espera, chama o espaço, bate forte por ali, a bola acaba saindo, houve um desvio e o Timão tem um escanteio na direita do seu ataque, né, Guilherme? Na individualidade, o Gabriel Pereira tentou fazer a jogada, chutou com o pé esquerdo, foi travado e ganhou o escanteio, mas o Corinthians começa a gostar um pouco mais do jogo e procura mais agora ofender o Inter com os ataques aí com o Gabriel Pereira ou com o Vitinho na ponta esquerda. Ajuda nós aí, galera, faltando 10 inscritos para bater os 12 mil no canal, vem com a gente na Rádio Chicão 03, tem o escanteio, Timão, tem o escanteio na ponta direita, vem Gabriel Pereira, capricha, Gabriel, o placar não é seu, a canhota é boa, vem bola aberta, bola fechada, Marcelo Lomba tá preocupado, é contra o seu patrimônio, um empurra, empurra danada, Raul Gustavo tá por ali, o Gil também, jogadores altos do Timão, lá vem Gabriel, levantou, subiu por ali, a bola acabou saindo, e era um jogador do Corinthians que acabou mandando para fora o Renato Augusto, né, Guilherme? Na pequena área ele tentou fazer o cabeceio, o goleiro Marcelo Lomba não saiu na bola, ele tinha oportunidade de fazer o gol ali, porque subiu sozinho, o Vitor Costa reclamando uma falta que o juiz não deu, e o Renato Augusto ali foi como um zagueiro ali, jogou a bola pra fora, mas ele tava bem perto ali do gol. Os piores 20 minutos do Corinthians, o Chicão, dos últimos jogos que fizemos, né? Fazia tempo que a gente não via um Corinthians assim tão assustado com a partida, né? E o que chama atenção também, Tacílio, é aquela que nós falamos no jogo do São Paulo. É na hora de estar sem a bola, não ter aquele pressiona a bola. Tá deixando o time do Inter jogar também, trabalhar a bola. É, já deu para perceber que se o Corinthians marcar um pouquinho a linha alta, ele vai dificultar o Internacional, mas parece que não quer marcar para trás do meio campo. A Central Técnica me chama, vem comigo João Capel, girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 22, 28ª rodada do Campeonato Brasileiro no Beira-Rio, Inter tá bonito na frente, tem um, corrigindo, Rodrigo Lindoso é o nome dele, o Corinthians não tem nada, Guilherme. Ainda pela Série A, o Atlético Mineiro e o Cuiabá vão empatando entre 1-1 e mais tarde teremos Red Bull Bragantino e São Paulo e Bahia e Chapecoense, João. Obrigado, Capel. Daqui a pouquinho tem o seu Bragantino em campo. Domina a posse de bola, bola chuta, vem a equipe corintiana. Já trabalha pra Juliano, enfiou no comando do corredor, vem pra bola ali pra Renato. Ele achou um espaço, vem pra Gabriel Pereira, canhota é boa, Fagner, ele dispara. Ele corta por dentro, chama alguém pra jogar. Vem Renato Augusto de esquerda, chapou por ali, joga muito longe, a bola sobe. E o goleirão só observa. O goleiro do Inter praticamente não trabalhou também, né, Chico? Só com os pés, como terceiro zagueiro. Só pra dar uma informação pro torcedor corintiano também, o Corinthians tá com um pouquinho de dificuldade pra renovar o contrato do GP. Teve uma proposta já em cima da mesa, mas parece que foi recusada pelo empresário dele, que não entraram no acordo, e também já tem algumas propostas de time de fora. Que eu não sei se ele vai continuar, de coração tô falando aqui, eu acho que vai ser difícil ele renovar o contrato. Vou torcer para que ele continue, porque tá bem, né? Exatamente. Roberto Cordeiro, obrigado pelas palavras. João Vitor Gomes conosco, Gustavo também tá chegando, Célia Oliveira, vai mandando a sua mensagem, Coquinho, meu conterrâneo também chega, domina a posse de bola por ali, vem pra Fábio domina, solta de primeira, vem pra Vitinho sai um pouquinho mais, ele faz o giro, de primeira na direita, pra Gabriel Pereira, na habilidade, do jeito que ele gosta, naquela jogada no futsal, levantou, chuveirou, vem, goleirão ali pra fazer a defesa, Marcelo Lomba, que não tem nenhum pouquinho de pressa, pra Cachaça Cabaré Ouro, Cachaça Cabaré Amburana, ideais para tomar em dose em temperatura ambiente ou geladinha. Futebol emoção, futebol vibração e paixão é aqui. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Vamos chegando a 24, é o primeiro tempo, o Inter vai ganhando por 1-0. E o Inter com esse resultado parcial, Guilherme, vai melhorando muito aí na tabela ou não? Como é que funciona? Vai alcançando a 5ª colocação, passa o Bragantino, que ainda não jogou, mas depois da rodada, se o Bragantino vencer aí o São Paulo, toma a posição de novo. Inter ganhando do Corinthians, vai para 43 pontos em 5º lugar.
vem pra ali, pra Fagner, pra Gabriel Pereira, linda enfiada no comando, muito forte, vem Lindoso por baixo ali, pra tirar, na verdade no Cuesta, Patrick domina, prende a posse de bola, chama Moisés pra jogar, rifa de primeira, domina a posse de bola, vem o Ari por ali, o Tyson, ele recebeu uma falta, agora tá caído, mandou seguir, olha o Inter, pega o sistema aberto, pra puxar na equipe colorada, no pelo setor direito pra Gabriel, ele tentou o cruzamento, chega na hora H, zaga corintiana, o árbitro pega uma falta ali, no zagueiro corintiano, que tá sentindo nesse momento, ali é o Gil, né, meu caro Guilherme? Falta de ataque do Internacional, né, o Yuri Alberto acabou cometendo a falta no Gil, que ficou sentindo ali o choque dentro da área, mas tacar o lance anterior ali, o que que o Gabriel fez pra parar o Tyson, e mesmo assim não conseguiu, ele se jogou em cima do Tyson e tá tomando cartão amarelo agora, o juiz tinha dado a vantagem, mas o Gabriel ali realmente deu um abraço no Tyson, abraçou as pernas do Tyson. É, ele tentou parar a jogada, parar, né? E mesmo assim tomou amarelo, né? Agora já tem o quê? 25, 26 minutos quase aí. E o Gabriel já joga pendurado o tempo todo. Ah, mas também, tirando o gol do Inter também, o Cássio não fez mais nenhuma grande defesa também, né? Acho que o Inter talvez esteja um pouquinho melhor, mas o Gigante tá tendo também mais não trabalhou, de né? bola, mas tocando pro lado, né? E o Corinthians também não tem objetivo. O Inter tá trabalhando a bola, Otacílio. É, esperando uma brecha de novo do Corinthians para ir lá, de repente, fazer o 2-0 e, praticamente, entre aspas, matar, né? Exato. Olha o Juliano, volta para buscar na posse de bola, chama ali atrás do campo de defesa o zagueiro Raul Gustavo, para Fábio Santos, lateral esquerdo da equipe corintiana, Fábio domina, volta a posse de bola, se organiza, tenta sair a equipe corintiana, o Inter marca na frente, vem para Gil se projeta, joga como zagueiro central, vem para Fagner, lateral corintiano, Fagner liga de primeira, procurava o Roger Guedes, o Fagner mal também, rapaz, a bola acabou saindo, e o Inter não tem nem um pouquinho de pressa nesse momento, né, Guilherme? Não tem ali, recebe, ganha o lateral ali do lado esquerdo, né, destaque pro Patrick, que tá ali atormentando o Fagner, tá todo. Todas as jogadas do Inter estão passando ali pelo Patrick e também pelo Edenilson, então tem que tomar cuidado ali pro Corinthians não sofrer o segundo gol. Olha o Gabriel, pra puxar pra equipe corintiana, próximo ao círculo central, vem pra Roger volta bastante pra buscar na posse de bola pelo Timão, ele domina pela meia, dá um tapa, toque errado, Edenilson agradece, domina a posse de bola, Rodrigo Dourado, ele vem pra equipe colorada, vem pra Tyson domina, prende por ali o número 10 da habilidade, o Tyson, toque errado, vem pra Vitinho, agradece o presente, Vitinho chama Juliano pra jogar com ele, Juliano domina, passa o pezinho, só tem a primeira pra Gabriel, vem pra Renato Augusto, troca passe, se organiza a equipe corintiana, vem Juliano por ali, ele volta para Gabriel, Fábio Santos pediu passagem, nós já chegamos a quase 27, que é o primeiro tempo de jogo, Beira Rio, na capital de todos os gaúchos, o Inter vai vencendo parcialmente por 1-0, um gol dele, Rodrigo Lindoso, domina a posse de bola por ali, caiu o atleta do Corinthians, Moisés, ele ganhou a parada, mandou seguir a arbitragem, do lado dele está Yuri Alberto, ele solta de primeira, bola não está mais com ele, olha o Inter chegando, para puxar o contra-ataque, a equipe colorada arriscou, por ali, Cássio observou a bola, saiu. Que chegada agora do Internacional, um pouco de longe, quase. Era o Tyson, hein? Era o Tyson. Escanteio, né? Tocou no Cássio. Parece que o juiz não viu ali, não deu nada. E o Tyson arriscou mesmo. Tava com espaço, não tinha pra quem tocar. Chutou de fora da área, realmente o bandeira viu. Deu o toque aí, escanteio pro Internacional. E o sol atrapalhando um pouco o Gigante, hein, cara? A visibilidade dele, né? Atrapalha. Muito. E parece que o Tyson também não sentiu confiança no Cássio, né? Porque tava muito longe e arriscou, né? Arriscou, exatamente. Tem um escanteio, Inter. A sua torcida levanta no estádio Beira Rio. Moisés, lateral esquerdo, vem pra bola. Passamos de 27-40. É o primeiro tempo de jogo. Bola aberta. Vem cruzamento ali. Subiu. Alguém pra tirar? Vem. Raul pra afastar. Como pode, Raul Gustavo? Briga pela posse de bola. O Fábio tem um atleta do Inter caído. Vai se levantando agora. Se reclama de alguma coisa, o Rodrigo Dourado. Eu acho que o árbitro não entrou na dele, não, né, Guilherme? Não. Uma jogada pelo alto ali. Uma dividida entre o Fábio Santos e o Rodrigo Dourado. Ele ficou no chão, mas tava querendo um pênalti ali. Sem comentários. O juiz nem deu. Bola, lateral pro Internacional. Gabriel Mercado vem pro arremesso manual. Passamos de 28, 16 horas, 25 minutos. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco no chat. Você, torcedor do Brasil. Gabriel Mercado vem pra bola, arremesso lateral pra equipe do Internacional, pra equipe colorado. Timão se fecha, brigando pela posse de bola. Vem por ali, vem pra Gil tira. Afasta como pode a bola, quica, volta, vem Vitinho. Volta, chama Fábio Santos pra jogar com ele meio que na fogueira. Tocou errado, vem Raul pra tirar. Afasta de qualquer jeito. E o árbitro agora paralisa. Não, só pra dar um... O pessoal tá escrevendo no chat aqui, Otacílio. Quem inventou o Silvinho como treinador? Rapaz... É aquilo que eu falei no pré-jogo, né? Dependendo do desempenho, a torcida não vai ter... Já tá sem paciência, né?
Aí dependendo do desempenho do time, eu não sei não se o presidente realmente vai aguentar segurar ele, hein? Olha o Roger Guedes, boa bola, a bola é boa. Ele invadiu a grande área, bateu de qualquer jeito. Deu certo, ainda voltou para Renato Augusto. Ele pode arriscar na linha, arriscou, bola bateu, voltou, vem Vitinho, bate no próprio companheiro, deu certo. Fábio Santos invadiu, acho que não vale mais nada, né, Guilherme? É isso? Impedimento marcado, o Corinthians tentou dar 3 chutes no gol do Internacional. Os 3 foram bloqueados pela zaga. E aí não deu muito certo no rebote, o Fábio Santos estava impedido e não pôde continuar a jogada, mas o Corinthians achou um bom passe ali com o Vitinho, que encontrou o Roger Guedes, e tá querendo gostar um pouco mais do jogo. O Internacional, como o Chicão disse, toca a bola mais de lado, e o Corinthians agora correndo atrás do placar, tenta buscar o gol de empate. Para Dani Collor Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos, conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2NY tudo junto, .com.br. Briga pela posse de bola, equipe colorada, vem para Moisés, Moisés volta ali atrás do campo de defesa para Vitor Cuesta. Ele liga de primeiro, tocou errado, volta para buscar, se organiza a equipe corintiana, vem para Juliano. Juliano domina aqui atrás na meia direita, ele vai para cima, foi ao solo, cria uma foto, o árbitro pega. Paralisa uma falta que favorece a equipe corintiana, que tem toda a pressa do mundo. A central técnica me chama, João Capel na mesa, mondulando a nave mãe. Vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 30, primeiro tempo de jogo, 28ª rodada do Campeonato Brasileiro Internacional. O Colorado tem um, Rodrigo Lindoso é o nome dele, o timão do povo não tem nada, Guilherme. Rodada, 28ª rodada que já começou ontem, depois desse ataque, Otacílio. Lá vem o Corinthians para ali, para Fábio, tentou um cruzamento, ela bate ali atrás em Rodrigo Dourado, vai para fora. E eu achei que era um escanteio, rapaz, acho que a bola já tinha passado, ultrapassado, né? O goleirão acabou saindo ali, o Lomba, para fazer a defesa. Prossegue aí, Guilherme. 28ª rodada que já ocorreram 4 jogos ontem. O Santos perdeu pro Coelho por 2-0 em casa. O Juventude ficou no 0-0 com o Ceará. O Fortaleza bateu o Atlético Paranaense por 3-0 em casa. E o Flu venceu o Fla por 3-1 no Maracanã. Rádio. Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Rodrigo Dourado vem, solta de primeira bola, não tá mais com ele. Olha o Inter chegando, procurava o Patrick. Pra ninguém, goleirão Cássio sai tranquilaço. Chegamos a 31, Chicão. A sua análise nesses primeiros 31 minutos de pouquíssimo futebol, né, meu caro Chicão? Somente o gol do Inter também, né? Pouco criou, teve oportunidade, fez o gol. O Corinthians esboça uma reação, mas uma reação meia tímida, né, Otacílio? Não colocando o Lomba para fazer trabalhar, deu jeito que tá. Se o Silvinho não mexer no intervalo, Otacílio, o Corinthians não empata o jogo pelo futebol apresentado até agora. E o Inter também é um time que marca muito, né? Olha o Renato Augusto, tentou de primeira para ali, Lomba sai do gol, tranquilaço para fazer a defesa. Você já fez a sua fezinha? Vai uma dica para você, Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnet SP.com.br. Alô, Vânio, obrigado pelo carinho. E a galera continua chegando, participando, interagindo aí, Guilherme. Com certeza, a galera tá no chat aqui já bombando, então eu vou pedir para quem não tá inscrito se inscrever. Deixa aí seu like no canal, ativa o sininho e compartilha essa transmissão, porque vai ter sorteio no final e também tem muita resenha aqui com a gente, né, Otacílio? Já batemos os 12 mil aí, Vini. Daqui a pouquinho, Vini, trazendo as informações. Estava faltando um pouquinho para nós chegarmos a 12 mil inscritos no canal. Faltam 3, galera. Ajuda nós aí. 3 inscritos para batermos 12 mil no canal, na plataforma da Rádio Chicão 03. Recupera a posse de bola, vem para Gabriel Pereira. Pereira domina, chama para dança, ele vai para cima da marcação. Tentou na individualidade, deu certo aí do Gabriel, velho. Vem Moisés no corpo, ganhou uma parada. Vem Patrick, acompanha ele. Nós passamos de 32, nós vamos caminho para 33. É o primeiro tempo de jogo. Daqui a pouquinho tem o nosso intervalo dinâmico. Daqui a pouquinho tem o nosso intervalo interativo com o nosso ídolo Chico e o Tyson, rapaz. Pagando geral aí, Guilherme. Tá bravo, camisa 10, capitão do Internacional, Tyson, que já fez uma boa jogada aí no um pouco mais cedo. Fez um bom chute no gol. E dessa vez tá reclamando ali com o juiz sobre um lance ali que ele sentiu que foi falta, mas não foi. O juiz mandou seguir. E ele paga geral ali com o árbitro. O capitão tem que gritar mesmo, não tem jeito. Agora, o Gabriel Pereira muito abaixo hoje, não, Chicão. Não é um mesmo, mas o time, né? Todo, o time, né? Todo, né? É verdade. O time todo. Aí, quando o cara que tá fazendo a diferença nos jogos não consegue desempenhar um bom futebol, reflete na equipe toda, né? Se fizer pergunta aqui agora, por exemplo, quem tá jogando bem do Corinthians? Ninguém. Porque assim, você vê o Renato, Juliano, muita qualidade e não tá conseguindo render, né, Otacílio? Já não é hoje, já vem de alguns jogos também e não pode reclamar de qualidade. Quando a gente falava de qualidade que o treinador não tinha, hoje ele tem e esse pessoal de qualidade não consegue render também. E vamos ver se o Mosquito vem pro jogo. Olha, rapaz, que passe errado, deu de graça pro Lomba ali atrás do campo de defesa. Pra
Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está reformando, para você que está construindo, fale com o Timaço na Impactos. E você que tem a sua grande, média ou pequena empresa, queira ser nosso parceiro, manda para nós aí, radiochicão03@gmail.com, radiochicão03@gmail.com. Vai ser um prazerzaço, né, Guilherme? Divulgarmos a sua marca, o seu nome e, consequentemente, o seu produto em nossos jogos. Com certeza, tem nosso Instagram também, radiochicão03. Vai lá, segue a gente, posta uma foto, marca a rádio, que a gente vai repostar. E se quiser entrar em contato, manda um direct lá pra gente. Ó, Corinthians. Olha o Vitinho. Recebeu o Vitinho por ali. Volta o zagueirão. Jogadores do Corinthians reclamaram de uma falta ali, numa puxada do Kaique Rocha. E aí, Guilherme? Reclamou o Vitinho, mas não foi nada. Foi desarmado. Ele perdeu o passo, acabou se jogando ali, simulando uma falta. O juiz não caiu na dele. E o Corinthians perde mais uma oportunidade de sair cara a cara com o Lomba ali e não aproveitou. Vitor Cuesta afasta de qualquer maneira, nós passamos de 34, pois não, Chicão? Exemplo foi agora, o Corinthians apertou um pouquinho a marca. Foi falta, hein? É, tomou um pezinho, foi, né? Foi falta, dá uma olhada. Puxou ó, o pé. Puxou o pé. Era um bom momento, zagueiro, né? Kaique foi Rocha. Falta. É, e o Corinthians, o Fagner apertou a marcação e o Corinthians acabou ganhando a bola, tá certo? Por que não fazer isso uns 10, 15 minutos do começo do jogo? Não ficar marcando atrás. Precisa tomar o gol pra fazer isso? Exatamente, vem Gil por ali, solta de primeira bola, acaba saindo favorece a equipe do Internacional. 16 horas, 33 minutinhos, horário de Brasília, uma excelente tarde para você. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro dos Embalos, de domingo, 24 de outubro, ano é 2021. Brasileirão 2021, a emoção do futebol do Brasil é aqui. Futebol é aqui, na Rádio Chicão 03, sua nova opção em futebol. Vem Marcelo Lomba ali atrás no campo de retaguarda, no campo de defesa. Lembrando que as duas equipes já vêm de derrota, né? O Inter perdeu para o Palmeiras e o Corinthians vem de uma derrota no clássico diante do São Paulo. O Inter teve um empate com o Red Bull na 27ª rodada, 1-1. E o Corinthians perdeu para o São Paulo por 1-0. O jogo do Palmeiras foi na 26ª. Foi o jogo atrasado, perdão, do Inter e Bragantino, né? Foi durante a semana. Inclusive, isso. O Edenilson cumpriu suspensão nesse jogo aí. Por isso que ele voltou hoje. Voltou hoje, é verdade. Passamos de 35, vamos caminhando para quase 36. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. É o primeiro tempo no estádio Beira-Rio. Agora parece que os jogadores reclamaram de alguma coisa ali. Ele ameaçou a tirar o amarelinho, meu caro Guilherme. Tirou o canário do bolso, mas não mostrou para ninguém. Era o Rodrigo Dourado que estava ali com o juiz, o Bruno Arleu, mas não deu o cartão, jogo que segue, vida que segue. Então, só corrigindo, perdeu pro Palmeiras na rodada anterior, na última aí, o jogo atrasado, acabou empatando com o Red Bull Bragantino. Positivo. Pelo Campeonato Brasileiro Internacional, uma equipe colorada, domina a posse de bola, o Timão, tenta se organizar, tenta sair, domina por ali, vem Vitinho, hora na direita, hora na esquerda, toque errado, passe, vem Tyson, recupera-se Vitinho, vem Patrick, ele volta a posse de bola, domina por ali, vem pra ali, Dourado, Rodrigo Dourado, ele dá um tapa na direita para Gabriel Mercado, lateral, ultrapassa a fronteira, tem terreno por ali, solta na direita para Yuri Alberto, ele se movimenta, chama alguém para jogar, vem Edenilson, a equipe colorada sai um pouquinho mais, vamos chegando a quase 37, o Inter vai ganhando na sua casa, vai melhorando na tabela de classificação e ganha um arremesso lateral e não tem pressa, vai vencendo por 1-0 o clássico, de um lado um gigante no futebol gaúcho, do outro lado um gigante no futebol paulista, e aí o Brasileirão, por enquanto daqui a pouquinho 18 horas temos mais alguns jogos, né, Guilherme? É isso aí, pintou cartão sempre Dourado, ele foi divertido ali, ó o Inter. Olha o Inter chegando, vem Gil, rasga a trava, tira a bola, Chay, reclamou de um toque, reclamou de uma falta, mas acredito que o árbitro pegou ali a falta. E os jogadores do Inter também reclamaram neste momento, viu, Guilherme? Falta no início da jogada, né? O Patrick reclama ali com o árbitro, o Gil também chega ali pra bater um pouco de boca. O jogo tá muito falado, né? Os dois times ali, uma briga danada entre Patrick e Fagner, tá causando aí uma discussão entre os jogadores, mas o juizão já parou ali e deu a falta pro Corinthians, acho que um lance perigoso ali com o Fagner. E o Rodrigo Dourado foi sim advertido com cartão amarelo no lance anterior que você destacou, Tacílio. Eu só lembro de um jogo que nós fizemos assim, mal também, Chicão, do Corinthians aqui na Rádio Chicão 03, Corinthians e Bahia. Foi muito mal. O primeiro tempo, os dois tempos, na verdade, foi 0-0. Ah, aquele jogo foi doído. Mas hoje, Otacílio, o Inter vencendo, vai a 43 pontos, fica 3 pontos na frente do Corinthians. Um jogo a mais que o Bragantino, que pode vencer, e a 46. E um jogo a mais que o Fluminense, que pode vencer e passar o Corinthians também na tabela de classificação. Olha o Inter se organizando no campo de defesa para Kaique Rocha. Ele domina o zagueiro central, não tem com quem jogar, chama o goleiro Marcelo Lomba. Lomba rifa de primeira. Nós passamos de 38 ao primeiro tempo de jogo. Daqui a pouquinho tem o nosso intervalo. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Pois não, Guilherme? Fluminense tem um jogo a menos porque teve jogo adiado contra o Santos e vai jogar agora. Na realidade, no meio de semana, no né? meio da semana que tem parece a... que é a Copa do Brasil. Isso. E aí o Fluminense joga com o Santos. Aí provavelmente, se ganhar, vai passar o Corinthians na tabela. E é ruim pro Santos, porque também se o Bahia vence hoje, já joga sabendo que tá na zona de rebaixamento, sim, né? É exatamente. E o Fluminense, se o Corinthians perder hoje, até motiva o Fluminense a vencer.
para passar o Corinthians na classificação. Exatamente, meu caro Chicão. Para Dani Collor, Corinthians, atuando há mais de 35 anos no mercado de Corinthians e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2N, 1Y, tudo junto, .com.br. Domina a posse de bola, equipe colorada. Vem Edenilson, cai, volta Renato para acabar com a festa. Renato Augusto domina para a equipe corintiana. Ele solta ele primeira para Gabriel Pereira. Vem com esta por ali, ganha a parada, domina. Ele se projeta, dá um tapa, faz o giro, a bola volta na esquerda para a equipe colorada. Volta para se movimentar bastante para ele lutar. Isso reclamou de uma falta, o árbitro em cima. E tem um atleta caído, eu acho que é o Edenilson sentindo alguma coisa, hein, Guilherme? Tá caído ali o camisa número 8 do Inter. Tá reclamando ali de um pisão no pé, tá mostrando um furo na chuteira ali. Parece que ele tomou um pisão na jogada anterior. E tá querendo trocar ali o pé esquerdo. Furou até o meião do homem, ó. Vamos ver de quem que ele tomou esse pisão aí. Que tá reclamando de dor, Edenilson. O jogo tá parado agora. E o Corinthians tá perdendo também. O Internacional faz um melhor primeiro tempo. Edenilson tá descalço, vai trocar a chuteira ali. Para a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Já fez a sua fezinha? Vai uma dica para você: sportnetsp.com.br. Agradecer o Vânio, toda a galera da Sportnet. Nós passamos de 39, 1-0. O Inter vai vencendo parcialmente ao primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem um intervalo interativo, um intervalo dinâmico na Rádio Chicão 03. Lembrando que a nossa próxima transmissão é o Timão do Povo diante da Chapecoense, né, Guilherme? É isso aí. Na segunda-feira, dia 1/11, volta de público integral nos estádios e Rádio Chicão 03 na transmissão de Corinthians e Chapecoense diretamente da Neoquímica Arena. Na véspera do feriado aí, dia de finados, domina a posse de bola, vem pra Roger Guedes, ele vai pra cima da marcação, quem sabe agora, Fábio Santos curte uma de ponto de mão, chega, ele tenta um cruzamento, a bola bate no defensor, sai e o Corinthians tem um arremesso lateral ali na ponta esquerda no seu ataque, já ultrapassamos a marca de 40, daqui a pouquinho a central vem comigo, é o primeiro tempo de jogo, vem pra Roger Guedes, hora na direita, hora na esquerda, ele volta, a bola não tá mais com ele, vem pra Vitinho, Vitinho domina, chama por ali para Gil, Gil vem para a equipe corintiana, agora é o Inter que se fecha, o Inter joga com 11 homens no seu campo de defesa, trabalha pela direita, vem para Juliano, Juliano domina para o Timão, ele dá um tapa, a bola volta para Fagner, Fagner começa no campo de retaguarda para Gil, zagueiro central, o Timão que não tem João Vitor hoje, tem Raul Gustavo na quarta zaga, ele domina, vem comigo João Capel, girando mais do que a vida da gente, João, girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 41, é o primeiro tempo, estádio Beira Rio em Porto Alegre, o Inter tem um, Rodrigo Lindoso é o nome dele, o Timão do Povo não tem nada, Guilherme. Jogos que acontecem agora, Atlético Mineiro 1, Cuiabá 1, Clube do Remo 0, Ponte Preta 1, Náutico 1, Vasco da Gama 2 e Grêmio Novo Horizontino 0, Tombense também 0, Capel. Recupera. Rádio Chicão 03. Ah, recupera, vem o Timão, tem pra Renato Augusto, ele domina, valoriza a posse de bola pra equipe corintiana, tentou passar, Edenilson agradece. Tá difícil até pra escolher um destaque nesse primeiro tempo, né, Chicão? Tá, o nível tá muito baixo, né, Tarcílio? É um jogo truncado, um jogo feio, muito erro de passe, poucas conclusões. Na verdade, os dois times poucos criaram, né? Corinthians praticamente não criou uma oportunidade, o Inter criou uma e acabou fazendo o gol, mas é o que você falou, acho que pior que esse jogo aí, só Corinthians e Bahia aquele dia. É por aí mesmo, vem a equipe corintiana, nós passamos de 42, domina a posse de bola, a equipe corintiana, o Timão vem pra cima, o Fagner, aliás, o Fábio Santos sai um pouquinho mais, ele chama Juliano, devolve de primeira bola, não tá mais com ele, vem, deu certo aí na Vitinho, linda enfiada no comando, volta o zagueirão ali pra acabar, o Kaique Rocha, ele ganha a parada no campo de defesa pro Inter, tocou errado, pra Roger Guedes, corta por dentro, quem sabe dali de fora da grande área, tentou passar para a marcação, a bola voltou para Gabriel, o Corinthians vem para cima, quer um empate nesse finalzinho no primeiro tempo, vai perdendo por 1-0, passamos de 42, 1-0 Internacional, arbitragem tranquila no primeiro tempo, Chicão, no seu ponto de vista? Não tem nem como se complicar no jogo desse, né, super tranquila, né? Acho que até demais, viu, Tassi? Demais, olha o Corinthians, vem Gabriel, ele chamou o Fábio Santos, ele curte uma de ponta esquerda, o Fábio sai um pouquinho mais no apoio, ele vem para cima, chamou o Gabriel para jogar, olha o Timão, tentou, Edenil, Edenilson acaba com a festa, Yuri Alberto por ali, vem Edenilson, vai ganhando do primeiro, vai ganhando do segundo, vem Raul na cobertura, ganhou uma parada, chama Gil pra jogar com ele, já se organiza a equipe corintiana, passamos de 43, daqui a pouquinho tem o nosso intervalo, vai espalhando o nosso som, Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol, vem Gabriel Pereira, ele domina por ali, chama Fagner pra jogar com ele, trabalha a posse de bola, o Timão, ele dá um tapa na direita pra GP, Gabriel Pereira vem pra Roger Guedes, vai amadurecendo, o Corinthians sai, quer um empate no primeiro tempo, tem um intervalo, Silvinho, 15 minutos pra mexer, 15
15 minutos para tentar melhorar esse time do Corinthians, que vai perdendo parcialmente. O Inter se fecha, vai se segurando, vem para Tyson, tome contra-ataque na equipe colorada, vem Tyson pela meia, número 10, para puxar o contra-ataque, dispara Yuri Alberto, enfiou no comando, vem goleirão, vem Cássio, o Raul chamou ele, ele saiu do gol, e já bateram um pouco ali, né, Guilherme? É, o Raul deixou ali pro Cássio, o Cássio deu uma atrasada na hora de sair, o Yuri Alberto tava ali fungando no cangote do Raul, e eles não se entenderam muito bem não, bateram um pouco ali, mas agora a bola já tá rolando de novo. Olha o Timão chegando, vem pra Vitinho, olha na esquerda, na direita pra Roger Guedes, tentou chegar, evitou a saída, vai pra linha de fundo, vem cruzamento, chuveirou no segundo pau, a bola fez uma curva, vem Fábio, Fábio escora, vem a zaga colorada pra afastar, nós passamos em 44, Fagner domina, o árbitro paralisou alguma coisa aí, Guilherme? Saída de bola ali no cruzamento do Roger Guedes, parece que o Bandeira sinalizou ali a saída, né? Ele ultrapassou a linha de fundo, acabou fazendo o cruzamento, mas a bola já tava fora de jogo. Daqui a pouquinho o nosso ídolo Chicão analisando, é claro, vai ser difícil, hein? O primeiro tempo e fazendo também uma projeção para a etapa complementar. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo, manda um abraço para a galera da Identidade Corintiana. Então, é verdade, é verdade. Transmitindo a gente lá, né, Chicão? Exatamente, o pessoal está sempre transmitindo lá também. Muita gente se inscreveu no canal aí através da Identidade Corintiana, então um abraço para eles aí, que são nossos parceiros. Vem Marcelo Lomba para repor a posse de bola, pouco trabalhou nesse primeiro tempo, praticamente não trabalhou. Patrick domina para a equipe do Inter, puxa o time na frente, para a equipe colorada que vai vencendo por 1-0. Vem para ali o Tyson, Tyson domina, chamou para dança, chama alguém para jogar com ele, vem Edenilson, pode arriscar, arriscou, bola passa direita do goleiro Cássio e sai. Passamos de 45, vamos a 47, Guilherme, é isso? Mais dois de acréscimo, sinaliza o quarto árbitro e o Inter tenta mais um ataque aí de fora da área, o Edenilson agora fazendo chute rasteiro no canto direito do Cássio, a bola foi pra fora, mas o Inter gosta e tá testando o goleirão Cássio. Podia acabar já, né, Tassino? Já podia acabar, tipo intervalo, né? A gente tá sendo um herói hoje, viu? Tá difícil. Domina a posse de bola, vem pra Raul, Raul domina no campo de defesa, Raul, Raul, ele solta de primeira, a bola não tá mais com ele, olha o Timão, vem pra Vidinho, reclamou, cobrou uma falta rapidinho pra Juliano, e o árbitro agora vai amarelar pra alguém, né, Guilherme? É isso aí, tá sinalizando ali o cartão amarelo pro camisa 25, Gabriel Mercado, lateral argentino aí, tomou cartão amarelo. Olha o Timão, Renato Augusto, ele dominou, chamou pra dança, quem sabe agora, de primeira, vem chegando, chega a zaga colorada pra afastar, o Corinthians sai um pouquinho mais, nós vamos caminhando pra quase 46, vamos a 47, Fagner domina pelo setor direito, ele volta, Brasil que se apresenta, ele chama Raul no campo de defesa, ali atrás do campo de retaguarda, Raul Gustavo, pra Fábio Santos, ultrapassa a fronteira, já chegamos a 46, passamos em 46, vamos a 47, instantes finais do estádio Beira Rio, na belíssima Porto Alegre, capital dos gaúchos, o Inter é o mandante, a 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Já trabalha a posse de bola pela direita, vem pra Fagner, ele se projeta, ele dá um tapa de primeira, deixou passar, vem zagueirão pra tirar lá atrás o Kaique Rocha, pra afastar de qualquer maneira. Fagner escola de cabeça, recupera a posse de bola, vem por ali, a bola voltou pra Fagner de novo, ele solta de primeira, chama alguém pra jogar, agora vem Renato Augusto, pôs do peito, vem por ali, o Rodrigo acabou caindo, mandou seguir, olha o Timão, o Corinthians não desiste, Roger Guedes, 1, 2, 3 nas costas, hora na direita, hora na esquerda, puxa o time na frente, pode arriscar, arriscou por ali, a bola passa à esquerda e Marcelo Lombi vai pra fora. Já vamos chegando a quase 47. A emoção do futebol é aqui. Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. A bola acabou saindo. Tá ali o árbitro central, Bruno Arley de Araújo. Aciona para o centro do gramado em Porto Alegre, no estádio Beira Rio. Não há tempo para mais nada. Final do primeiro tempo. 1 para a equipe do Internacional. Gritei o gol do Edenilson, mas na verdade o gol foi do Rodrigo Lindoso. Aos 8 do primeiro tempo. 0 para a equipe corintiana. 16 horas 45 minutos. Vem aí o intervalo dinâmico interativo na Rádio Chicão 03. Vem aí o intervalo dinâmico na Rádio Chicão 03. Voltamos daqui a pouco. Finalizado o primeiro tempo, os primeiros 45 minutos de jogo aí entre Internacional e Corinthians. O Internacional vai vencendo aí por 1-0 em casa. O Corinthians, gol aos 10 minutos. Gol concedido ao Rodrigo Lindoso numa jogada pelo lado esquerdo, cruzamento do Patrick. O Lindoso tentou duas vezes, na segunda ele fez o gol. O Cássio ainda tirou a bola em cima da linha, mas a bola já tinha entrado. Independente ou não, no complemento da jogada, o Edenilson faria o gol. Falha da zaga, eu acho, foi o que o Chicão falou. Os zagueiros ali ficaram meio desatentos, o Fábio Santos caiu. E o Inter teve duas oportunidades de fazer esse arremate na pequena área. E aí fica sem chance pro Cássio. E a zaga ali bateu uma cabeça, se acredita que seja pelo Raul Gustavo tá ali.
ou foi um lance normal? É que, como que você falou, o Fábio Santos tropeçou, parece que ele vai cair na hora que ele sai pra marcar o Rodrigo Lindoso, né, Chicão? Não, então, e teve o lance que o Edenilson foi muito inteligente, ele acaba atrapalhando o Fábio, né? No cruzamento, né? É, e aí acaba que o Lindoso entrando sozinho nas costas do Fábio. Quando ele se posiciona, o Fábio vai no Edenilson e sobra o Lindoso. E eu falei que no começo do jogo, o Edenilson era o cara que ia fazer infiltração e... Ó, só tem uma... Ô, Vini, pode colocar aí, por favor, o campinho? Só tem uma... Um amarelinho do Edenilson no mapa aqui, que é onde ele entrou na área. Quando ele pisou lá. Quando ele pisou, saiu o gol do Inter, porque a maioria das jogadas do Edenilson foi aqui pelo meio. Porque o Inter também não tá criando tanta jogada assim, mas quando o Edenilson pisou na área, o Corinthians tomou o gol. Verdade. E o Tyson também, olha onde, o posicionamento do Tyson ali, ele fica mais para aquele lado, incomodando, jogando nas costas de Giuliano ou Renato, que tiver do lado. Dá para perceber aqui que o primeiro volante, às vezes, o Gabriel... Ele não sai ali pra dar o bote e o Tyson acaba pegando a bola sozinho, né? Com espaço. Tanto que ele teve a oportunidade de chutar no gol ali de fora da área, ninguém deu bote nele. Exatamente. Aí eu pego dos lados, a gente chama de extremo, né? O Patrick, por exemplo. Olha ali, o Patrick pouco voltou, quer dizer, o Corinthians pouco criou, então. Sim. Se o Patrick pouco voltou, o Corinthians não criou tantas oportunidades assim pelo lado direito, que é o lado mais forte com GP e Fagner. Né? Agora eu pego o mapa de calor, por exemplo, do Vitinho, que hoje entrou pra fazer a função de marcação. Olha quantas vezes o Vitinho entrou na área. Quantas você consegue ver? Deixa eu ver aqui que tá carregando. Nenhuma. Pisou bem perto, mas nenhuma dentro da área. O Vitinho ali pelo lado esquerdo, atuou mais pelo lado esquerdo. Exato. Né? Assim, entrou pra fazer essa função. Por que não entra com o Mosquito ali pra incomodar um pouquinho o sistema defensivo? Com certeza ele já teria pisado mais vezes na área, o Mosquito ali, com a velocidade. A justificativa que eu escutei aí de alguns do Corinthians, que entrou o Vitinho justamente pra dar sustentação pra Giuliano e Renato criar. Mas o que eles criaram? É, o Renato Augusto teve uma chance ali que ele fez um drible ali na entrada da área, só que na hora do chute foi travado. Faltou perna ali. E dois chutes de fora da área que não deram em nada, né? E o Giuliano? Toque de lado. Exato, então assim, pra colocar o Vitinho, é melhor entrar com o Mosquito, que pelo menos vai incomodar. Sim, vai correr, né? Vai incomodar. E agora você pega, por exemplo, do Roger Guedes. Olha ali o atacante móvel. Tá ali, tá... Também, Então, não entra na área, não consegue criar, afundar. Dá uma olhada, assim. E o que a gente tá falando aqui, torcedor, e mostrando no mapa, é pra vocês terem noção do que tá acontecendo. Dá uma olhadinha. Assim, não é... É mostrar pra vocês o que a gente tá falando aqui. Por exemplo, o Fábio Santos passou agora um pouquinho no final, mas olha onde tá o mapa dele. Totalmente na defesa. Passou do meio campo, praticamente. Sim, não explorou a defesa do Inter. Não. Então, assim, o Corinthians não vai ter dificuldade, o Inter não vai ter dificuldade, tá? Tá anulando os dois principais jogadores do Corinthians, Renato e Giuliano. O GP tá jogando ali sempre no um contra um com o Moisés, não tá conseguindo levar vantagem. Perdendo todas do Moisés, que tá fazendo uma boa partida. Exatamente. Eu acredito, posso estar errado aqui, galera, mas a minha opinião, que ele pode tirar o Gabriel. Porque tá divertido. Exatamente, também. Já tem amarelo, colocar o Cantígio. E de repente tirar o Vitinho e colocar o Mosquito. Eu acho que ele pode fazer isso no intervalo. E também mudar a atitude do time, né? De mostrar que quer vencer. Né? Exatamente, Gui. Porque assim, ó, eu vou colocar do Lindoso. A única pisada do Lindoso na área também... Foi o gol. Desculpa. Foi o gol. Olha lá. Ali, bem na marca do pênalti. Exatamente. O mapa de calor dele é mais pelo meio. Então assim, o Inter também não tá criando tantas jogadas assim. Mas chegou. Ele fez o gol. Exatamente. Você não viu o Renato pisar e o Giuliano pisar na área. Nenhum dos dois meias, né? Porque numa hora que pisa, pode fazer uma chance clara do gol. Exato. Porque a gente fala que o Inter tá com três volantes, por exemplo, mas os dois chegaram na área na hora do gol. Sim. Tanto o Lindoso quanto o Edenilson. Exatamente. E o do Corinthians, ninguém chegou. Nem o atacante pisou na área. Olha o do Giuliano, por exemplo, que a gente fala que se o Vitinho entrou pra dar liberdade, dá uma olhada quantas vezes chegou na área. Tá carregando nem, aí, nem, né? Nem entrou. Então, nem assim, pra trás da... chama atenção isso. Se for pra fazer o que o Vitinho fez, que eu vou colocar o dele aqui novamente, ó. Ele entrou pra marcar. Então entra com outro volante, sei lá. Assim você mostra até medo pro torcedor. Pro time do Inter, que você não quer atacar. Sim. Acaba, aí o Inter empolga, vai lá, ataca e acaba vencendo como tá vencendo o primeiro tempo. Por 1-0. E o Corinthians tem mais posse de bola, realmente ficou com mais posse de bola, com a bola no pé, mas é o que você falou, não entra na área, fica tocando de lado. Posse de bola mentirosa. Infiltradas que não dão em nada. Que exatamente. Fica rodando de zagueiro pra lateral e não tem infiltração, não tem jogada longa.
O único que tenta um contra um é o GP, e hoje não tá legal. O Moisés tá anulando ele. Exatamente. E já deu pra perceber que o lado que tá o Moisés e o Cuesta é o lado mais lento até do Inter, né? Mais pesado. Então, e o Corinthians não explorou em momento algum esse lado. É, quem sabe ele não coloca o Mosquito aí no lugar do GP também, que não tá bem hoje, não tá conseguindo fazer partir pra cima no 1-1, né? E aí, quem sabe, ele vai manter o Vitinho ali pela esquerda. Porque eu gostei do Vitinho. O Vitinho chamou um pouco mais o jogo, embora não tenha feito o que... É, mas eu acho que ele entrou mais pra marcar, pra dar liberdade pros dois. E acabou nem fazendo a função dele e nem ajudando. Nem marcando. Foi um lance individual que ele sofreu, que você até falou que foi falta. Eu achei que não tivesse sido. Aquele lance eu achei que foi falta. Ele tomou um puxão pelo pé ali, né, do zagueiro Ricardo. Até o Tassilo me perguntou do árbitro, acabei esquecendo desse lance. Nesse lance aí, que ele tava um pouco longe, eu acho que acabou não vendo. É, então, porque realmente ele puxou o pé ali. E nesse lance o VAR não interfere? Só quando é lance de gol, né? Não. É só quando ou é pênalti e realmente não interfere nesse lance. Entendi. Mas enfim, agora vamos ver. Primeiro mudar a postura e mudar a atitude. Com certeza. Não é só mudar de peça, né? Tem que mudar a atitude também nesse campo. Não adianta só trocar o cara que tá com o amarelo e colocar o Cantinho se não pedir pra ele jogar a bola pra cima, pra frente do Mosquito, ou do Vitinho, ou do GP, se ele não entrar o Mosquito. E eu acho que tem que parar com essa mania. Até coloquei aqui, deixa eu só mostrar rapidinho aqui, ó. Pode colocar aí, por favor, Vini, na tela. Esse detalhe, quando o Corinthians perde a bola, olha como o Corinthians marca, tá bem na tela aí pra vocês, ó. Assim, não consegue marcar linha alta pra roubar a bola lá, aí fica marcando desse jeito, aí sofre muito pra sair, pra puxar um contra-ataque, por exemplo. Não tem força, não adianta ter Roger Guedes, o Renato, o Juliano e os dois meninos da beirada, não vai conseguir puxar. O Corinthians marca assim, por que que não adianta um pouquinho a linha, marca um pouquinho mais em cima, pra tentar pressionar? Uma vez que o Fagner fez isso no jogo, roubou a bola. Agora, se os outros não acompanharem o ritmo do Fagner também, fica difícil. Não, aí não vai dar certo. É complicado aí o primeiro tempo, analisado pelo nosso xerife, e já deu papo que se o Corinthians não mudar a postura, não voltar pro segundo tempo com intenção de atacar, de agredir o Inter, realmente não vai conseguir um empate e vai perder aí, vai deixar de ganhar um ou três pontos aí na classificação e vai ficar mais difícil a busca pelo G4. Jogos também no intervalo, Atlético Mineiro virou já pra cima do Cuiabá no finalzinho do primeiro tempo, saiu um gol do Jair ali nos acréscimos, 2-1 pro Galo contra o Cuiabá. Pela Série B, o Remo vai perdendo em casa pra Ponte Preta, jogo no intervalo também. E o Náutico também sendo derrotado em casa para o Vasco da Gama. 2-1 pro Vascão ali, Nenê e Cano foram os nomes dos gols. E o Náutico descontou aí com o Vinícius. Intervalo de jogo também. Intervalo de jogo também na Série C, Grêmio Novo Horizontino 0-0 com o Tombense. E também na Série C pelo Grupo D, o Aparecidense, na realidade, na Série D, o Aparecidense vai empatando com o ABC por 1-1. Foi o jogo que a gente abriu aí a transmissão de hoje falando da Série D. Aparecidense e ABC 1-1. Grêmio Novo Horizontino e Tombense 0-0. Vasco 2, Náutico 1. Clube do Remo 0, Ponte Preta 1. Corinthians 0, Internacional 1. E Galo 2, Cuiabá 1. Esses são os jogos de agora. Será que eu vou acertar o resultado do Galo? Falta um gol, é isso que tava pensando aqui, rapaz. 2-1, Galo aí. Ah, vai ter o segundo tempo. Acho que o Galo vai fazer o terceiro, acabar o jogo ali, segurar, dar aquela descansada. Apesar que na Copa do Brasil também tá praticamente classificado, né? Falando em Copa do Brasil, tivemos os jogos das semifinais aí, dos primeiros jogos 1, né? Jogos de ida da semifinal da Copa do Brasil. E o que o Chicão falou, aconteceu. O Galo venceu o Fortaleza por 4-0 em casa. Primeiro jogo realmente já faz um placar elástico aí, pra volta não ter que sofrer tanto, pode perder até por 3 gols de diferença aí pra se classificar pra final. E o Mengão deixou escapar aí uma boa vitória aí também, e ficou no 2-2 com o Atlético Paranaense, Flamengo e Atlético Paranaense. Os jogos de volta são no dia 27, vulgo o zagueiro, quarta. O zagueiro do Atlético foi muito inocente no lance do pênalti do Flamengo, né? Deixou o braço. Ah, derrubou o Rodrigo Caio, né? Roger Sylvester. Chegando abraço. Aí. Paulo Afonso na Bahia aí também, abraço. Ele mandou um superchat aqui pra gente, a gente agradece. Boa. E quem quiser mandar um superchat também aí pra gente tá mandando abraço pra todo mundo aí na transmissão, falar da sua empresa também, a gente vai tá falando, né não, Tassilo? Chega e quem gente. Quiser ser parceiro da rádio... Também, manda pra nós aqui no direct, tá passando direto o nosso Instagram aqui, tanto o meu, do Guilherme, do próprio Chicão, ou se preferir, vai lá no nosso e-mail, radiochicão03@gmail.com. Grande abraço a galera de Tocantins também chegando aqui, os profissionais da área de saúde, alguém pediu pra mandar um salve aí, tá dado o recado. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo no intervalo de jogo. Lembrando, né, Guilherme, que batemos 12 mil. Já batemos 12 mil na plataforma e que venha 15 mil e assim por diante. Será que a gente consegue bater 15 mil até o final do campeonato? Ah, vamos torcer, né? Esse é o nosso objetivo, né?
Vamos torcer. Com certeza. Nós vamos pra cima, hein? Foguete não tem ré, vocês sabem disso. Agradecendo a galera do nosso camarote, José Santil Júnior, Lucas Santil também, lá de Venceslau Brás, no Paraná. Estão aqui hoje acompanhando a Rádio Chicão 03. Obrigado aí pela visita, meu caro Guilherme. É isso aí, a galera também vem chegando aqui, o Roger Silvestre e muita gente aqui chegando. Galera, muito obrigado pela participação de todos vocês aí, a gente agradece demais. Vai mandando aí o canal. Quem viu o Chicão no Podpá também já chega aqui, já deixa uma mensagem. Ô Gui, só aproveitando esse gancho seu aí que você tava falando com o pessoal do chat, pra eles aí também dar opinião, o que eles fariam com relação ao time. Se trocaria esse ou aquele, colocaria o Cantígio. É, o técnico já tá cansado, né? Eu falei, tomar cuidado com o desempenho, que pode chegar aqui em São Paulo, a torcida vai cobrar, todo mundo sabe disso. Ó, o Rafael aí lá dos Estados Unidos acompanhando a gente aí, ó, atravessando... Fronteiras! Atravessando fronteiras. A gente agradece todo mundo que tá aí na transmissão e deixa aí a mensagem, o que vocês fariam com relação ao time que tá perdendo, galera, porque assim, se a gente conseguir aqui, dá tempo de ler uma ou duas mensagens aí, porque daqui a pouco já volta o segundo tempo e tá passando os gols do Galo aqui também, que virou estádio do Mineirão, uma loucura. Não sei quantos anos que o Atlético não é campeão brasileiro, cada vez mais próximo aí do título com essa vitória. Agora, só falta o homem não vir com mudança, né, Chicão? Tem tudo isso também. É o que eu falei, primeiro mudar a postura e mudar a atitude, Otacílio. Primeira situação, se ficar marcando lá atrás, não vai chegar, não vai empatar o jogo e vai acabar sofrendo até o segundo gol, porque o Inter agora, olha, o pessoal do Canadá aqui também, a Toronto, lá o Thiago tá acompanhando a rádio, se não mudar a atitude, não mudar a postura dentro de campo, o Internacional vai fazer esse jogo aí. Sim. O Internacional tá vencendo 3 pontos e vai subir. Do jeito que tá aí, o Corinthians tá ficando com 3 pontos atrás, o Inter tem um jogo difícil, o Corinthians pega a Chape depois, mas se não tomar cuidado, pode ir perdendo posições aí na tabela. E teve um jogo, né, Guilherme, que a Chape ganhou de um grande aí também, né, fora de casa, se eu não me engano, de 1-0, 2-1, a Chape ganhou pouquíssimos jogos. Mas eu lembro que ela complicou a vida de alguém também fora dos seus domínios, né? No Campeonato Brasileiro. O Guilherme daqui a pouquinho vai levantar pra nós isso aí. Pra Cachaça Cabaré Oni, a Cachaça Cabaré Amburana. Ideais para tomar em dose em temperatura ambiente ou geladinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. Conosco também Dani Collor Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. danicolor.com.br. Quero agradecer a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Já fez a sua fezinha? Então vai na sportnetsp.com.br. laticiniospiramide.com.br. Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina. Boa! Só um detalhe com relação ao gol. Eu acho que o Edenilson estava até impedido. Não valeria. Por isso que eu falei na hora da transmissão que o gol... A bola já tinha entrado porque o Edenilson estava adiantado ali. Eu notei agora no replay também que passou. Exatamente. E eu vi que no rebote do Cássio, do segundo chute do Lindoso, mas a bola já tinha entrado. Exatamente. E aí não anularia o gol. Mas caso a bola não tivesse entrado, caso o Cássio espalmasse, seria impedimento. Acho que se bobear seria o mais justo do primeiro tempo também, zero, né? pelo que os dois jogaram, né? Os dois times. O Inter também... Mas quem cria oportunidade e faz, tem que merecer estar vencendo também. Exatamente. Performance, né, Chico? O Lomba, se deixar, a gente liga pra ele, fica conversando com ele. Faz uma videochamada. Ele não precisa nem participar do jogo. Uma videoconferência, né? Se ele quiser entrar aqui no comentar o jogo com a gente, porque do jeito que tá aí, a bola não chega, né? É verdade. O Corinthians sofre um pouco aí pra buscar... o ataque, né? E agora vamos ver se pro segundo tempo os técnicos vão mexer. Por enquanto, pelo que a gente conhece o Silvinho, eu apostaria que não, mas ele tem tudo aí pra queimar minha língua. Vamos ver o que vai dar aí no segundo tempo. Mais 45 minutos de Rádio Chicão 03 para todo mundo. E pra quem tá chegando, tem o suco da confusão, né? No nosso pós-jogo, né, Guilherme? É isso aí. Vai ser sorteada essa garrafa aqui hoje. E você, pra participar, é muito rápido, simples e fácil. Você tem que estar inscrito no canal da Rádio Chicão 03 e deixa uma exclamação sorteio, exatamente como fez a corintiana linda. Você já vai estar apto a participar e no final da transmissão vai aparecer o nome do Felizardo ou da Felizarda aí pelo sorteio. E se você for o vencedor, você entra lá no e-mail da Rádio Chicão 03@gmail.com e manda um e-mail com seus dados para a produção poder enviar, beleza? Parece que trocou ali, né? Será que mexeu? Parece que o Johnny entrou, não vi no lugar de quem? No Inter. O time que tá ganhando trocou. Trocou, exatamente. E agora... o Inter vai atacar a nossa direita, o Corinthians deve atacar a nossa esquerda.
neste segundo tempo. João Capel na mesa de som, Vini conosco também na técnica externa, para levarmos o melhor som, a melhor imagem para você que nos acompanha na Rádio Chicão 03. Apita o árbitro, a bola rola, deixa ela rolar, deixa ela rolar. Campeonato Brasileiro. Rádio Chicão 03. Juntos para mais 45 minutos, etapa complementar de jogo no estádio Beira-Rio. O Internacional vai vencendo por 1-0. Bola chuta para Kaique Rocha ali atrás do campo de defesa. Rifa de primeira, vem Fábio Santos, pôs do peito, amassou o lateral da equipe corintiana. Mexeu então o Inter, rapaz. Entrou o Johnny. Saiu dourado. Você vê que engraçado, o time que tá ganhando mexeu. Mas eu acredito que essa troca também, o Tassi, deve estar sentindo alguma coisa, alguma lesão. Pra ter essa troca, porque o Rodrigo também não tava mal no jogo, não, né? Não tava tão mal, e é um jogador de marcação, né? Exatamente, então acho que essa troca aí é mais, sentiu alguma coisa ali e o Aguirre mexeu. E o Timão volta com a mesma formação que terminou os primeiros 45 minutos. Bola solta para ali, recupera, toque errado, vem para ali Denilson, pra equipe do Internacional. Ele erra também, vem para Juliano domina, solta de primeira para ali, procurava o Renato, vem por ali, recupera, vem Tyson pra puxar pro Internacional, Patrick parte do lado dele, Gabriel Funga no cangote dele, domina por ali, Tyson pela linha esquerda para a equipe do Inter. Ele tentou passar pela marcação, foi ao solo, queria uma falta, atuando o Stigui, a bola favorece a equipe corintiana no seu campo de defesa. O Timão tem toda a pressa do mundo, recupera Gil na zaga central, ele solta na quarta zaga, prende a posse de bola para Raul Gustavo, chama Fábio Santos, ele domina, prende ela ali atrás para a equipe corintiana. 17 horas, horário de Brasília. Para você que está chegando agora, obrigado torcedor, uma excelente tarde e de domingão, 24 de outubro, ano é 2021, é a 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Fagner volta, posse de bola aqui atrás, vem pra Gil, Gil domina pro Timão, no povo no seu campo de defesa. Vamos caminhando pra quase 2 minutinhos, etapa complementar de jogo. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. Olha o Vitinho, rapaz, quase errou ali, deu certo ainda pro Roger, vem pra Vitinho, pra puxar pro Timão, ele volta pra buscar, adianta demais a posse de bola, perde. Edenilson domina pra equipe do Internacional, pra equipe colorada, ele domina, volta a posse de bola, bola ali pra Rodrigo, Rodrigo Penda, pensa, solta de primeira, bola volta pra Cuesta, Cuesta vem, sobe de cabeça, briga por ali, Patrick, pra equipe do Inter, vem pra Moisés, o lateral esquerdo, ultrapassa a fronteira, ele vai pra cima por ali, passamos de 2 minutinhos, 1-0, Inter vence. Lá vem Johnny, solta ele primeiro, ele trabalha por ali, vem pra Moisés, Moisés domina, Tyson tá do lado dele, se apresenta pro jogo, ele volta, troca passe por ali, a equipe do Internacional. São as primeiras movimentações deste segundo tempo, vem Rodrigo Lindoso, ele chama John, Johnny volta, passa ele bora por ali, vem pra Cuesta, Vitor Cuesta domina, o zagueirão se aventura, ele solta na esquerda, a bola não tá mais com ele, vem pra Patrick, volta, se organiza a equipe do Internacional, troca passe no sistema defensivo, vamos caminhando pra quase 3 minutos, lançou de primeira por ali para Moisés, vem Fagner, e o Fagner também muito abaixo, não, Chicão, com relação aos outros jogos, né? Ah, vai você, tá certo. Olha lá, olha o Tyson, ele dominou por ali, soltou de primeira, olha o Internacional chegando, era o Johnny, bateu de qualquer jeito, trabalha pela direita por ali, o Gabriel acaba perdendo, vem no carrinho, vem o zagueirão por ali, o Kaique Rocha, deu de graça, bora, sai, favorece pro Timão. Muito abaixo, realmente. Ô, Tassilo, deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá ajudando a gente aí. A Janda, corintiana e pernambucana, que junto com o Juliano fundaram o grupo Alma Corintiana. Boa. E eles estão divulgando nos grupos aí de WhatsApp. Um abraço pro Alberto também, administrador da Sala 110, para toda a equipe Alma Corintiana. E abraço para todos e obrigado. Vai espalhando nosso som para todo o território brasileiro. Pois não, Guilherme? Lembrando que os dois jogadores do Internacional que foram advertidos com cartão amarelo estão suspensos para o jogo contra o São Paulo. Rodrigo Dourado, que já foi substituído, e o Mercado também tomou cartão e não joga contra o São Paulo na próxima rodada. Bola solta para Fábio. Fábio Santos domina para a equipe corintiana. Vem para Renato. Renato Augusto domina. Olha o Timão, vem para puxar. Ele solta ele primeiro. A bola não tá mais com ele. Vem para Juliano pela meia direita. Se projeta Fagner. Sai um pouquinho mais. Vamos lá, Fagner. A nação corintiana espera de você. Que passe, rapaz. A bola acabou saindo de graça, que coisa! Eu tava assistindo o jogo do Barcelona e Real Madrid, 2-0 Real. Eu acho que tinha que ser proibido passar esses jogos pra gente, porque depois a gente vê esses jogos aí. Desanima, né? Não, é duro até pra comentar, pra você narrar, passar emoção pro torcedor. Tem que ser proibido passar jogos do time da Europa. Não assim, vale. Que nem Liverpool e totalmente Manchester. Diferente, né? Então acho que é bom nem passar mais, né? Vai mandando a sua mensagem. Luciana Santil também conosco, obrigado pelo carinho. Simone tá por aqui também. O Gleison Soares, meu conterrâneo, é um gato benchi. Depois não, Guilherme? Tem gol, Tassílio. Tem rede balançando aí, a formação chegando aí, Capel. Tem gol na rodada, Tassílio. Aonde tivemos, meu caro Guilherme? É o terceiro do Galo no comecinho do segundo tempo, mais um, 3-1, o Chicão vai acertando o placar. Ah lá, vai acertando, rapaz. Olha o Johnny, ele tentou o cruzamento, vem para Yuri Alberto, fez a fita, bateu na trave, a bola bate e sai. O homem super apagadão aí, mas apareceu
quase complicando as ações do gigante Cássio aí, meu caro Guilherme. O Inter entrou como quis na área, o Yuri Alberto fez um lindo pivô ali em cima do Raul, e aí ele bateu de perna esquerda, uma porrada na trave, o Cássio não tinha chance, seria o segundo gol do Inter no começo do segundo tempo, e aí, claro, destaque para a facilidade que ele teve de dominar, virar e bater, bem tranquilo. Que coisa, hein, Chicão? Olha a diferença de marcação do Internacional e olha a diferença com o Corinthians tá marcando. Marcando dentro da área. Não, pressionando para ver se o Corinthians dá o balão. Agora o Gil deu o balão, vai disputar a primeira bola. Acaba ganhando, recuperando a bola. É, o Raul foi muito mal nesse lance, né? Não pode deixar deixou o Yuri virar, dominar, né? E girar ali. Quem sabe esse lance aí não acorda o Corinthians, né, Otacílio? Porque não, né? O Internacional poderia fazer 2-0, praticamente matar o jogo. Vamos ver se o Corinthians acorda com essa bola na trave agora. Goleirão Marcelo Lomba se projeta ali atrás do seu campo de retaguarda. Prende a posse de bola, liga de primeira de graça para Raul. Raul domina no seu campo de defesa. Chama o goleiro Cássio para jogar com ele. Nós passamos de 5. A emoção do futebol do Brasil é aqui. Futebol é aqui. Na Rádio Chicão 03. Sua nova opção em futebol. Vem para Roger Guedes. Ele domina para a equipe corintiana. Solta de primeira. Vem para Vitinho. Vitinho domina. Vai para cima na marcação. Chamou para dança. Lá vem Vitinho. Fez a finta. Quem sabe agora Edenilson acompanha. Domina a posse de bola. A equipe corintiana invadiu. Dois marcadores. Um em cima dele. Voltou para Roger. Roger Guedes domina. Pode ser um levantamento. Chuveirou. Cruzou a bola. Passou por todo mundo, vem Gabriel Pereira, evitou a saída, tentou, não vale mais nada, o assistente já ali havia levantado a franelinha, né, meu caro Guilherme? É isso aí, um lance de ataque do Corinthians, uma linda bola do Roger Guedes pra área, o Juliano não alcançou, não, foi desviado o cabeceio na realidade pelo zagueiro e aí sobrou pro Gabriel Pereira, mas a bola tinha batido na mão dele, o árbitro já parou e sinalizou ali, mas o segundo tempo começa um pouco melhor do que o primeiro, duas chances aí, uma pra cada lado, uma bola na trave do Inter e agora esse ataque do Corinthians aí que quase rodou um cabeceio do Juliano. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco pra Cachaça Cabaré Extra, prêmio premiadíssima envelhecida por 15 anos em Barril de Carvalho Europeu. E a cachaça mais amada do Brasil, Cachaça Cabaré conosco. Tá por ali o Silvinho, observando, olhando o jogo. Vamos chegando a quase 7 minutinhos, é o segundo tempo de jogo. O Timão vai perdendo parcialmente, estádio Beira Rio, na belíssima Porto Alegre, capital dos gaúchos. Domina a posse de bola, vem Edenilson, ele domina pra mim em cima do lance. Pois não, mas você viu como que o Yuri Alberto subiu, o Raul ficou olhando? Nem não dá pra aceitar isso, né, Otacílio? Desculpa, a gente tá aqui comentando os jogos e ver essa passividade do time aí de olhar, deixar os caras jogar. Depois não quer que cobre, né? Olha o Taixo, enfiou pra Moisés, vem Fagner, acompanha ele, dá um tapa, a bola acaba saindo, o árbitro aciona e o Inter tem um escanteio e não tem pressa na esquerda no seu ataque aí, Guilherme. Não tem pressa, o primeiro escanteio do segundo tempo, aí o Moisés brigando com o Fagner, acabou ficando com a melhor e agora vai bater a bola ali no escanteio e vai jogar pra área do Corinthians, Moisés com a esquerda. Moisés vem pra bola e agora o Fagner, rapaz, o capitão reclamou de alguma coisa, o árbitro foi conversar com ele, nós passamos de 7 e não adianta ficar reclamando, né, Chicão? Que o tempo vai rodando, o relógio vai andando. Tava impedido, né? E tá. Aí estão reclamando que tá apitando o jogo, mas assim, apitando o jogo e futebol que é bom. O gigante tava reclamando ali o Cássio, mas ele tem cobrado os jogadores deles ali, que realmente não estão jogando o que sabe jogar. Olha o Gabriel Pereira, ele domina pela ponta direita, volta a posse de bola, vem pra Fagner, se projeta, vem pra Juliano pela meia. Passamos em 8 minutinhos, é o segundo tempo de jogo, o Timão vem pra cima, quer um empate, vai perdendo no estádio Beira-Rio. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro, vem Juliano, ele fez o pivô, a bola voltou pra ele, pra Vitinho, Vitinho dominou, recolheu na esquerda, pra Fábio Santos, curte uma de ponta, se fecha todinho, volta, Edenilson por ali, vem pra Roger Guedes. Roger domina, ele fez o pivô, prende a posse de bola, já trabalha, vem pra Vitinho, Vitinho dominou por ali, o que é isso, rapaz? Mandou na onde, Guilherme? Aí não tem nem o que falar, Otacílio, de verdade, me faltam palavras pra entender o que o Vitinho fez. Ele fez a pinta ali, botou ali, tentou fazer o chute, mas foi muito longe, a bola saiu do estádio Beira-Rio, foi parar lá no Olímpico. Que coisa, rapaz. Não chamou dá, atenção, né? Ali o Silvinho conversando com dois auxiliares, o Fernando e o Doriva. O que eu faço? Ele deve estar mas não conversou no intervalo do jogo? Caramba, teve 15 minutos lá pra conversar, pra tentar alguma coisa, agora tá conversando com 8 minutos. É isso que eu falei na minha live esses dias aí, até lá no Pode Pau eu falei, falta alguma leitura de alguns treinadores, Otacílio, um pouco mais rápido. Por exemplo, treinadores, auxiliares, porque assim, tá vendo que tá perdendo o jogo. Nós falamos aqui que o lado esquerdo do Inter é o mais pesado. E o Corinthians, momento algum, forçou lá, Otacílio. Exatamente. A bola volta pra Cuesta. Ali atrás pra Vitor Cuesta no campo de defesa. Ele solta a posse de bola. O Inter se organiza, tenta sair. Solta de primeira, vem pra Edenilson. A bola passa por ele, briga, que deu certo ainda. Procurou lateral em Moisés. Passamos em 9 minutinhos pra Dani Collor. Corinthians atuando há mais de 35 anos no mercado de Corinthians e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2N, Y, tudo junto, .com.br. Lá vem o Internacional, vem pela esquerda. Taisson vem pra cima da marcação, pede o time na frente.
chota de primeira muito forte, corre bastante o lateral, o Gabriel Mercado, contra ele volta Roger Guedes por ali, a bola sai, reclamou ali o lateral do Inter, mas a bola favorece o goleirão Cássio, que tem toda a pressa do mundo aí, Guilherme. Tiro de meta pro Corinthians, o Inter tem muito espaço, como o Chicão bem disse, mostrou no, na mesa tática ali, o Corinthians vai recuando a marcação e deixa os atletas do Internacional ficarem livres ali no meio campo para poder escolher onde vai tocar e achar o melhor espaço, e aí dificulta um pouco, o Corinthians não consegue progredir. Olha lá o Corinthians com dificuldade para sair, o Tassilho. O Moisés marcando o GP lá em cima, lá quase próximo da área do Corinthians. Como lateral. Sente essa dificuldade para sair realmente. E desses 10 primeiros minutos aí nada mudou, viu? A central me chama. Vem comigo, João Capel. Girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 10, é o segundo tempo de jogo, estádio Beira-Rio, 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Inter tá na frente, tem um Rodrigo Lindoso, é o nome dele, o timão do povo não tem nada, Guilherme. Continuação da 28ª rodada, teremos daqui a pouquinho Bragantino e São Paulo, Bahia e Chapecoense e amanhã Atlético Goianiense e Grêmio e Palmeiras e Sport. Você gosta de futebol? Então você gosta da Chicão 03. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Vai mandando a sua mensagem. Nós temos o nosso suco da confusão no nosso pós-jogo. E ele chama Duqueiroz. Aonde será que vai mexer, hein, meu caro Chicão? Duqueiroz e Mosquito no aquecimento. O Silvinho já combate um papo ali com os atletas. Boa, Gui. Boa, pode terminar. Não, é isso aí. Agora, o que você acha? Quem sai? Não, eu acho que vai sair Vitinho o Gabriel. O Gabriel tá com amarelo. Acho que ele vai tirar o Gabriel e o Vitinho. Foi o que você cantou. Vitinho tava na cara. Cara, né, que ia sair, mas pra que esperar 11, 12 minutos? Já deixa aí no intervalo, nem sobe pro campo, né? Não, difícil. Difícil! O Guedes já tá jogando de ponta praticamente, ele já saiu ali do 9, né? E a gente achou que voltaria melhor, né? Voltaria com outro espírito, né, Chicão? Não mudou nada, tá? Esses 12 minutos aí não mudou nada. Olha o Roger Guedes, foi ao solo, criou uma falta, reclamou, o árbitro pega, é falta nele, é falta pro timão. Mercado matou a jogada, Gabriel Mercado. Nós passamos de 11:40 o segundo tempo de jogo, 17:13 nos embalos de domingo à tarde. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Silvinho conversa ali com a rapaziada. O timão vai em busca do seu empate. Vai perdendo parcialmente, vai perdendo mais uma, mas tem uma falta. E a nação corintiana tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando conosco, o torcedor do Brasil. Passamos de 12. É a falta para a equipe corintiana. Jogadores altos chegando, tá chegando por ali. O zagueirão Raul Gustavo. Tá chegando por ali também o Gil. Lá vem Vitinho. Apenas um homem na base por ali na barreira. Goleirão tá preocupado. Marcelo Lomba contra o seu patrimônio. Vem bola aberta ou fechada, levantou o segundo pau, cruzou lá em cima, sai Lomba do arco, é dele tranquilaço para fazer a defesa. A emoção do futebol é aqui. Futebol é aqui, na Rádio Chicão 03. Sua nova opção em futebol. Vem Wagner, matou a jogada, eu achei que não foi agora, viu, Guilherme? Caiu do Patrick ali, ele deu o corpo e o árbitro pega uma falta. É, o Patrick foi esperto, né, viu que o Wagner ia tentar se antecipar, deixou o corpo e o Wagner não parou para não perder a viagem, fez a falta. Com razão, o juiz marca e o Corinthians já faz alteração aí, saindo o Gabriel com a 5, com cartão amarelo, mas não estava pendurado, então só advertido com amarelo, e saindo também Vitinho, 43, Chicão, me fala os números da Mega Sena. Ah, tô cravando o jogo do Galo, acertei ali. Hoje tá voando, homem, mas rapaz. Não é difícil essa leitura também não, né, Tassilho? Mas assim, o que incomoda é de não ter feito no intervalo. Esperou 13 minutos... pra poder mexer. Por que que não voltou no intervalo, Tassilho? Não dá pra entender também, né? Desculpa, mas realmente eu não consigo entender. Eu não consigo entender. Olha o Patrick, ele solta de primeira, toca errado, vem o time do Corinthians, volta Gustavo Silva e Duqueiroz em campo pro timão do povo. Dois jogadores descansados, Gabriel muito abaixo também, né? E acabou tomando o seu amarelinho, o Silvinho inteligentemente mandou ele pro chuveiro. Ó quem chegou aí na transmissão, Ricardo Vabalas, mandando um superchat. Obrigado, aí, moço de, do Rio, do, de Camboriú. Camboriú, rapaz. Abraço. Mora mal demais, obrigado. O jogo tá parado, a bola favorece a equipe corintiana ali atrás em Brasil. Gil domina na zaga central, ele dá um tapa, vem para Raul Gustavo na quarta zaga, faz o giro, giro para Fábio Santos, lateral se projeta, nós passamos em 13, nós vamos caminhando para quase 14, é o segundo tempo de jogo, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco, recupera a posse de bola, vem para Fábio Santos, a bola volta, volta ali atrás do campo de defesa para Raul Gustavo, ultrapassamos a marca de 14 minutinhos, é o segundo tempo de jogo, é etapa complementar, vem Duqueiroz, ele entra como volante de contenção, prende ela, puxa de mão na frente, o Corinthians vai tentar chegar ao seu gol de empate, vem Gustavo Silva para Gabriel Pereira, toque errado, volta Tyson,
Tyson domina, Edenilson tá do lado dele, tem liberdade, tem terreno, vem pela meia direita pra puxar a equipe colorada na frente. O Inter vai ganhando o jogo por 1-0, vem Edenilson, prendeu a posse de bola, chama alguém pra jogar, já trabalha por ali, vem pra Tyson, ele deu um tapa, vem pra Patrick, Patrick dominou, procurou o Uriel Alberto, cruzou, escorou, vem o John por ali, chegou, vem Fábio, vem do Queiroz pra rasgar de dentro pra afastar, mas não vale mais nada, né, Guilherme? Isso é um impedimento marcado, o juizão já sinaliza ali com a ajuda do assistente, claro, na jogada do cruzamento do Patrick, o Uriel Alberto que fez a parede ali, fez o pivô, já estava em posição irregular. Ô Gui, dá uma conferida depois, acho que anularam o gol do Atlético lá, tá aqui no aplicativo aqui, tá 2-1, acho que o VAR deve ter entrado em ação, então continua 2-1. Boa, Chicão. Pro Galo, né? Jogo parcial contra o Cuiabá. Domina Juliano, ele chama Roger Guedes pela esquerda. Nós passamos de 15 um terço na etapa complementar de jogo. Enfia de primeira, vem pra Renato Augusto, ele curte uma de ponta esquerda, ele vai pra cima na marcação do zagueiro. Ele deu um tapa pra Juliano, quem sabe agora. Trabalha a equipe corintiana, Gabriel Pereira, cortou por dentro, tentou achar. Juliano dominou, gol tá aberto, fez a finta, a bola vai entrando, olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Corinthians! Ele, Juliano, o dono da camisa número 11. Quando passávamos de 15, recebeu, fez a finta, chamou o Lomba para dançar, saiu pelo lado direito. Escolheu ali, fuzilou o canto esquerdo, em um patado jogo no estádio Beira Rio, na belíssima Porto Alegre, pela 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. 1 para a equipe do Internacional, 1 para Juliano, empatando o jogo, fazendo o segundo gol dele no Campeonato Brasileiro, para colocar o timão vivíssimo na partida e no jogo, meu caro Guilherme. Eles acordaram, Tacílio. Destaque para a linda jogada do Gabriel Pereira, que não estava bem, mas agora ele conseguiu dar uma atacada de sinuca, encontrou Juliano infiltrando na hora do Internacional sozinho, e ali, amigo, a bola no pé do craque, ele simplesmente ignorou o goleiro, driblou Marcelo Lombra, deixou no chão e só teve o trabalho de empurrar sem nenhuma preocupação. O Corinthians empata o jogo agora 1-1, Chicão. Jogando mal, mas chegando ao gol, né, Chicão? Que golaço, golaço. A jogada do GP, né? Uma linda jogada. O que eu falei no intervalo do Juliano entrar na área. Juliano acabou pisando na área, recebeu uma bola e com qualidade definiu a jogada. E eu falei que aquela bola na trave poderia até acordar o Corinthians, né? Dito e feito. Porque se o Inter faz 2-0 ali, fica difícil. Mas a bela jogada do GP, que a gente estava falando que não estava bem no jogo, mais uma vez fazendo a diferença, e um lindo passe para o Juliano finalizar, Tacílio. E a frieza do Juliano de estar na frente do goleiro ali. Lei do ex. Lei do ex? É. Jogou no Inter? Também, né? Jogou no Inter e no Grêmio. Recupera, vem do Queiroz por ali. O jogo vai ficando mais rápido agora. Mais emocionante. Tyson domina para a equipe colorada. Passamos de 17 minutinhos. Vai mandando a sua mensagem. Vem Edenilson. Um para cada lado do timão. Chega o seu empate. Quero ver a nação corintiana chegando conosco na Rádio Chicão 03. Vem por ali, domina a posse de bola. Vem Tyson. Ele domina o Pilarinha. Solta de primeiro. Corinthians se fecha. O Inter acorda. Vai para cima. Sua torcida também empurra. Recupera Edenilson. Vai para a linha de fundo. Tentou, cruzou, segundo pau, vem Patrick de cabeça, Cássio sai pra fazer a defesa. Ai, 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 já tem gente aqui na transmissão pedindo pra acabar o jogo, Tacílio. Acaba, tá, acaba. Longe, tá longe, né? Falta muito ainda, o galera. O Corinthians acordou depois da bola na trave que o Uriel Alberto chutou, o Chico mesmo falou, e foi um sinal aí, conseguiu um empate depois de 5 minutos, depois de tomar esse sufoco, e agora o jogo vai ficar de igual pra igual, vamos ver se o Corinthians vira ou o Inter faz mais um, e ou o jogo termina empatado. Super chat no Ricardo Vabalas dizendo que falei, rumo aos 3-1. O Corinthians empate, ele tá confiante na virada do timão. Corintiana linda também conosco, obrigado pelo carinho, vai mandando a sua mensagem, vai participando. José Santio Júnior conosco no camarote, vai mandando a sua mensagem, torcedor do Brasil. Nós passamos de 18 ao segundo tempo de jogo, etapa complementar nos embalos de domingo à tarde, 17:19. Pra você que tá chegando, tem o nosso suco da confusão no pós-jogo, vai mandando a sua mensagem, participe, interaja conosco, vem com a gente, torcedor. Roberto Sierra, hoje haja coração com o Silvinho. Troca passe, a representação, vem pra Juliano, Juliano domina pro timão, ele solta de primeiro, vem pra Duqueiroz. O Corinthians sai um pouquinho mais, boa bola, vem pra ali na esquerda, pra ele, pra Renato Augusto, vai pra cima na marcação, o jogo vai ficando mais aberto. Olha o Roger Guedes, fez a finta, escorregou, caiu, atrocacionou, foi no cal, na marca da cal. O Corinthians tem um pênalti. Numa bobeira, digamos assim, do sistema defensivo do Internacional, ou na eficiência, no talento do Roger Guedes, na marca da Cal,
pênalti pro Timão pra tentar a sua virada aí, Guilherme. É isso aí, virada rápida, não virada, mas o Corinthians acordou em campo depois da substituição. A entrada do Mosquito e também a entrada do Queiroz foram suficientes pro Corinthians atacar. Atacou bem o Inter, agora explorou pela lado esquerdo e o Roger Guedes foi derrubado na área pelo Rodrigo Lindoso. Fez uma linda jogada individual, ia fazer o cruzamento ali pro arremate do Juliano e foi derrubado. O juiz logo na hora sinalizou, marcou no cal e o Corinthians tem a chance de fazer a virada em 20 minutos do segundo tempo. Corinthians no cal. E os jogadores do Inter, alguns reclamaram, foi mas pênalti. Como que vai reclamar? Inocência demais fazer um pênalti. Ó, oh, vai bater o pênalti, tem que acabar o jogo, tá certo? Acho que é o último lance. A galera tá pedindo isso aí, rapaz. É, não, mas brincadeira à parte, é muita inocência do zagueiro dar um carrinho ali na linha de fundo, como o Roger tava, né? Nem na VAR a gente vê umas coisas dessas, né? Impressionante. E acho que quem vai bater ali é o Fábio Santos, que é batedor oficial do time, né? Sim. Hoje, então, mas desnecessário um carrinho desse dentro da área. Não que precisa, bom que ele deu esse carrinho pro torcedor corintiano, né? Mas eu acho que era desnecessário esse pênalti aí, esse carrinho. Eu não tenho nem o que reclamar. Não precisa nem olhar VAR, nada disso. Foi muito claro o pênalti. O que que o Roger Guedes ia fazer ali, a bola saindo pra linha de fundo? É isso que eu quero perguntar, Tassilo. O desespero bateu, né? Ali, né? No Lindoso, né? Preparado. Não sei se foi ele, né? Preparado ele, Fábio Santos, lateral esquerdo no Timão. Vem pra bola Fábio Santos contra o gigante Marcelo Lomba. A nação do Inter nas mãos do Lomba. A nação corintiana nos pés de Fábio Santos, experiente lateral esquerdo no Timão. Toma distância, ele é o batedor oficial nas bolas paradas pra colocar talvez o Corinthians na frente. A torcida do Inter nas mãos do Marcelo Lomba, a torcida do Corinthians nas pernas de Fábio Santos. Ele toma distância, a canhota é boa. É só rolar Fábio Santos que a correnteza leva. Penalidade máxima pro Timão do Povo pra colocar o Corinthians na frente. Passamos de 21, é o segundo tempo de jogo, etapa complementar, ele correu, ele bateu, é gol! Nome da alegria, o nome da emoção. Perna esquerda, canto direito, bola de um lado, goleiro do outro lado, fazendo vira para a equipe corintiana no estádio Beira Rio em Porto Alegre, pela 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Pode ser o gol da vitória do Timão do Povo. Cada gol tem o seu detalhe, e o detalhe do talento, da tranquilidade, da eficiência de Fábio Santos no jogo e na partida, Guilherme. Ele já fez muita aula com o Chicão, então ele aprendeu, e aí ele pegou o pênalti com a perna esquerda, não teve talvez, goleiro para um lado, bola para o outro. Pênalti bom é aquele que entra, e o Fábio Santos fez ele entrar. 22 minutos, Corinthians vira, e realmente o que aconteceu nesse intervalo que só Deus vai saber, porque o Corinthians veio com tudo depois das alterações aí pro segundo tempo, já faz a virada no Inter, Chicão. O Babalas, acertou mesmo, ele chegou pra virar e realmente... Ele falou, né, 5 minutos aí que o Corinthians jogou um pouquinho de futebol, virou o jogo. Sim. Eu falei ainda no intervalo, falei um pouquinho no pré-jogo lá, pra marcar um pouquinho o Inter em cima. Começou a fazer isso agora, olha o que tá acontecendo, o Inter tem dificuldade pra sair jogando, e merecido, né? Merecido pela jogada do Roger Guedes ali. E o Fábio, como foi um bom aluno, sabe bem como bater pênalti. Que categoria, rapaz! Zizi Dunder, obrigado pelo superchat também chegando conosco. Passamos de 22, então vem comigo, Capel, girando o tempo e o placar do jogo! Passamos de 22, é o segundo tempo de jogo, etapa complementar, pela 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. De virada, o Corinthians tem 2, o Internacional tem 1, Guilherme Cerdeira. Jogos que rolam agora também, Atlético Mineiro 2, Cuiabá 1, Clube do Remo 0, Ponte Preta 1, Náutico 2, Vasco 2, Grêmio Novo Horizontino 0, Tombense 1 e Aparecidense 3, ABC 1. Pra sua mais nova opção no futebol, Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Nós passamos, torcedor de 23, é o segundo tempo de jogo. Vai mandando a sua mensagem, fiel torcida do Timão de Sertânia, no estado de Pernambuco. Obrigado pelo carinho. Recupera a posse de bola ali atrás do campo de defesa. E com essa vitória, agora é o Corinthians que melhora parcialmente, né, meu caro Guilherme? É, como os times começaram essa rodada com a pontuação idêntica, número de vitórias, empates e derrotas iguais, agora o Corinthians que vai pra quinto.
Olha o Yuri Alberto, pra ninguém, goleirão, Cássio só observa a trajetória. A bola acaba saindo, favorece ele no seu campo de defesa. Dá um pulo grande na tabela aí também. Dá uma torcida pro São Paulo hoje contra o Bragantino, né? Que se o São Paulo vencer o Bragantino, o Corinthians permanece aí. E deixa o Inter pra trás, né, Gui? O São Paulo, exatamente, deixa o Inter pra trás. Quinto colocado aí, ó, deixa o Inter pra trás. Com certeza vai abrir uma vaga ali direto pra Libertadores. Pode ser que o Corinthians na quinta colocação fique aí direto na Libertadores. Você já fez a sua fezinha? Então vai uma dica pra você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnet SP.com.br. Domina a posse de bola, equipe colorada, dificuldade pra sair, prende ali atrás do campo de defesa. A bola volta, confere pra mim, Guilherme, se teve alguma mudança no Internacional aí. Goleirão Marcelo Lomba vem pra repor a posse de bola. Sobe de cabeça pra ali, Raul. Briga pela posse de bola, se organiza a equipe colorada, vem pra Johnny. Johnny domina, ele solta de primeira, bola não tá mais com ele. Acabou de entrar um atleta, ele solta de primeira posse de bola. Olha o Internacional e Yuri Alberto. Hora na direita, hora na esquerda, hora no centro. O Inter vem chegando. Vem cruzamento, Gil pra afastar. A bola acaba saindo. Pois não, Guilherme. É o 27 que tá em campo. É o Maurício com a camisa número 27. Saiu o Rodrigo Lindoso com a 19. Maurício tá em campo agora pelo Internacional. Vai em busca do empate também o Diego Aguirre agora, né, Chicão? Vai e... esperou tomar o segundo gol também pra mexer, né? Porque ele já tinha chamado o Maurício ali no banco, tava conversando. E agora dá pra ver também que o Renato tá mais solto, né, Otacílio? O Renato tá jogando livre ali, mas o Internacional agora vai fazer uma pressão, né? Vamos ver se o Corinthians vai suportar. E detalhe, vamos ver o que, que o Silvinho vai fazer também se o Inter começar a pressionar, né? Exato. Se vai tirar alguém e colocar pra fechar a casinha, que eu acho que não tem necessidade, pode ser que aconteça isso. Grande Eliezer Pereira em Itapetininga, vulgo Coral, obrigado pelo carinho da audiência. Nós passamos de 25 ao segundo tempo de jogo, o Inter vai perdendo, vencia por 1-0, o Timão chegou ao empate e fez o vira, vai conquistando um grande resultado fora dos seus domínios a equipe corintiana. Se não for na raça, se não for na força, na determinação, não é Corinthians. Domina por ali, já se organiza a equipe do Inter, sai um pouquinho mais, dominando a posse de bola, vem para Tyson, Tyson domina, ele vai para cima da marcação, GP acompanha ele, Tyson volta, posse de bola, a bola não tá mais com ele, vem pra Cuesta, lá vem Victor Cuesta, perde a parada, vem por ali Duqueiroz pra organizar, pra puxar pro Timão. Passamos de 26, jogo vai ficando mais rápido, mais aberto, recupera Renato Augusto pra equipe corintiana pela ponta esquerda, ele domina na inteligência, dá um tapa, volta, se organiza pra Roger Guedes, vem novamente pra Renato Augusto pela ponta pra equipe corintiana, o Timão domina. Próximo compromisso é contra a Chapecoense na Neoquímica Arena, dia 1º de novembro, e é claro, com a presença do torcedor, né, meu caro Guilherme? 100% de capacidade aí na Neoquímica Arena, então todos os torcedores que quiserem pro jogo vão poder. Olha o Gustavo Silva, o popular mosquito, chamou pra dança, foi pela linha de fundo, tentou um cruzamento muito forte por ali, Gabriel Mercado ganha a parada, vamos caminhando pra quase 27, a informação chegando aí. Parece que o Renato Augusto foi pra pivô, foi centralizado, ele deixou o mosquito como ponta direita, o Roger Guedes como ponta esquerda e botou o GP no meio ali com o Juliano. Nesse segundo tempo parece que foi isso que aconteceu, Chico. Vê se você teve essa percepção também. Parece que o Renato tá mais solto ali por dentro, né? Sim. Jogando como um falso 9 ali. Até porque deu pra perceber que a questão física do Renato ainda não evoluiu tanto, sim, né? Sim, sim. Então, mas ele tem muita qualidade, então ele vai ficar ali pra incomodar. Exatamente. E... ele tá agora... O que que o Silvinho tá fazendo ali, Otacílio? Não dá pra entender. Traduz pra mim aí. Não, difícil. Difícil. Mas o Corinthians vem construindo aí. Naqueles 5 minutos que jogou futebol, conseguiu fazer os 2 gols, né? Uhum. Então, agora o Inter vem com mais uma substituição aí pra tentar ir pra cima. É aquela pedrinha no sapato do Internacional, Corinthians, né? Exatamente. E vem mais mudança aí daqui a pouquinho, né, Guilherme? O Bosquilha tá ali no aquecimento, daqui a pouquinho vai pintar a alteração. E eu vou aproveitar pra dar um salve aqui no chat, a rapaziada participando, a Cássia Silva, o Rodolfo Silva também, o João Vitor Gomes e também o Murilo Couto, manda um salve aí pra Zona Leste de São Paulo, acompanhando e ligadão na Rádio Chicão 03. Valeu, Mu. Fátima Ribeiro também, Araucária, no estado do Paraná, obrigado pelo carinho. Domina a posse de bola, vem por ali, vai pra cima da marcação, vem Moisés, chamou pra dançar, foi pro fundo, tentou cruzar, vem Gil pra rasgar, pra tirar. A bola voltou, olha chegando, vem Edenilson, já trabalha a equipe do Internacional, olha o Inter chegando, vem cruzamento, subiu o Fábio Santos pra afastar. Rebote, volta pra equipe do Inter, a equipe colorada, sai um pouquinho mais pra jogar, vem o número 27, o Maurício acabou de entrar no jogo, já ultrapassamos a marca de 28, para Impactos, a maior fabricante de piso levado na América Latina. Pra você que tá construindo ou reformando, fale
ali com o timaço da Impacto dos Pisos. Trabalha por ali, vem por ali novamente o Inter. O Inter vencia tranquilamente por 1-0. O Corinthians chegou ao empate e fez o vira. Pra você, corintiano, que tá chegando, alô Giovani Silva. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Espalhe o nosso som pra todo o território brasileiro. No nosso pós-jogo tem sorteio pra galera. Olha o Patrick, foi pra cima da marcação. Perde por ali, vem do Queiroz. Agradece o presente. Ele solta ele primeiro, matou a jogada agora o número 30, o Johnny. E o Coringão tem uma falta ali atrás, próximo ao círculo central, né, meu caro Guilherme? Isso aí, uma falta no Renato Augusto, que tá jogando ali como um atacante, praticamente como o Chicão tinha destacado. E aí ali a malandragem ele usou, né, pra deixar o corpo e só receber a falta no meio campo. O Corinthians não tem muita pressa pra bater. Agora é a vez do Corinthians que não tem pressa, né? Para laticíniospiramide.com.br, meu caro Chicão. Boa, buscar aquele produto pra fazer aquele, aquele aperitivo, suco da confusão, né? Mais uma substituição. Agora o Aguirre vai pra cima mesmo, hein? Tirou um zagueiro e colocou um meia. Deve recuar alguém ali pra zaga. Vamos ver o que ele vai fazer aí. Parece que passou Edenilson até Edenilson pra direita. Ou ele toma o terceiro ou empata, né? Deu uma mexida muito boa aí, taticamente, né? Mexendo algumas peças, trazendo Edenilson pra direita, colocando o Bosquilha pelo meio, o Mercado pra zagueiro. O Aguirre vai tentar empatar esse jogo aí. Saiu o zagueiro Kaique Rocha, número 3, e entrou o Gabriel Bosquilha com a 21. Bosquilha em campo com a 21, para deixar o Inter mais ofensivo. Olha o Fagner, cruzou, olha o Timão, Renato bateu por ali. A bola bate na defesa colorada e vai para fora. Quase o Corinthians chega a mais um gol. E tem um escanteio na direita do seu ataque aí, Guilherme. É isso aí, o Corinthians gosta mais do jogo. Agora pelo lado direito, Mosquito, o Fagner encontrou um belo cruzamento rasteiro. O Renato Augusto muito bem posicionado na área, fez o chute de primeira, mas foi travado pelo Mercado. Escanteio para o Corinthians, que tem a possibilidade do ataque aéreo. Nilcinho Reis nos acompanhando em Colatina, estado do Espírito Santo. Obrigado pelo carinho, são os capixabas chegando. A bola favorece a equipe corintiana. Ultrapassamos a marca de 30. Vamos entrando nos últimos 15 minutinhos, um pouco mais, um pouco menos, em cruzamento, a bola sobe a zaga, volta pra ajudar, Maurício tira, afasta como pode, deu de graça, do Queiroz domina pra equipe corintiana, começa o Timão, vem pra Fagner, praticamente como um líbero ali atrás do seu campo de defesa, a central técnica me chama, na mesa de som João Capel, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 31, é o segundo tempo, 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Na Rádio Chicão 03, aqui o Inter tem um, o Timão do Povo Bonito na frente de virada tem 2. Guilherme Cerveira. Pela Série A, o Galo vai batendo em casa o Cuiabá por 2-1. E mais tarde temos jogos de Red Bull Bragantino em São Paulo e Bahia e Chapecoense. Juntos e misturados na emoção. Trabalha por ali, a posse de bola vem para Bosquilha. Na primeira dele, domina para a equipe do Internacional. O Inter vem, vai tentando ficar mais ofensivo. Engraçado, que os caras não jogam assim desde o começo, né? O Johnny domina, ele deu um tapa na esquerda. Olha o Inter chegando, veio com o Cuesta. Patrick ajeitou para trás. Chegando por ali, o time do Inter vem para Bosquilha. Tentou furar a marcação. Olha o Yuri chegando, sobe Gil para escorar. Pressão danada agora, né, Chicão? Vai acontecer essa pressão, né? Olha lá, o Inter novamente. Um cruzamento, Tacílio. Bola na mão do Cássio, do gigante, enquanto o nosso narrador tomava aquela água. E o Ricardo passando aqui, deixando o superchat, rumo 3-1, passeando em Mariscal, Santa Catarina, com a sogra Cidinha de Santo André, São Paulo, e a patroa Patrícia ou Parícia, não sei, vocês são gigantes, valeu Ricardo, olha, bom passeio. E olha o torcedor aqui, é criativo, né? A Fátima tá dizendo, chora Renata. O Inter tem essa situação com o Corinthians, né, Tassir? Essa pedrinha que eu falei no sapato aí, já alguns jogos não consegue vencer, inclusive do final do ano aí, né, esse ano ainda, do Campeonato Brasileiro, acabou empatando 0-0 e perdendo o título em casa, né? Mas eu não gostei muito do que o Aguirre fez, porque coloca o Edenilson ali, ele perde muita qualidade no meio, né? O Edenilson é um jogador que chega na área, tanto que participou ali do lance, mas estava impedido ele, mas o Lindoso fez o gol, mas ele participa muito por dentro. Pela lateral, já não gosto tanto que ele não participa muito do jogo. Foi onde ele começou a jogar, né? Exatamente. Exatamente. Olha o Moisés, ele vai pra cima, chamou pra dança, Mosquito acompanha ele, nós passamos de 32, vamos chegando a quase 33, segundo tempo de jogo, etapa complementar, o Timão vai vencendo, um grande resultado, vem Moisés, olha o Inter chegando, vem Juliano pra ajudar o sistema defensivo, prende a posse de bola, dá um bico, tira, afasta de trás, a bola não sai, o Inter vem, pressiona, vem por ali, Vitor Cuesta, ele tentou o cruzamento, vem de cabeça por ali, mergulhava por ali o Maurício, e o Cássio caindo pra fazer a defesa, gigante atrás
trabalhando um pouquinho mais agora, né, Guilherme? Agora ele não soltou, agora ele fez a defesa, agarrou e ficou no cabeceio ali do Maurício. O Inter tenta chegar pro tudo ou nada aí, faltando 10, 15 minutos pra acabar o jogo. E o Corinthians, com muita calma, deixa a bola rolar. Agora o juiz tá parando o jogo aí por questões que eu vou descobrir e já trago para vocês. Mesmo não jogando um grande futebol no segundo tempo, na mexida do Silvinho as coisas aconteceram, né? Por enquanto, né, Chicão? 5 minutos de jogo virou o jogo só. Era o que precisava. Exatamente. Não vamos falar assim que mereceu. Mereceu porque fez os gols, né? Que nós falamos do Inter. Mas foram 5 minutos ali e agora tá sofrendo essa pressão do Inter, que é normal, né? Natural isso. Vem Duqueiroz, ele domina pra equipe corintiana, volta pra buscar na posse de bola. Nós vamos caminhando pra quase 34. Vem pra Gustavo Silva, o Mosquito, rapaz. Dificuldade pra sair. A bola acaba saindo e o Corinthians tem a posse de bola no seu campo de defesa. Pra Cachaça Cabaré Ouro, Cachaça Cabaré Amburana. Ideais para tomar em dose em temperatura ambiente ou geladinha. Cachaça Cabaré, a melhor do Brasil. E a galera continua chegando, participando, interagindo aí, Guilherme. Chegando em peso aqui, rapaziada, no nosso chat, querendo saber do sorteio. É muito fácil para participar do sorteio, é só estar inscrito na Rádio Chicão 03 e deixar a exclamação sorteio aí, que depois vai rolar e você vai ver quem ganhou. E se você for o Felizardo ou a Felizarda, chama lá no e-mail, manda para radiochicão03@gmail.com os seus dados de endereço para a produção fazer o sorteio chegar até a sua casa. Então lembra que já pode também compartilhar o canal com todo mundo aí, vai no grupo do WhatsApp para todo mundo e manda vir para cá e se inscrever na Rádio Chicão 03. Olha a substituição aí, Otacílio. Vai fechar a casinha, né, Chicão? Ah, tava demorando, né? Tava demorando. Era questão de tempo que ele ia fazer, né? Vamos ver agora como vai reagir. Já tava sofrendo uma pressão. A gente já podia esperar isso do Silvinho, né? Pra fechar a casinha. Xavier com a 39 no lugar do Gabriel Pereira com a 38 no Corinthians. E o pessoal da Burguesia Lanche também, que tá mandando hoje o nosso jantar, né, Gui? Mandar um abraço pro pessoal da Burguesia Lanche. Já tá chegando aí, um dos donos tá chegando aí pra trazer também aquele lanche. Então é isso que ele falou pra mim. Eu vim sem almoço hoje, ó. O dono de Bragança. Olha lá, ó. Que aconteceu na confusão lá. Olha lá. Patrick reclamando ali. Foram duas bolas em campo, na realidade. E que é isso? Patrick deu um chapéu no Fagner. Depois tomou uma cotovelada, infelizmente acontece. Mas estando duas bolas em campo, o jogo deve ser parado e reiniciado, né? Quando são duas bolas, eu acredito que não. Olha essa mensagem aqui, ó. O Márcio e o Neto lá em Miami acompanhando a transmissão aí, o pessoal de lá de Minas do evento que eu fui. Abraço a todos aí, Deus abençoe. Valeu, rapaziada, em Miami, obrigado pelo carinho da audiência. É falta para a equipe do Inter, tem pressa, olha o Internacional chegando, vem Cuesta, levantou, cruzou, vem, gigante Cássio, sai do gol, tranquilaço. A emoção do futebol do Brasil é aqui. Você gosta de futebol? Então você gosta da Chicão 03. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil, você do Norte, do Nordeste, do Sul, do Sudeste, você de outros países, você de toda a América do Sul. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Domina a posse, ele bora por ali, tenta se organizar, equipe colorada, equipe do Internacional, pede bola, vem para a Bosquilha, domina, ele passa o pezinho por cima da bola, dá um tapa, solta de primeira por ali, vem para Moisés, lateral esquerdo, colorado, sai um pouquinho mais, o Inter ganhava o jogo, o Timão chegou ao empate, fez o vira, Mosquito acompanha ele, lá vem por ali Moisés, cruzou, a bola passou por todo mundo, não passa, vem Roger Guedes para pegar o rebote, volta bastante, vem Roger, corre bastante, se esforça, ele domina pela ponta esquerda, na inteligência, prende a posse de bola na frente, acaba perdendo, domina por ali Maurício, solta de primeira, vem para a Bosquilha, a bola não tá mais com ele, vem o time do Internacional, troca a parte, a equipe colorada vem pra Tyson, hora na direita, hora no centro, hora na esquerda, nós passamos de 36, nós vamos caminhando pra quase 37, 17 horas 38 minutos, daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo, fica com a gente, torcedor do Brasil, tem sorteio de brinde pra galera, exclamação sorteio, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo, domina a posse de bola, vem pela ponta, olha por ali o colorado, domina Tyson, Tyson domina, Patrick chega do lado dele, se apresenta pro jogo, ele domina pela esquerda, por ali 88, Patrick, pede desesperadamente o Bosquinha. Ele entrou agora há pouco no jogo, canhoto, jogador de articulação. O Corinthians fechadinho, se fecha como pode. Domina a posse de bola. Olha a equipe do Internacional para Patrick, deixou para Moisés. E o Gustavo Silva, o Mosquito, acompanha ele. O Inter troca a passe, vem para Patrick. Vai conhecendo o Inter, a derrota em casa. Vem para cima, por ali vem Gil. Ganhou a parada, ele fez uma falta. Até para dar uma respirada, uma segurada aí, né, Guilherme? O Patrick tentou o lance individual ali, tava cercado por dois marcadores, acabou cometendo a falta. Ele tentou passar no meio do Fagner do Mosquito e ficou reclamando ali. E tudo que o Corinthians precisa é desse tempinho aí, pôr a bola no chão, esfriar os ânimos, que falta pouco para o jogo acabar. Para Dani Collor, Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de Corantes e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. Dani Collor com 2N e Y, tudo junto, .com.br. Goleirão Cássio, agora não tem pressa, experiente Cássio. Quantos jogos o Cássio, hein, Guilherme? Até o presente momento, tem essa informação ou precisa dar uma averiguada?
500 e pouco, né? 500 e alguma coisa. O Ronaldo, acho que foram 600 jogos, 602, se eu não me engano. 602, né? Será que o Gigante chega lá ou não passa? Tem essa possibilidade ou não? Pelo contrato que tem e se continuar jogando todos os jogos, com certeza vai passar aí, porque tem esse ano, acho que ano 2023 e 24 ainda, se eu não me engano. Não tenho certeza do tempo de contrato. Mas você pega aí mais 50, 60 jogos por ano, né? Já cola nos 600, né? Exatamente. E tá sentindo alguma coisa ali, eu acho que é o lateral Moisés, hein? Se eu não tiver enganado, pelos lados do Internacional. O time vai perdendo, ele não tem pressa pra sair. Passamos de 38 pra Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. E as melhores cotações do Brasil estão na maior e melhor Sportnet SP.com.br. Mexendo também o Inter, chama mais um aí, o Aguirre vai pro tudo ou nada, né, meu caro Guilherme? Parece que o Moisés sentiu ali uma lesão, né? Tá saindo e tá entrando aí agora o número 7 do Internacional. Já trago aqui com vocês a substituição correta. Vai mexendo a equipe colorada. Será que é Gabriel Maia? Alguma coisa aí, G. Maia. Me ajuda aí. Mexendo então a equipe colorada do técnico Diego Aguirre. Gustavo Maia com a 7 entra no lugar do lesionado Moisés com a 20. Mexendo então também o Aguirre no finalzinho. Recupera a posse de bola. A equipe do Internacional ali atrás do seu campo de defesa. Pois não, Chicão? Foi pro desespero, né? Vai pro tudo ou nada, né? Desespero. Tirou o lateral. Vamos ver. Vai lá, Tassilo. Recupera a equipe do Internacional. Uma equipe colorada vem empatar. Isso ele dá um tapa. A bola não tá mais com ele. Corinthians volta, de mão se fecha. Nós vamos chegando a quase 40. É o segundo tempo. Fica com a gente, torcedor do Brasil. Vai espalhando pra galera que nos acompanha neste momento. É o Futebol Raiz. É a Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol, 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. Patrick domina, conduz para a equipe do Internacional, para a equipe colorada pela ponta. Escorrega, vem Xavier, acompanha ele. Dá um tapa por ali, tenta sair. Vem Renato Augusto na experiência, conduz a posse de bola, vem para Juliano. Juliano domina, volta para Fagner. Fagner se projeta no seu campo de defesa. A central me chama, vamos para o último giro do jogo. Girando, girando o tempo e o placar do jogo. Passamos de 40, é o segundo tempo de jogo no estádio Beira Rio. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro de virada. O Internacional tem 1, o Timão do Povo tá bonito na frente, tem 2, meu caro Guilherme. Complementando essa 28ª rodada, ainda teremos hoje Bragantino e São Paulo, Bahia e Chapecoense. Amanhã a bola rola para Atlético Goianiense e Grêmio e Palmeiras e Sport. Rádio. Chicão 03. Vem com a gente, torcedor. Olha o Inter chegando, vem Victor Cuesta. Ele domina, solta ele primeiro, o Inter vem pra cima. Vem Gustavo Maia, acabou de entrar no jogo. Ele domina pela ponta esquerda do Timão. Vai passar maus bocados no finalzinho. Se fecha como pode ali atrás do seu campo de defesa. Olha o Bosquilha, a canhota é boa, arriscou. Bola passa à esquerda do goleiro Cássio e sai. Uma paulada. É natural quem tá perdendo, mexer, vai pra cima, vai tentar, né, Chicão? E natural o outro time se fechar também, né? Assim como tá, dá pra ver ali que o Corinthians tá marcando bem baixo, próximo ao Cássio, né? Tem que tomar cuidado, porque a única chance que o Inter vai ter são esses chutes de fora da área, Tassila. Então, como tá ali fechadinho, de repente até fazer o terceiro gol aí que acaba com o jogo, né? Obrigado, Kelly, Adriana, pelas palavras, sempre ligada na Rádio Chicão 03, domina a Bosquilha por ali, puxa para a equipe do Inter, ele vem prender ela, passamos de 41, vamos caminhando para quase 42, vem para Patrick, o Timão vai conquistando um grande resultado fora dos seus domínios, terá Chapecoense na Neoquímica Arena, 1º de novembro, e é claro, a Rádio Chicão 03 vai trazer tudo para vocês, a bola volta para a equipe colorada, se fecha todinha a equipe corintiana, vem Victor Cuesta, se apresenta mais como lateral, ele domina, prende ela, puxa a equipe colorada na frente, se fecha o Timão do Povo no seu campo de retaguarda. Instantes finais no estádio Beira Rio, um jogo de muita rivalidade, de muita força, duas camisas e muito peso, trabalha por ali pela direita novamente, se posiciona Gabriel Mercado, lateral da equipe colorada, bola volta para ele, o Timão se fecha, com 11 homens no seu campo de retaguarda, no seu campo de defesa, no nosso pós-jogo vamos escolher o melhor e o pior em campo. Ajuda nós aí, vocês que nos acompanham neste momento, briga pela posse de bola, tenta afastar a equipe corintiana. A bola não sai, vem Edenilson, trabalha mais como lateral pela direita, dificuldade para sair, o Corinthians marca, faz uma marcação homem a homem, passamos de 42, vamos caminhando para quase 43, no primeiro tempo nós fomos a 47, e tem um atleta do Internacional caído e o Renato tomou o seu canarinho, é isso, Guilherme? É isso aí, o Renato Augusto tomou o cartão amarelo por um pisão ali no pé do Edenilson, ele ficou reclamando no meio campo, e realmente o juiz acertou ali, foi um lance para parar a jogada, um bom pisão, né?
Essa foi boa do Beto, hein? Rouxinol das transmissões radiofônicas. Sabe o que é um rouxinol? A bola acabou saindo ali. E houve o desvio, a bola sai. Tem um escanteio, a equipe colorada. O Inter vai pro tudo ou nada no finalzinho. Tem um escanteio aí, Guilherme. Buscando o gol de empate desesperadamente o Internacional. Vai toda a equipe pro ataque ali. E aí o Corinthians tem que se defender pra não acontecer nada de ruim, né? Tem um escanteio, vem um cruzamento no primeiro pau. Subiu ali pra afastar Roger. Vem do Queiroz, pega o rebote. Passamos de 43, é o segundo tempo de jogo, 2-1, o Corinthians vai ganhando. Dispara Mosquito, vem por ali o Gustavo Silva. Vem a cobertura, porque se ele sai no mano a mano, ele o zagueiro, o homem é o Usain Bolt, viu, meu caro Chicão? No mano a mano não dá. Ah, ele é esse homem de contra-ataque agora, né? É, conseguiu dar esse tapa aí de cabeça ainda, né? Boa, usou a técnica ali, né? Um chutão do Queiroz ali, não sei se foi um passe, mas foi um chutão. Olha aí que tá chegando aí a burguesia, nosso lanche, beleza? Aí, obrigado, meu parceiro. Tamo junto, burguesia, já mostra aí pra galera. Burguesia lanche, né? Lanche artesanal, né? Vamos comer daqui a pouco, jantar após a transmissão, né, galera? Daqui bom a pouco. Demais. Mas é isso, O Mosquito é esse cara de contra-ataque agora, né, Otacílio? Até pra segurar a bola ali, o Renato vai ajudar a fazer isso. E o Corinthians vai tentar matar no contra-ataque. A bola acabou saindo, tem um lateral. Arbitragem tranquila no segundo tempo também, né, Chicão? Ô, Otacílio, desculpa que tá desligado, mas não, foi bem. É só aquele lance realmente do Vitinho no primeiro tempo, se ele não deu o pênalti, tem complicado, né? Não, mas foi claro, né? Foi nítido ali o pênalti, não tem nem como reclamar, tanto que não precisou nem de VAR, nada disso pra tá falando alguma coisa. Recupera a posse de bola, a equipe colorada domina a Bosquilha por ali, passamos de 44, vamos chegando a quase 45, instantes finais, o Inter vem pra cima, pra ninguém, goleiro Cássio observa a trajetória, a bola sai pra Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina, pra você que tá reformando, pra você que tá construindo, fale com o Timácio, o Daniel, Cláudia, Raul, Maranhão também conosco, agradecendo, chegamos a 45, então, já vamos ficando por conta do árbitro central, Bruno Arley de Araújo, carioca que vai conduzindo o jogo no estádio Beira Rio. Pra galera que tá chegando, daqui a pouquinho tem o suco da confusão no nosso pós-jogo. Mais 5, tá certo? Vamos a 50 minutos desse segundo tempo. Achei que deu muito, viu, Chicão? Não, podia acabar já, 45. Podia acabar, né? É necessidade isso aí. Não, mas o Tassilo teve bastante substituições também, né? O jogo não parou tanto, mas teve bastante substituições aí. Acho que 5 minutos tá bom, tá bom. Procura a gente fazer o terceiro. Vai mandando pra nós aí o melhor em campo, o pior. Daqui a pouquinho no nosso pós-jogo vamos escolher. E agora um torcedor, rapaz, invadiu o gramado lá. Isso mesmo, Guilherme? Enlouquecido ali o torcedor do Internacional. O Silvinho pede ali a substituição, que ele vai colocar o Cantilho pra ganhar o tempo, né? E dar uma respirada aí nesses acréscimos. E o torcedor aproveitou ali pra fazer esse seu show aí, mas já foi contido pelos seguranças. E agora o Silvinho também vai ter um gás aí, né, Chicão? Porque terá Chapecoense na sequência, né? Vai, né? E o torcedor que tava pedindo fora Silvinho, o que ele vai falar agora? Agora tem que segurar um pouco, né? Pois é, tem muita gente falando, mesmo ganhando fora Silvinho. Olha, ganhou, né? Tá vencendo 3 pontos, né? Difícil. Isso que é importante pro Timão na sequência. Olha o Bosquilha. Ele solta de primeira por ali, o Inter não desiste. Lá vem Patrick por ali, tentou. Chega, Fagner rasga, trava, tira de trás. Procurava alguém lá na frente. Somente o Renato Augusto brigando pela posse de bola. E deu certo, ainda o Renato escorrega, cai. Nossa. O assistente, achei que ia pegar alguma coisa, ele reclamou e a bola favorece a equipe do Inter. Volta pra buscar na posse de bola, Gabriel Mercado. Passamos de 46, vamos chegando a quase 47. Vai mandando a sua mensagem, vai participando. Douradina conosco, Manuel Aparecido, mande a sua mensagem, torcedor do Brasil. Nós passamos de 46 instantes finais no estádio Beira Rio, palco de grandes jogos e grandes decisões. 28ª rodada do Campeonato Brasileiro, o Timão perdia por 1-0, buscou um empate, fez o vira e ele apareceu, rapaz, com a 77 no finalzinho aí, meu caro Guilherme. Ele mesmo é o Jô, faltando 3 minutos agora pra acabar, ele coloca o Jô em campo ao Inter. Olha o Inter chegando, bateu, é gol! Gol do Internacional! Gustavo Maia é o nome dele. Uma paulada 7 nas costas, entrou agora há pouco no jogo. Ele recebeu, ele dominou, ele virou. Ela foi lá no fundo da meta do gigante Cássio, que nada pôde fazer a não ser ele buscar no fundo de sua rede. O Inter chega ao empate nos acréscimos da arbitragem, meu caro Guilherme. É isso aí, pra quem achou que já estava acabado, não estava não. Gustavo Maia
dá um chutaço de fora da área, o camisa número 7, e faz um golaço no Beira-Rio, empatando o jogo pro Inter. Era tudo que ele queria, a persistência falou mais alto. O Internacional agora empata com o Corinthians 2-2, Otacílio. Que coisa, meu caro Chicão, que coisa! O que eu falei aqui que o Inter poderia chegar com o Corinthians todo fechado? Fora da área. O que aconteceu? Pouca porrada de fora da área. Mas o cara não pode chutar tão livre assim, né? Tá marcando, já tá ali se defendendo todo, não pode dar esse espaço pra ele finalizar, né? E vamos rezar pra acabar logo esse jogo, porque senão toma o terceiro gol, hein? É verdade. Olha o Inter em cima, o Corinthians se fecha. Instantes finais, já passamos de 48, o Corinthians perdia por 1-0, chegou um empate, fez o vira e toma novamente o empate. Vamos chegando a 48, instantes finais, 2 para o Internacional, isso mesmo, 2 também pra equipe corintiana. Finalzinho de jogo no estádio Beira-Rio, a torcida do Inter comemora muito, que não acredita, né, meu caro Guilherme? Feliz da vida, ninguém esperava aí o chute do Gustavo Maia de fora da área. Ele pegou ali de costas pra marcação, virou e arriscou. Acho que nem o Cássio esperava, ele nem pulou, não conseguiu pegar. Realmente foi um golaço, destaque aí pro Gustavo Maia, e o Inter empata o jogo. Já vamos caminhando pra quase 49, Cantillo em campo e também o Jô com a 77. Quem será que saiu aí? Domina a posse de bola. Renato saiu, entrou o Jô. Eu não vi do Cantillo agora quem saiu, eu não vi se chegou a ver. O Cantillo não entrou não. Não, só o Jô mesmo. É, só o Jô. Só o meu, e aí Jô agora mesmo. Fechou o tempo ali, rapaz. O Tava demorando. Finalzinho do jogo, a rapaziada dá um tapa lá, o Xavier também veio, o Patrick também veio, o jogo volta. É isso, mais uns três. E agora o árbitro tem que ter pulso também, né, Chico? Aquele cartãozinho vermelho, ele pode distribuir. Ah, vai rolar, ele pode distribuir aí. Vai rolar uns dois facinho. Aí os jogadores se dando tapa na cara, nunca os vi. Os caras querem brigar agora, né? Meu Deus do céu. Tudo homem formado aí. O Gil tá bravo. O Patrick do Inter tá bravo ele também. Ele tá bravo com o Duqueiroz e alguma com coisa o falaram. Xavier. Alguma coisa falaram. Olá, pra rapaz. Tá tão bravo assim, alguma coisa falaram. Não é normal, já né? Já vai expulsando o Patrick, expulsando o Raul também. Isso, o Raul vai tomar banho. Não, Raul, eu não sei se foi o Raul ou o Xavier, eu não sei. É, um dos acho dois. Que é o Xavier, viu? Eu acho que é o Xavier. Bom, já podia acabar o jogo, né? Ficar vendo isso aí, é melhor acabar, juizão. Põe a mão na consciência aí. Nós vamos chegar na 50. Quem falou empate no jogo? Pra não ficar falando dessa briga aí. Eu não falei, eu falei 2-1 pro Corinthians, tava acertando. Eu até falei agora. Empate, mas eu tinha falado 1-1, né? Mas eu falei empate. Eu falei. É empate. Eu falei que esse jogo poderia terminar empate, lembra? 1-1, mas eu ainda coloquei 2-1 no bolão. Pro Inter, né? Assim, eu coloquei. Mas eu falei assim: esse jogo tem tudo pra ser um empate. Raul Gustavo e Patrick expulsos aí, só pra dar números finais aí à discussão. Raul Gustavo. E Patrick expulsou, achei que ia ser o Duqueiroz, porque foi ele que iniciou. Foi ele que começou. O Raul que foi expulso? Foi o Raul, Mas quer o Duqueiroz dizer, que tomou o um empurrão e deu. Mas um não prejudicou tanto, porque volta o João Raul Vitor, né? O Raul perguntou. Exatamente. Ah, não vou perder essa brecha, né? E mais uma vez agradecer o menino do hambúrguer aí que mandou. Burguesia! Nós. Burguesia, tá aqui, burguesia! Show de bola, burguesia, tá aqui, burguesia, galera. Burguesia, segue burguesia, no Instagram aí, burguesia. Só no filo, é. Ponto SP, segue aí galera. Vamos. Burguesia. SP é o nosso lanchinho, o Capel veio até sem almoço. Nós já passamos em 50, vamos caminhando para 51. Futebol, emoção, vibração e paixão é aqui. Você está com a Rádio Chicão 03. Vem a falta pro Inter. Será que ele acrescentou mais 2 minutos aí? Tem uma falta, equipe colorada. 4 gols, 2 para cada lado. É o segundo tempo de jogo, instantes finais. Estamos nos acréscimos da arbitragem, 17 horas 50 minutos, horário de Brasília. Patrick saiu, jogadores se estranhando até na descida do túnel ali. Pode ser talvez o último lance do jogo. O Internacional tem uma falta. Um jogo pegado, um jogo disputado. Não foi um brilhante jogo de futebol, mas o torcedor viu 2 gols de cada lado até o presente momento. Tem uma falta, olha o Inter chegando, subiu por ali para escorar Gustavo Silva. Se ele é um cara inteligente, ele já finalizava também, né, Chicão? Pra de repente ficar de boa, né? Evitar, né? Evitar algumas coisas, né? E até pro Corinthians também, era bom acabar o jogo, acabar, né? Olha o Gustavo Silva, ele prende a parada ali atrás do campo de defesa, daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo, fica com a gente, tem o sorteio do nosso suco da confusão, vamos escolher o melhor e o pior. Eu ia falar, está difícil pra achar o melhor desse jogo, hein? Hoje tá muito difícil, mas vamos ter que escolher alguém. Então, hein? Ajuda a galera, ajuda a gente. Ajuda nós aí, quem foi o melhor? Vai mandando aí a sua mensagem, no seu ponto de vista, você que nos acompanha. Vem pra repor a posse de bola, a equipe, a representação da equipe corintiana. Cássio vem, Patrick tomou o seu vermelhinho. Foi mais cedo pro chuveiro, eu acho que merecia ter mandado mais gente. É o Xavier que tomou o vermelho, é isso, Guilherme? Olha, eu vi o saindo de campo o Raul Gustavo. Eu vou confirmar aqui com vocês. Já passamos em 52. Não há tempo para mais nada.
Bruno Marley de Araújo, carioca, aciona para o centro do gramado. Final de jogo no estádio Beira Rio, pela 28ª rodada do Campeonato Brasileiro. 2 para o Internacional, o Inter ganhava de 1-0, o Corinthians empatou, fez o vira. 2, aliás, fez o vira e tomou um empate de novo. 2 também para a equipe corintiana, pro Timão do Povo. Vem aí na Rádio Chicão 03, o nosso pós-jogo. Final da jornada esportiva com a opinião da nossa equipe de comentaristas. Rádio Chicão 03. Fim de papo, rapaziada. 2-2. O Corinthians cedeu o empate no finalzinho num lindo gol aí do Gustavo Maia. O Inter tinha sofrido a virada e depois buscou empate aí nos 47, nos acréscimos. Um golaço de fora da área. E aí fica tudo igual do jeito que começou. O Inter em sexto, o Corinthians em sétimo, os dois com 41 pontos, os dois com 28 jogos, os dois com 10 vitórias, os dois com 11 empates e os dois com 7 derrotas. Números iguais da forma que começou, é a forma que termina. Nada mais justo, né? Os times começam com a mesma campanha e terminam a rodada juntos aí, iguais, cada um com o seu lugar. O Internacional em sétimo, o Internacional em sexto, o Corinthians em sétimo. 41 pontos para cada. E aí, claro, o Bragantino que agradece aí, fica na frente, não vai precisar muito para poder passar aí e encostar no Palmeiras, se caso vença o São Paulo hoje em jogo de daqui a pouquinho. Ok, mas tem um detalhe do Fluminense também, que joga com o Santos no meio de semana, pode passar os dois, né? Pode dar uma tacada só e passar dois. Esse empate foi muito bom pro Fluminense, foi, né? Que agora vai jogar com o Santos. Joga com o Santos, pode passar aí ganhando o jogo do Santos, vai a 42... E passa os dois ali e encosta também no Bragantino, né? Que loucura, hein? E mais uma vez aí o Corinthians cede um empate no final, né? Já aconteceu com outros jogos aí que nós transmitimos. Agora mais uma vez cede um empate aí nos acréscimos. E aí deixa a torcida triste porque construiu o resultado no segundo tempo. 5 minutos a virada, de jogo, né? Em 5 minutos fez a virada, tinha o jogo nas mãos. Teve um pouco mais de chance aí no segundo tempo. E aí num lance despretensioso aí do nada, o jovem atleta aí, Gustavo Maia, acerta um golaço. Méritos total pro camisa 7 do Internacional também, que acertou um chute aí que poucas vezes vai se repetir. E o Corinthians deixou chegar e aí perdeu a chance de ganhar 2 pontos fora de casa, que já seria algo muito melhor pra equipe, né? Exatamente. Que golaço, hein? O gol do Juliano também foi bonito, hein, Gui? Foi bacana. Só golaços, né, hoje, na realidade. O passe do GP ali. Foi um bom passe. E aquilo, né, que a gente fala, né, do tanto dele quanto o Renato entrar na área ali, o Juliano acabou entrando, recebendo o passe. Com certeza. E fazendo esse golaço. E de primeira aqui, como que fica a situação do Silvinho no seu ver aí com esse empate? A gente falou que... Ganhou vida. Respirar por aparelhos, né? Mas pega a Chape. Vai empurrar até o final do campeonato. Eu acho que se empatar com a Chape, eu perder pra Chape, que futebol, vocês sabem como é que é, né, galera? Mas aí tem que ir embora mesmo, né, Tassi? Se empatar com a Chape, que é o último colocado. Vitória no campeonato só aí, né? Aí não dá. Aí mata, aí não tem como. Aí não dá, lá. E o Atlético acabou vencendo, ninguém cravou. Eu acertei a vitória. Acertou a vitória, né? Acertou a vitória do Galo. Você falou que era empate, né? Falei que era empate. Olha lá, o Galo foi a 59 pontos. Abriu quanto? O Atlético? Tem 2 jogos a mais que o Flamengo, né? O Flamengo pode chegar a 51, ficar 8 pontos aí, mas assim... Eu acredito que mais 3 vitórias do Atlético acabou o campeonato, Tassilo. Já crava, né? Isso vai dar 30 também. Jogos, vai ficar difícil. Ricardo Vabalas, olha o que ele mandou. Só me resta acender a churrasqueira, chama. Boa. Aí é bom demais, né? Tá difícil aqui, tô fazendo meus nomes aqui de melhor e pior pra depois ter dar opinião. Esse jogo foi 50% de chance de um e 80% de outro, né, Tassilo? Falaram isso, né? 50 e 80 foi demais. Tem que patentear isso. Patentear mesmo. Fica até bonito. Ou vamos falar 75 por 50, ou 55 também, né? Mas eu tô anotando aqui o melhor e o pior aqui. Tá difícil, viu, galera? Daqui a pouco, deixa também aí no chat pra gente ajudar a gente a dar uma pensada aqui. Que o primeiro tempo foi horrível. Horrível. E o segundo tempo, o Corinthians jogou bola 5 minutos, virou o jogo. Hoje daria pra dar um 6 no jogo ou não? Você e o Guilherme? Não, vamos empolgar muito, não. Não vamos empolgar muito, não. Porque é difícil. É mais ou menos aquele jogo do Bahia, né? Um pouquinho melhor. Porque saiu, lá não saiu teve gol, né? Então. E hoje saiu o gol. Então tem que ser. Não dá pra empolgar muito, não. Mas aquele jogo do Bahia não foi feio, foi horrível. O José Santil Júnior, que tá no nosso camarote, tá dizendo que 4.5 a nota do jogo. Eu vou arredondar pros 5 aqui, você, Guilherme.
Olha, vou ficar uns 6 ali, 6,5 pra mim. Eu acho que saindo gol é o que vale. 4 gols aí, você trabalhou bastante. E aí 6,5 é a nota do jogo pra mim hoje. Eu vou ficar no 5 aí também pela qualidade, mesmo saindo os gols aí que o Gui falou. É, 2 golaços ainda, né, de fora da área ali, o do menino do Inter, que acabei até esquecendo o nome dele, Gustavo, né? Gustavo Maia. Que fez o golaço. Paulada, hein, e Chico? Esse golaço aí que foi a calma, a frieza do Guilherme. A frieza e o passe do GP, né? A jogada dele que... De sinuca o passe, ó. Exatamente. No meio de 4 marcadores ali, ele encontrou o Juliano sozinho, que se infiltrou muito bem também, né? Uma leitura de jogo muito bem do Juliano. E aí na frente do goleiro ele foi frio, foi calmo e fez o gol da virada. O segundo tempo foi um pouquinho melhor, né, Chico? Ah, foi. É o que eu falei, Tassilo, o Corinthians jogou 5 minutos, acabou fazendo gol, né? E o Inter foi pro desespero, acabou acertando um chute de fora da área, aliás, um belo gol também, né? E acabou empatando. No pré-jogo eu falei que tinha tudo pra dar um empate esse jogo aí, até pelo que vinha jogando as duas equipes e na pontuação também, né, Tassilo? 40 pontos. Tudo aí igual. Foram 41 agora aí, cada time. E batemos mais uma meta aí, Vini. Quantos mil inscritos? 12 mil, passou quantos? 12 e quanto? Aí, ó. Ganhamos quantos? 200 e quase 300 inscritos, né? Bom, esse jogo, agradecer, muito bom. Agradecer a galera do Podpah lá, né? O Igão e o Rich, que nós somos lá. Tem umas histórias lá, quem quiser acompanhar. Quem não assistiu ainda, vai lá no Podpah lá e assiste lá, que vocês vão dar risada também. De muito suco da confusão. E lembrando a galera que ainda continua com a gente, chegando a 20 mil, a gente vai estar sorteando a Rádio Chicão uma linda cesta de Natal. Se a gente conseguir, né, na verdade, batermos 20 mil, a rádio vai estar proporcionando aí um Natal mais alegre, mais feliz aí, de alguma família, né, Chicão? Se a gente conseguir chegar aos 20 mil na plataforma aí até a última rodada. Exatamente. Tá longe, mas não tá tanto também, né? Não, a galera precisa ajudar aí, né, a gente divulgar a rádio aí pra gente chegar lá a 20 mil. E se Deus quiser, nós vamos chegar, galera. E aí a gente vai fazer o sorteio aqui da cesta de presente aí pra galera no final do ano. Muito bom, muito bom. 18 horas, horário de Brasília. Tá ali o Galo, rapaz. Sorridente, sobrando na frente o Fortaleza e assumindo a vice-posição parcialmente. Flamengo terceiro e o Palmeiras o quarto. E lá embaixo, Grêmio, Sport e Bahia, rapaz. Brigando como ninguém. E o Santos com o Juventude também, né, Chicão? Precisando pontuar pra sair lá de baixo, né? Eu acho que até ali quem tá com 34 ali, o Tassilo, tá brigando ainda, viu? Tá, porque ali eu acredito que... Ó, se o Grêmio vacilar essa rodada aí, eu não sei não, viu? Porque a Chape já foi, né? Já. Então ali tem 3 vagas ali. O Grêmio tem 2 jogos a menos que é o... Por exemplo, que nem o Sport, que nem o... Tem 3 jogos a menos que o Juventude, por exemplo, o Grêmio. Se o Grêmio vencer... 2 jogos ele já passa, então... Já empurra, né? Mas não tá conseguindo também fazer um bom desempenho, né? Vamos ver aqui que o Grêmio vai arrumar. É amanhã o jogo do Grêmio, né, Gui? Contra o Atlético Goianiense. Isso, e hoje, hoje tem um jogo aí direto do Bahia mesmo, podendo vencer, sair já da zona e colocar o Santos. Bahia e o Santos jogar no meio de semana com o Fluminense, um jogo atrasado aí, já na zona de rebaixamento. Olha a situação do Santos também. Também tentando sair, né? Delicadíssima. Mais uma vez eu quero agradecer os nossos colaboradores, a Cachaça Cabaré, excelente para drinks e caipirinha, a melhor do Brasil, a Dani Color Corantes, atuando há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Você pode conhecer os nossos produtos e comprar sem sair de casa. Dani Color com 2NY, tudo junto.com.br. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Agradecendo Laticínios Pirâmide.com.br, Impacto, a maior fabricante de piso elevado da América Latina. E a hamburgueria que nos mandou o lanche aí. Hamburguesia. Burguesia. Que é o hambúrguer. Me ajuda aí, Capel. É o Léo. Do Léo aqui, o né? Léo. Grande Léo que tá aqui. Agradecendo então. Que vamos daqui a pouquinho degustar. Tenho certeza que é bom demais. Aí o Ricardo mandou mais um superchat aqui. Boa, mandou. Quero ver o Silvinho aguentar a pressão 100%. Eu também quero ver. Eu falei que todos os jogos do Silvinho agora são finais, né? Eu não sei até quando ele vai aguentar. Daquela projeção também. Ele que completou 5 meses de Corinthians, né? Desde o começo do brasileiro. 2x2 Inter e Corinthians. Na projeção o Otacílio falou 5 pontos, o Gui falou 7, eu falei 4. Eu acho que vence ali a Chape. E agora... Tem o Fortaleza e o Atlético, segundo, né? Segundo colocado. Ah, dá pra ganhar o Fortaleza ou o Galo. Ainda estamos no jogo. Eu tô no jogo. Eu já consegui meu empate. Que era contra o Fortaleza. O Corinthians foi a 41, isso? Os dois foram a 41. Então falta 4, né? Como a galera fala aí pra não...
Pra não visitar a Série B, né? Claro que a gente brinca tudo, difícil, né? O Corinthians deve se manter aí, de repente até brigar por uma Sul-Americana, talvez, né, Chicão? Ou uma pré-Libertadores, né? Quem? Corinthians? É. Não, vai classificar a Libertadores. Vai ter 9 vagas aí, tá? Impossível, né? Não chegar, né? Não, e aí tem mais 6 vagas de Sul-Americana. Não, esse campeonato aí vai abrir vaga. Se deixar, abre vaga até pra Série B, Série C. Só é o que eu falei. 16º não faz nada. Resto... Hoje é o Santos, né? Hoje é o Santos, né? Que já estaria no lucro também. Porra, pela campanha que tá fazendo, o Santos tem que dar graças a Deus de não ir pra nenhum lugar, né? Nem pra Série B, se não for. Já podemos escolher os melhores, o melhor e o pior, não? Eu tô dentro. Começa com você, então. Manda bala. Fala o melhor e o pior, Gui. Bom, melhor pra mim, Gustavo Maia, moleque. E fez o primeiro gol como profissional, chamou a responsabilidade sem medo de ser feliz. Então, Gustavo Maia, parabéns aí pelo seu gol, seu primeiro gol na sua carreira. E valeu muito, pode ter certeza que a torcida do Inter não vai esquecer tão cedo aí. Gustavo Maia, o melhor do jogo pra mim. E o pior também é do Colorado, Kaique Rocha, o zagueirão ali que não foi muito bem. Não foi ele que cometeu o pênalti, mas ele tava meio perdido ali na marcação pelo lado esquerdo quando o Roger Guedes começou a jogar pela ponta. Ele não conseguiu acompanhar, então Gustavo Maia o melhor, Kaique Rocha o pior, na minha opinião. Na minha opinião, vou ficar com o pior pra mim, o Gabriel. Achei muito abaixo hoje, no primeiro tempo, o Corinthians, na verdade, foi irreconhecível, né? Então eu vou ficar com o Gabriel, acabou até sendo substituído aí. E o melhor pra mim, gostei bastante do menino que fez o gol aí, o Gustavo Maia, mas jogou muito pouquinho. Eu vou ficar com o Edenilson, que é um jogador ali do meio campo que corre bastante, um cara que batalha. Não que ele foi tão melhor assim, mas foi um dos melhorzinhos aí pelos lados da equipe colorada. Eu vou lá, vou pontuar aqui. Gabriel, pra mim pior também. O Johnny, desnecessário, não falou, você quase não falou o nome dele. O Johnny também, é verdade. O Johnny, você não falou o nome dele. Foi ele que fez o pênalti. Eu vou ficar com ele porque ele fez o pênalti desnecessário ali na teve ele mesmo. Na jogada. E você quase nem falou o nome dele. Quando você falou, ele fez o pênalti. Exatamente. Queria pontuar também o Vitinho, que eu não sei o que o Vitinho, me desculpa, mas a função tática dele, eu não sei se ele cumpriu. Eu, particularmente, acho que não. Ele nem marcou e nem atacou. Xavier também entrou, arrumou um pouquinho da confusão, acabou sendo expulso. A gente tem que lembrar disso. O Patrick também do Internacional, desnecessária aquela briga, né? Mas eu fico com o Johnny, que... Meu nome não é Johnny. Meu nome não é Johnny. E o melhor? Melhor eu vou... Paz, esse menino, Gustavo, ele fez um golaço, como você falou, o Gui até falou dele, mas ele jogou muito pouco. Aí o GP fez uma jogada sensacional. E tava apagado também, né? Tava sumido do jogo. A bola não chegava. Mas assim, pela disposição, pela luta, pela entrega, eu vou ficar com o Renato. Que o Renato ficou até o limite do também. Jogo. Mesmo assim, não estando 100% a qualidade dele. E o belo gol do Juliano, que vale ressaltar também, a frieza. Mas o melhor pra mim foi o Renato pela entrega, pela vontade, mesmo não estando 100% fisicamente. Quero aproveitar e mandar um abraço pros meus sobrinhos, rapaz. Estão lá em Angatuba, antenados. João Otávio, Miguelzinho e Gabrielzinho. Todos santistas, mas estão aqui acompanhando a Rádio Chicão 03. Obrigado pelo carinho, papai, mamãe, toda a família aí ligado com a gente. Meu caro Guilherme, já podemos... O nosso robozinho, né, que escolhe? Antes que o pessoal fale que tem maracutaia, né, Guilherme? Estão falando por aí, né, que é marmelada, mas... Não, já botamos sabe... aquele pra andar, né? Aquele lá não... Inclusive, eu acho que ele nem apareceu aqui hoje, né? Que bom, tem um monte de opção aí na internet, fica à vontade. Deus é bom demais pra livrar essas pessoas da gente. E aí, o robô que vai selecionar, todo mundo vai ter aí como ler. O Vini vai pôr na tela, né, o chatzinho aí pingando pra vocês. E também vai aparecer uma linha aí escrita como Nightbot, né? Que é o robozinho que vai escolher quem venceu o sorteio, que deve estar acontecendo agora. Se o Vini der o ok aí, vai rodar. E a gente já vai falar quem foi o vencedor ou a vencedora que vai levar para casa o suco da confusão aí. E para entrar em contato, para mandar o endereço, tem que mandar um e-mail lá para radiochicão03@gmail.com, não tem segredo. A galerinha começa a pipocar aí no site, no chat o sorteio. E o robozinho aí, o Nightbot, vai aparecer e vocês vão ver quem venceu. Todo mundo aí pro Brasil e pro mundo inteiro na Rádio Chicão 03, fiquem de olho aí. Vamos lá? Bruno Henrique, nome de jogador, ó. Bruno Henrique, será parabéns. Será que tá por aí ou não? Não é o atacante do Flamengo, não, hein? Esse veio do Podpah, pode crer. Já chegou ganhando, já, hein? Bruno Henrique, se você tiver aí, manda um salve, fala de onde você é. E depois, lá no e-mail da Rádio Chicão 03... @gmail.com, você manda o seu endereço, o seu número de telefone, tudo pra produção te encontrar, pra poder enviar o seu presente, o seu prêmio. Obrigado pela participação, Bruno, e aproveite.
Legal, vê se ele vai aparecer, dá o ar da graça, né? Dizer pra nós. Lembrando que se ele não aparecer, na próxima transmissão, até a próxima transmissão, que já tem dia e hora, dia 1 de novembro, o prêmio volta pra bancada aqui e vai ser ressorteado. E só lembrando que o Roberto Pereira, que ganhou a camisa, acho que do São Paulo, ele é conhecido da gente, é de Peró. Ele é corintiano, mas acabou dando, presenteando, acho que um dos filhos dele lá, que colocou a camisa, já saiu e a camisa chegou pra ele lá em Iperó. Que bacana. Ele tá divulgando bastante também a Rádio Chicão 03. Feliz por isso e a galera toda ajudando aí, né, a divulgar a rádio. A gente agradece de coração. Aí, eu vou agradecer o João Vitor aí, que tá sempre presente. Ele é meio que o moderador do chat aí. A gente agradece demais, João, você aí de Guarulhos, São Paulo. Logo a gente vai ter que escolher o Super 10 aí, né? A galera que tá direto aqui, mandando mensagem, participando, né, Chicão? Eu já tenho o meu palpite já. O Xalita também ganhou uma camiseta, né? Vai chegar aí pra ele. Vai chegar, Xalita, fica tranquilo aí. Vai ser postado aí amanhã, Xalita mandou e-mail lá com o endereço certinho que vai chegar, fica tranquilo, fé no pai que o inimigo cai, né? Próximo compromisso do Timão, então, é contra a Chapecoense, dia 1º de novembro na Neoquímica Arena, e o próximo compromisso do Inter é o São Paulo, é isso, Guilherme? É isso aí, no domingo, dia 31, 6h30, São Paulo Internacional, e na segunda-feira, dia 1 do 11, 9h30, Corinthians e Chapecoense, 8h30 aqui na Rádio Chicão para todo o Brasil, todo mundo, ao vivo e a cores. Boa. Podemos fechar? Tem mais alguma? Não, agradecer o Ricardo aqui, mais um superchat, ó, vocês são demais, abraço, tamo junto. Valeu, Ricardinho. Devagar no suco da confusão. Obrigado, Vini, obrigado, João, obrigado o José Santil que teve aí também com o filho dele, Lucas. O Léo da Burguesia que trouxe aí pra gente o nosso jantar, né? Vamos agradecer mais uma vez, Gui, Otacílio. Nós. Segunda-feira, se Deus quiser, a gente tá aqui. Ah, o bate-papo que hora é? Amanhã, 19 horas, a gente troca uma ideia. Ao vivo, né? Fala da rodada, isso, 19 horas, vamos bater um papo e falar dessa rodada aí. Sei que vai ter muitas perguntas com relação até o Silvinho, mas a gente fala amanhã. Tá bom, galera? Ótima semana pra vocês aí. Deus abençoe. Fui. Valeu, galera. Um bom final de noite. Um início de semana super abençoado pelo nosso Deus. Um beijo, um abraço a todos. Uma ótima noite. Valeu, rapaziada. Final de semana chegando ao fim. Empate do Corinthians. E aí eu agradeço a todos vocês que ficaram aí, permaneceram. João, Vini, obrigado. Obrigado também ao Santinho, filho dele. E o Léo, que chegou em peso aí com o hambúrguer da burguesia.sp. Segue lá e faça o seu pedido. João, um abraço pra sua mãe aí, a Kelly Andrade, que vai fazer aniversário na terça-feira também. Super beijo da Rádio Chicão aí. E a todos do chat aí, sintam-se abraçados também por todos nós aqui. Muito obrigado, meus parceiros Chicão e Otacílio. Boa semana, que Deus abençoe a caminhada de cada um. Forte abraço, fui!